Letra Show no Ar, começando mais um episódio de sexta-feira onde conversamos com pessoas especiais. E este humano é especial: o humano que construiu o um império na internet brasileira. Uh. Ninguém menos que Igão Underground. Aí, que é caramba! Uh. Lugar especial para pessoa especial. Caralho, hein? O bagulho que a gente já comentou algumas vezes aqui, que talvez não saibam, o prédio aqui, vocês estavam aqui antes é, de falar, verdade. né, mano? Mano, a, a gente, pô, ficou mais de quanto tempo aqui? Primeiramente, um salve pro Lodi, um salve junto. pro Cauêzão, toda a audiência aí, tamo junto, rapaziada. Mano, a gente ficou aqui, eu não sei, desde janeiro de 2021... Uhum. Até final do ano de 2022, pô. Dois anos inteirinhos aqui. Dois anos inteiros. Tanto é que quando eu cheguei, o pessoal todo da recepção. Caramba, ah. mentira, você tá aí <laughs> e tal. Eu falei, é, mano. É tô... da hora, a recepção, quando anuncia anuncio o convidado, as, por exemplo, a primeira vez que o Load veio aí falou: Givanildo, aí eu, tipo, o Mas é o único que falou de o, o apelido foi: Ah, eu tô aqui com Igão. Tipo, <laughs> aí, cheguei, aí até o gerente novo subiu comigo e falou: Irmão, a gente alugou as duas salas que eram de vocês e eu já logo falei pros caras que, tipo, mano. Essas salas aqui tem uma energia, ah, tipo, <laughs> catastrófica, Aí, coisa boa, tal, tá, tipo, pro lado bom. Bravo. Eu falei, obrigado, tô até curioso pra saber o que, que os caras fizeram com a nossa parede de assinatura. Caralho! É, é você né? levou um pedaço lá? Levamos a parte do Kevin A parte lá. do Kevin. Porque nossa. assim que a gente mudou, a gente ia mudar, a galera ficou, tá, e a parede, mano? Uhum. Porque, tipo, a gente moscou nisso, né? Porque a gente podia ter colocado algo em cima pra galera assinar e depois só tirar. Uhum. Mas, pô, a assinatura original do Brau, do Lula do Kevin, de todo mundo, né, que uhum. tinha passado por lá. E aí a galera Tipo, ama muito o Kevin. Depois de tudo que aconteceu, a galera, mano, por favor, vocês precisam, pelo menos, da original dele. Com certeza. E a gente conseguiu, com uma, acho que uma quita tá lá, o cara conseguiu, tirou, <laughs> mano. Aí, boda, aí, mano, aí, aí o prédio liberou pra Roma, gente... pá, né? Aí tá lá. Tá lá, Daorava. A gente faz, tipo, uma espéciezinha de museu com presentes que a gente ganha lá. Então, tipo, vocês uhum. chegaram pode parar na recepção, tem lá, pá, bonito. Que, aliás, não, né, mano? Eu quero falar um pouquinho logo em seguida sobre esse novo podpar. Você não colou lá ainda. Não, né? ainda não. Vamos trocar uma ideia, mas antes Para eu queria, que queria falar um bagulho pro, pra você aí que tá assistindo agora uma oportunidade de ganhar 100 mil reais uh. no sportsbet.io sem investir um centavo tá é investir. um bolão dos manos não é para você betar dessa vez você vai conhecer como funciona a plataforma e vai participar do bolão da io valendo cem mil reais em cripto tanto o bitcoin como o sdt conforme é, tá descrito aí que você vai ver os links nas descrições temos a rodada, as rodadas do futebol que vai acontecer. Ô, Buba, bota na tela, depois do QR Code, bota na tela aí a rodada do futebol. Se você conseguir cravar seis resultados, você ganha 100 mil. Olha aí, ó. E acabou, mano. É e, isso. Importante você ter o cadastro, né? Uh -huh. Pra você poder participar tudo certinho, porque aí depois Sim. você ganhou, você já pode transferir isso. pra sua conta. É um dinheiro que não vai cair em, em bônus no site, não. É 100 mil pra você sacar. É, esses jogos são tá no do final de, de semana agora. É, e não ó. tá difícil, tá, de cravar. Então, aí, ó. Se mais de uma pessoa cravar, vai ser que nem Mega Sena tal de vídeo, prêmio. Se você for o único a cravar, você ganha 100 mil. Os jogos, ó. Itony Santos, Botafogo, São Paulo, e, Botafogo de São Paulo e São Paulo, Flamengo e Vasco, Bangu e Fluminense, Cruzeiro e Democrata, Grêmio e Inter. Aí, se você cravar, você ganha 100 mil reais em criptos. Não deixe de conferir o link na descrição. Se o Buba quiser voltar o QR Code aí, pra quem quiser, estiver vendo na TV ou é em outro dispositivo, já escaneia aí com o celular e participa e depois agradece nós. É Sportsbet meteu essa aí pra te mostrar como funciona a parada e pra tentar te preparar. Com 100 mil reais só para você fazer esse bolão, tá bom? Não deixa de aproveitar, não. Brabo demais, valeu, Sportsbet pela valeu. oportunidade. E para você que sempre teve a curiosidade de participar de uma plataforma de betting, mas estava assim, putz, é, né? não sei. Agora vai ter o pouco... gostinho. É, não sei se eu vou botar meu dinheiro aqui ainda. Você pode aprender de graça concorrendo a 100 mil reais, tá bom? Escanei que QR Code, uso o link. Tamo junto. Valeu, Sportsbet.io, tamo juntão. Muito então, bom ter patrocinador, né? Pô, mano, é, é um deleite, porque isso daí dá um conforto pra gente continuar fazendo o trampo, né? Porque... Mas você lembra quando isso era visto como. Ih, mano. Traiu-se, está vendido. Cara, se vendeu. E vendido. <laughs> uh -huh. Foi isso porque imagina que a gente ainda fala de umas pautas de comunismo, de esquerda radical. Imagina. Nossa. Os caras falam, ué. Fazendo sorte de merchan de capitalismo. Como se eu fosse viver de ar, tá ligado? E a gente pois tem é. uma estrutura pra manter, o Igão sabe bem. Aliás, Boa. por falar em estrutura, essa é a fita que eu queria comentar. Eu fui lá no Pó e eu falei, acho que isso pro Igão, falei, acho que mais de uma vez, que a estrutura que os caras montaram lá, tipo assim, mano, se sub... o próximo passo é ser o Projac. Que não tem? É sério, caralho. caralho como é que? Fala, fala, não, fala, um pouquinho. Eu sei que você já falou pra caralho sobre isso, mas o Load não visitou lá é, ainda. ainda não fui, não. Mano, e esse lá... bagulho todo assim. Lá é o lugar não só pra ir quando for o dia do Load e não pode patar. Tá? Lá é, mano, hoje a gente tem um espaço pra receber, pra ficar lá, pra... mano, eu quero ir lá jogar fliperama e ping pong e tomar uma com vocês. Costa, é que nosso. Eu, eu gostei pra caralho do que o Cauê falou pra mim, me surpreendeu, até fiquei tipo, caralho, tá porra, não sabia. Ele falou, mano, eu vi algo parecido, mas não igual de vocês. Parecido só quando eu fui no YouTube Space Japão. No Japão. De Caralho. verdade. De verdade, mano. É impressionante o bagulho. Eu cheguei lá no estacionamento, aí eu falei assim: mas é tudo dos caras isso aqui, mano? <risos> <risos> aí eu entrei no bagulho e falei: mano, é tudo dos caras isso aqui, velho. <laughs> que andar bagulho? aqui é, né? é o segundo, o terceiro? É primeiro, muito né? chave. E o estúdio de multi multi-propostas ali, né? Que vocês estão fazendo agora lá o programa novo também. Eu vou explicar. A, tipo, a, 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 gente, quando, a gente ficou por muito tempo, a, tipo, já podendo trocar desse estúdio que era nesse prédio. Uhum. Só que a gente gosta de fazer tudo com muita calma, assim. Eu, eu sempre brinco com, com o pessoal, falo assim, mano, ao invés da gente sair correndo, vamos fazer um passo de cada vez, mas passo sólido. Tipo, se a gente ficar o pé aqui, ninguém tira mais. Vamos, aí vamos com a esquerda agora, é uhum. assim a gente vai caminhando. Então a gente ficou dois anos é, juntando esses recursos assim, juntando uma boa grana, Cauê, e procurando uhum. lugar. Porque a gente já estava muito bem. É, tipo, na, na cabeça já tinha muito, muito certo assim, o que a gente queria, Lodi, tipo A tempo. galera ficava muito no nosso pé, porque, tipo, pô, como o Flow começou um movimento de abraçar vários podcasts e tal, e era um dos podcasts mais antigos. A galera ficava muito, tipo, mano, por que vocês não pegam o. dessa letra show e coloca no guarda-chuva de vocês? Porque é tipo o mesmo, a mesma coisa que o Flow fez e tal. Uhum. Aí eu falei assim, pô, eu, eu não quero essa estratégia pra gente, eu não gosto e tal. Certo. E eu tava falando com os moleques, realmente que até a maior perguntou, mano, por que você não gosta e tal? Eu falei, mano, o podcast já é o podpar. A gente já conversa com uhum. todos. Sim. Tá ligado? Com todos que a gente quer conversar, né? E a gente, tipo. Se eu enfiar o Bonspor, pego o dessa letra show pra ir lá... Tipo, mano, eu vou ficar meio que... Tendo um produto que é igual ao meu, tá Sim, ligado? É estranho, é um pouco estranho. É. Aí eu falei assim, pô, por que a gente aqui dentro não vai... Pro entretenimento, que foi o foco que a gente sempre teve... Tipo assim, mano, a gente não tem um, um programa de culinária voltado pro humor... A gente... Por que a gente não tem um de futebol? Tipo assim, eu já ouvi a galera falando, tipo... É, tem que tomar cuidado, né? Tá misturando a audiência... Que misturou na audiência, mano. Mano, é a mesma resenha. Você é acha que coisa? a pessoa, ela gosta de uma coisa só na vida? Tipo, ah. ah, ela só gosta de ver futebol e não vai ver as outras coisas. Não, tipo, quem que vai assistir o e vai falar, não, mas do Defante eu não gosto. Ah, não, futebol, como assim? Todo mundo curte esses bagulhos. Mano, e a gente toma até um, um susto bom, assim, porque, mano, é uma apreensão maluca. Ontem estreou o Quebrado FC. Uhum. E aí a gente, pô, pra colocar. Hoje a gente tá numa estrutura tão foda, Load, que tipo, eu fico vendo quanto é caro pra colocar uma coisa no ar hoje no Podpah. Uhum. Porque mano, já precisa de, de toda uma estrutura, precisa de câmeras novas, porque tipo assim, não tem mais como eu pegar, fala assim: "Ah, não, pega a câmera que é do Podpah, empresta lá pro, pro Rango Brabo". Não, mano, porque o Rango Brabo já tá rolando andando com as próprias pernas. E o Podpah não pode ser desfalcado. Então, mano, tem que comprar as câmeras do Rango Brabo. Uhum. Então agora tem que comprar as câmeras. Do Quebrado. Já, já foi. Você botar a barra lá em cima, você não vai poder também falar: "Não, é. eu vou fazer um negócio mais simplinho aqui". Não, é padrão Podpah, não tem como. É isso então. Isso tipo, é a, as câmeras que a gente grava ao Podpah, a gente, pô, a gente vai participar de uma série da Netflix que eu não posso oh, falar o nome uh -huh. e aí na hora que eles foram gravar eles falou pô a gente não precisa usar nossas câmeras a câmera de vocês é certificada da Netflix cara é é, pa é, é padrão cinema então vamos usar essa então mano já é câmera assim então se a gente vai fazer qualquer coisa não pode eu não posso voltar para a câmera que quando eu gravava aqui porque mano distoa sim uh -huh. então quando você eu não sabia disso, né? Mas quando você <laughs> sobe a régua, mano, você tem que manter ela lá, mano. Exatamente. Uhum. E a gente tá nessa. E aí estreando os novos programas, e a gente pensa em realmente, com o tempo, encher a grade mesmo. Uhum. Ao uhum. ponto que, tipo, mano, o, o Pode de Pá virar um canal mesmo. Você aí fala, mano, segunda-feira, uma da tarde tá rolando tal coisa. Uhum. Quatro que da tarde pode. vai tá rolando outra. Às sete da noite tem o Pode Ir uhum. E na terça, outra coisa. E, na, e assim com o tempo. Hoje a gente já conseguiu colocar o terceiro programa no ar, que é o, hoje é o Pode de Par, Rango Brabo. E o quebrado deve Então a gente já tá tipo enchendo a nossa grade, tá ligado? Isso é legal. Ah, é, pra caralho, o Jovem Nerd mano. faz mais ou menos isso, né? É, segunda Jovem... feira ele tem o de videogame, ele tem o nerd. Isso, de Office, mas o, o Jovem Nerd 5K. tá no nicho sim, do, isso, do universo sim, sim. nerd, sim. né? O que o pode tá fazendo é isso. É, é abrir o leque de, de produção de conteúdo. Um negócio que era Eu acho que era inimaginável a gente pensar que era possível fazer isso. Todo mundo pode ter sonhado com isso um dia. pois se um canal do YouTube fosse. Tipo um canal de TV é, onde sim, a gente sim. tem toda uma programação. Quem quer conseguir manter isso? Você já tem que ter construído um bagulho muito sólido, muito grande, pra daí ter bala para falar, não, agora vamos fazer. E outra coisa também, né? Vocês fidelizaram um público tão massa que não tem de situação assim, tipo, puta, mano, esse programa não tá indo bem, vamos já parar ele agora. Porque vocês ainda investem, sim. ainda tá tudo ali dentro da casa de vocês. E né? a gente meio que atua junto, Lodi, com a nossa audiência. Tipo, mano, a gente. A gente não tá, tipo assim, a gente faz o que a gente quer uhum. e a audiência aceita. A gente tá ali, mano, andando, caminhando junto. Tipo, mano, eles gostam disso, a gente ama fazer isso. Tipo, uhum. a, a galera, tipo, também é uma parada que eu não imaginava. Eu falo assim, mano, rapaziada, quinta-feira vai estrear o Quebrado FC. Dá uma oportunidade, assiste uhum. cinco, 10 minutos, mano. Se você não gostar, tudo bem, mas eu tenho certeza, mano, que você vai curtir. Da hora. Aí eu fico, mano, será que a galera vai? <laughs> quinta-feira, quatro da tarde. A estreia ontem. Deu 17 mil pessoas. Caralho. Aí, Aí já, já sai um com foda, peso das costas. Foda, já, mano, o do Defante também já tá batendo milhões também. Já tá indo bem, anda sozinho. Uhum. O Defante também dispensa comentários. Ele é brabo, ele Mas é, brabo. é isso que eu queria. Que o Pode Podipa... As outras programações, eu não sei como é do Jovem Nerd e tá? tal. Se é ele que faz mesmo todos os outros programas. É, eu não ligado. Não, não. Tem um, uns que é o mal, e outros Ótimo. que é eles dois mesmo e tal. Porque, tipo assim, mano, se o Rango Brabo dependesse do Igão ou do Mítico pra andar... Fudeu, né? Não, eu não ia conseguir, Aham. mano. Eu não ia ter braço. Sim. Do Quebrada também. Então, eu falava assim, Mítico, o, o, o nosso é o pó de pá. Não, a gente não tem ego, tipo, pra querer fazer todos. Da hora. E querer ter o, o máximo de sucesso possível. E, tipo, mano e a gente entendeu que o segredo também é porque a galera fica muito né tipo não ah, pode passear, ficar nessa só de carrinho para cima e para baixo <laughs> Que a galera pega muito no nosso pé, é em quesito de ostentação, tá ligado? É, isso daí é Calma, recalque puro, é, mano. Cara, é Puro, mano. Eu falei pra galera, eu já deixei claro, mano. Vocês vão ver quando eu tiver bem, quando eu tiver com grills. Já mano, é, a mano. minha meta... Eu mandei fazer os meus, hein? Tá aí, ó. essa, parça. Pô, ah, vou meter o band aqui igual o Nelly. Vou meter uns uhum. grills. Caralho. E vai ser daí pra cima. Eu olhava o band Eu olhava tá o Nelly e falava assim. <laughs> É o homem perfeito. Mano. Caralho, eu sonhava em ser o Nelly, tá? Todo mundo! Teve mano. várias pessoas que eu sonhava em ser o Nelly, teve o. Tomzão dos do... Havaianos. <laughs> Sério? Eu era muito fã, e aí eu acho que o Xande da Harmonia do Samba, que eu era pequeno, eu olhava. Caralho, eu Xande, eu Imitava caralho, Xande, mano. Ô, caralho. mano, eu sou fã do Brasil. Mano, <laughs> Pô, eu preciso disso. Eu sempre, eu sempre quis ser o LeBron James, tá ligado? Eu preciso de referências é, brasileiras pra querer ser, mano. <laughs> tá ligado? Não, eu queria ser o Larica Total. De certa forma, fomos, né? Então tá tudo Sem bem. Não, mas mesmo. eu falo assim: de status da galera pegar no seu pé e falar, porra, mano, por que, é que você tá andando com o dente cheio todo de prata? Uh -huh. Aí eu falo, parça, agora eu posso. Antes eu mal tinha dente. Tô começando, ó. Coloquei um aparelhinho. Porque você eu quero, né? Foda-se. É, mano, foda-se. A galera mano. fica questionando você, mano. Porra. <laughs> e hoje é muito da hora ser o Igão também, tá ligado? Então, tipo, uhum. eu tô nessa. E aí a galera fica pegando muito o no nosso pé de tipo, o quesito de ah, ostentação, não sei o quê. E eu vejo também outras pessoas falando. Até pessoas da própria cena, assim, tipo, atribuindo o nosso sucesso a sempre a contatos. Ah, ah não, porque eles têm contatos. Mano. Ah, não, porque acordos comerciais. Tipo, eles sempre atribuem o nosso sucesso a às uhum. marcas. Uhum. Ah, não, as marcas estão bancando os convidados, Nossa. então por isso que eles vão. Ou, tipo assim, eles têm acordos comerciais, então por isso que facilitam <laughs> e jogam as views dele para cima. Tipo, a galera nunca fala assim, tipo assim. Os moleques. É bom, é né? Bravo, tá indo mano, bem, mas né? sabe o que, Igão? Isso daí é, Eu acho, honestamente, a maior forma de elogio, mano. Eu tava falando disso com o Zero lá do Balela. Ah, amo Que esse é um, mano, um anjo de ser é humano. E aí o Zero postou uma foto esses dias do bíceps que ele tá malhando, né? E aí. ele tá grande. Ele era magrelão, ele tá começando a ficar grande. E da hora, a vitória do cara, tá ligado? Ele tá postando feliz. E aí começaram a falar que ele tava usando Photoshop. E eu falei ah, pra ele, mano, Deus. esse é o maior tipo de elogio, é alguém querer falar que você é um cheater. É, é alguém falar que você tá roubando. Porque o cara não consegue lidar com o fato de que você chegou lá, tá ligado? Exatamente. Então é a mesma coisa, a gente fala isso muito no videogame. Se alguém fala, ah, tá cheatando, você fala, pô, melhor elogio que eu posso receber. Tá me comparando é achar um que eu... Assim. É se tá se me achar... comparando com algo roubado, que é impossível é, de competir. É, impossível, você tá falando que eu sou impossível, <laughs> tá ligado? Os caras falando, pode pó de é impossível, é isso que eles estão falando. Que é, é, deles, cara. Mano. é, foi até um dos motivos de quando eu dei a primeira surtadinha assim, porque, mano, eu pensava também, não, eu sou moleque tranquilão... De boa, sempre alegre. A galera, mano, a galera às vezes fica. mas vocês estão todo dia feliz, mano. Eu sou assim. Felicidade, não sei o quê. Só que essas paradas de quando você. Mano, maior esforço. Eu resolvendo vida de família, o caralho. Porque, mano, é, é foda. Porque, tipo assim, se fosse só pra mim, eu já tava suave, faz tempo, mano. Uhum. Porque, tipo, eu também não. No, mano, eu tava no meu apelo ali tranquilo. Só que, mano, tem minha mãe, tem meu pai, minhas irmãs, não sei o quê. Aí eu, eu comecei a ser chefe da família, tá ligado? Uhum. Uhum. E aí. Até esqueci onde eu tava. Não, não, outra, sobre esse bagulho, esse bagulho assim, bagulho. a galera fica pilhando. Ai, aí foi sustentar. onde eu Aí foi onde eu surtei a primeira vez. Uh -huh. que eu falei assim, caralho, tô me fodendo aqui. Perderam uma parte de coisa da minha vida pessoal. Uh -huh. que eu até comentei isso com o Brau. Falei, Brau, a minha vida pessoal ficou um caos. mas A profissional começou a decolar. Sim. Só que aí, aí foi onde eu chutei cuspi um de maribondo lá. Mas eu uh -huh. senti que, mano. Aquele Igor ali precisava, senão ele ia dar um, sim, um sim. pinelzinho assim. É assim. porque as pessoas elas vê só os sims que você fala, né? Na frente, assim, pras marcas. Ela não vê os não. Uh -huh. E pra mim, o que vale mais é os não, mano. Tem, eu tenho certeza, tem várias propostas de você. fala, mano, não vou fazer isso porque não condiz com o meu posicionamento, não condiz com o bagulho. Sim. E isso mostra quem é você, mano. Ivan, no, no fim das contas, mano, a gente, a gente aqui, a gente é, critica, critica muito o sistema em que vivemos e tal. A gente tá sempre falando de um papo politizado. Mas eu estou vivendo agora uma experiência, estava falando até disso com o Buba. Eu fico com um pouco. Eu estou agora, comprei uma casa e estou tô tô nessa hora. corre de mobiliar a casa, de fazer a decoração e tudo. Fui para o interior, estou no meio do mato. E aí, toda hora que eu penso, por exemplo, ah, queria fazer aqui um móvel planejado, eu penso assim, mano, mas é muita grana para isso. E até o Buba falou assim, mano, mas é qualidade de vida, né? Vamos é fazer o quê? Essas, é, você investir no seu conforto. Sabe, ninguém tá falando. Ninguém tá passando pano pro capitalismo. Não. Mas se você tiver a oportunidade de investir no seu conforto, você deve. Eu tô há 15 dias morando no interior, mano, eu tô quase parando de tomar remédio já, tá ligado? É. Eu, esque... eu tô esquecendo de tomar remédio. O conceito de ansiedade ficou aqui em Perdizes, mano. Uhum. E Lá no interior su sumiu. Você Sim. é tranquilão. Eu, eu tô trampando na minha Aí casa, é. eu tô ah, da hora, colocando um papelzinho de parede ali e tal. Ah, e é isso, mano. Se a sua mano. brisa Não, é, vou... é falar assim, mano, eu, eu comecei a usar uma joiazinha, nunca usava. Se a sua brisa usar uma joia e tal, você se você. Tá... bem com isso. Mano, você bem olha no muito, espelho, velho. sente um conforto, sente uma paz de espírito, mano. Foda-se o que o Zé Porva vai falar. Foda-se, foda mano, mano. é uma delícia também. Eu acho que eu me identifiquei muito com o que você falou, Cauzão, porque eu era um cara que eu nunca me cuidei, mano. Uhum. Nunca me cuidei. Uhum. E agora, tipo, eu tô. Eu tô ficando com a cabeça tão tranquila. Tô tendo tempo pra mim. Tipo, eu nunca tinha tido tempo pra mim. Sim. Eu falo, mano. Começando a cuidar da pele, fazer skin tipo, ah, uh -huh. arrumar o cabelo, coisa que eu nunca tinha feito, Sim. tá ligado? Tipo, comprar umas roupas da hora, joia também, eu comprei um zorinho no Catar. Ah, é verdade, é. tem um do do Catar que é mais barato é lá, né? É mais, né? hein? Chegou aqui, dobrou. <laughs> é. Já é que nem trazer iPhone da, da Califórnia. É pra um dia que a revenda é melhor ainda. No Qatar o iPhone é mais barato ainda. Caralho, Caralho, sério. É bizarro. É porque lá não tem imposto, né? Ah, sim. É um paraíso, lá, Do... lá não tem imposto. Tipo assim, uhum. acho que um, um, eu vi um iPhone lá, o último 14. Eu, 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 eu fui pra Nova York e comprei lá. Eu lembro de ter pago mais barato que aqui, mas coisa uhum. de, sei lá. É uns um 700 dólares. Não, o Não, 14 mil max vai passar de mil dólares. Mil é. dólares. Aí deu seis mil reais com tudo assim, vai. Uh -huh. E aqui no Brasil daria uns 10, 11. Uh -huh. Seria mais... Só que lá tava 4. Caralho, mano. Três e tanto. Barato, Caralho, mano. É muito mais barato. Mas te, esse bagulho do Catar aí, a impressão que eu tive, até vendo os vídeos do Defante, o Defante tirou leite de pedra, né, mano? Nossa, a série dele do Catar, o cara... Ele é perfeito pra fazer isso. O cara, é, ele é embaçado, ele, leva, ele te leva pra um estábulo e é conteúdo <laughs> é engraçado. Isso. Mas se não fosse ele, eu, eu sabe, eu fiquei preocupado de ver. Falei, mano, acho que nem o Defante vai conseguir arrancar um conteúdo daqui. que me parecia um lugar meio. Cheio de regra, Sei, Eu né? achei meio merda, pelo que eu vi de longe. O que, que você achou do Qatar, mano? O, o, mano, é assim, tipo, tá numa Copa do Mundo, tá dentro de um projeto junto com a CBF, que a CBF levou uhum. a gente para acompanhar mesmo. a seleção brasileira em tudo. É, isso é mágico. Então a gente foi para ficar lá um, um mês, e a gente ficou um mês. Então isso aí, porra, eu sonhei isso, eu fiz, a, eu fiz a cobertura de uma copa já. Uhum. Posso falar isso? Sim. Então isso para mim é inimaginável. E, tipo assim, não foi só eu, foi eu, o mítico, toda a minha equipe, todo mundo. Foda. E eu tentei trazer toda a audiência na bagagem, né? Uhum. E trazer isso. Só que, tipo assim, em quesitos de diversão, entretenimento, até mesmo os jogos. E eu já tinha ido numa Copa, que é na Rússia, uhum. que eu pensei também que, Vita Rússia, uhum. como é que vai ser? Mas a Rússia foi muito mais do caralho. E uhum. quesito de, tipo assim, experiência pro torcedor, tô falando. Sim, uhum. Porque no Catar, eu juro, as filas, tipo, o pré-jogo, ali antes, chegando no estádio e tal, parecia a lotérica, pô. Caralho. Tipo, filas, geral quieto, entrando, bipando. Cara, o ingresso, nossa, era alegria, festa, assim, não de tinha, Copa. não tinha, não tinha o que o futebol tem, né? Eu uhum. acho que é porque a galera também fica toda hora pensando, mano, qualquer coisa que eu fazer aqui, eu posso ir preso. Só mano. me choque, né? O pessoal tá em choque. Eu só posso ficar quieto, blipou meu bagulho, eu entro, aí lá dentro eu dou um sorriso. É porque é foda também, <laughs> Lodi, É muito caro pra ir, mano. Uhum. É muito, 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 muito caro. Nossa. E, e lá também o Qatar começou a colocar coisas de tipo assim, pô, eles são intolerantes também, com vários quesitos. Uhum. É tipo assim, um dia antes da estreia da copa, os cara cessou a cerveja. Caralho. Mano. mano, a Budweiser chegou, que é a patrocinadora, né? A Budweiser tinha chego sei lá, com toneladas de cerveja, uh -huh. e os caras falou assim: "Não vai vender". Nossa, meu Deus, véio. Numa canetada acaba a festa. Flau. Não vai vender e não vendeu, não teve cerveja. Caralho. você entendeu? Então, tipo assim, os caras já começou a ficar puto. Mas mas aí, tipo, tem o lado que os torcedores os, os reais torcedores, assim, tipo... Uh -huh. Torcedores do Marrocos. Pessoal da África, né? Sul-americano. Mano, era muito bom. A gente encontrava os marroquinos e eles ficavam cantando uma música que... <laughs> Queremos marihuana. <laughs> <laughs> Zoando. Aí, aí tinha uma música deles que eles cantavam muito alto, aí... Eu só lembro que o. Acho que o Vertão falou assim, mano, presta atenção, eles estão falando que quer rachixe. Uhum. <laughs> Aí eles falam, você assim, quer rachixe? Aí eu só falei, mano, os caras querem fumar. <laughs> os caras tá desesperado aqui. <laughs> só que, tipo assim, mano. Tirando esse lado de entretenimento e tal, é, é realmente é ruim. Porque, tipo, se você fala assim, ah, quero sair. Quero ir no barzinho, não tem. tem. Quero uma numa balada? Não tem. Caralho. Tem nos picos muito escondidinhos também, mas acabava, tipo, duas da manhã. E oh. também você se sentia um cara. Meio do meio curioso, tá errado né? né? Um, erro. um underdog, assim, tipo. <risos> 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 Será, mano? Aí nós não arriscava também trampo pra caramba, e o fuso horário de seis horas matava. Caramba. Porque, tipo assim, a gente acordava já na função pra fazer um monte de coisa lá, podcast, o caramba, jogo, tinha que ir em vários jogos e tal. Uhum. E aí a gente tinha que gravar tudo, editar e soltar no horário do Brasil. Só que às sete hum. horas da noite do Brasil era, tipo, acho que três da manhã lá, duas da manhã lá. Entendi. E a gente tinha que acordar depois umas oito, nove. Uhum. Então a gente puxado, não, Tava não puxado, dormia hein? legal, mas foi aonde eu consegui voltar à academia. Eu falei, mano, não tô fazendo nada, não tô bebendo, não tô fazendo nada, uhum. nada, não tem nada pra fazer. Vou na academia. E aí foi Bora. onde eu voltei, foi bom pra mim, pra isso. <laughs> mas o país não é um país de muito entretenimento. Uhum. Foda. Que a gente gosta, não. Sim, sim. não Pô, mas eu achei foda esse lance de, tipo, vocês irem cobrir a Copa, porque, mano, nunca na história, principalmente por causa de internet, né? A gente nunca nem imaginou que ia estar tá ao vivo no YouTube, a galera lá cobrindo, uhum. trocando ideia. A gente sempre teve os apresentadores fixos da Globo. Era quadradinho, né? Era, era aquele bagulho. Ali, assim, ó. Se chegaram com o estilo é, de vocês, é isso. E foi uma parada que eu ouvi de uns caras grandes lá, hein, que falou assim, ó. Depois dessa Copa, acho que nunca mais vai ser só na TV. Viu? Não, mudou não, o não jogo vai. já. Nunca mais. Tipo, o, o que o Kazé fez é absurdo é de se bater palma em Sim. pé. Uhum. Porque, tipo assim. A, não sei, mas tem galera que olha com inveja, tipo, ah, não sei o quê. Mas, mano, isso é ótimo pra gente. Claro, velho. Porque, tipo assim, você mostra que um criador de conteúdo. Ele pode cobrir uma Copa do Mundo, mano. Sim. E ter resultado e ser bom pra caralho. Sim. A transmissão que os moleques fizeram. Nossa, tanto é que. Muito quando... foda, foda, Do caralho, né? Eu muito. assisti a final Como com eles. Como que chama o carinha que tá, tava narrando o Luiz, os jogos do Luiz do Felipe do Freitas. Luizinho é... é muito bom, é é Fenômeno. Muito bom. Muito bom muito o Luizinho, bom. ele comentava, ele narrava e ele fazia a tradução simultânea. Olha isso, é, mano. Sim, é, cara, é muito Ele é tão bravo e é legal que eu, eu, a gente tá passando. Passou durante a Copa um bagulho que o youtuber passou lá no começo, que era assim: pô, esse cara é tão bom, ele devia estar na TV. E aí chega um ponto que você fala: não precisa. Não precisa. E a mano. mesma coisa. Ele no saiu Luizinho. da TV esse passo. É, ele tava, né? Em, na, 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 no na... TNT esporte. E a gente fica pensando assim, pô, esse cara tinha que estar tá na Globo, mas ele é muito bom. Ele é muito bom e ele tá no casé e acabou, mano. Não precisa. E tá outra na Globo. coisa, a linguagem, mano, leva para todo o público, mano. Não é aquela coisinha quadrada ali, o carinha com paletó, sabe? Nada contra a galera gosta de usar paletó. Mas eu olho assim e falo, uhum. pô, é muito maior. O cara. Você vê que o cara tá à vontade, comentando o jogo é. dele igual ao seu primo. Tá a, gente, a gente nasceu nesse esquema de ver que a apresentação é assim, ó. É Os caras de terninho, o headsetzão é, lá. Sim. Vem, amigos, da Rede Globo. Aí alguém quebrou o paradigma e falou: e se fosse mais resenha? E se fosse uma é. galera jovem? E se fosse e assim, fosse e... do jeito que é? É, é, e todo mundo curtiu, é? E todo mundo curtiu, mano. Se e o cara se errou, forra. beleza, mano. Se, os caras errando uma coisinha ou outra lá, a gente ria, mano. Uh -huh. É isso, uh -huh. é o é um jogo. Da hora que o Brasil tomava um gol, o Casé, tipo, caralho, ficava meio puto, mano. É, é muito dia, bom. Mano, Você não, precisa não precisa não ser clubista, é velho. jogo do Brasil, é Foi cara, muito cara. louco. Mas, tipo assim, a gente lá na Copa, o Brasil foi eliminado pra Croácia. Mano, eu não esperava mesmo. Uhum. Yeah, mano. Mano, um, um sentimento, né? Não, de verdade. Mas ah, não sei o que é o que eu, o eu ouvi falar que tava 7, aqui. né? <laughs> Sete, quatro minutos? Do, não, é, doido da prorrogação. Nossa, né? Faltava quatro <laughs> minutos, mano. Faltava é, é triste, quatro minutos. Meu Deus do céu. Só que aí lá foi um sentimento de coração de alguém morreu. Uhum. Alguém morreu. Porque a gente tava numa, num lugarzinho ali melhor também, que é onde tava os familiares, mano. Uhum. Então você viu os familiares dos caras, tipo, chorando de uhum. soluçar mesmo, tipo... Não acredito. Aí o caralho, mal pra caralho. Aí, aí no dia seguinte a gente teve uma reunião com a CBF. E a CBF falou assim, pô, a Copa acabou pra seleção brasileira. Então não tem mais por que a gente tá aqui. Oh, e daí uhum. tá, voltou todos. Entendi. Então a gente também voltou. Uhum. Aí a gente voltou e aí eu vi a final daqui do Brasil. Aí muita gente fala assim, pô, Igão, por que você não ficou? Não sei o quê. Primeiro, mano, não tinha garantia que ia ver a final. E eu tava também já longe, mocota, queria voltar. E aí também não tivesse, tipo, não, quero ficar vai que eu vou. Não, tranquilo, uhum, voltei de uhum. boa, vi a final com o Mítico. A gente, França é a melhor final que eu já vi na minha vida. Foi muito, foda, Foi muito eu, foda. Eu juro que eu tipo falei, caralho, porque eu pensava que tipo, mano, o futebol tava ficando moderno a um ponto de não ser mais legal. Uhum. Aí eu falo não, o futebol moderno ainda é legal. Incrível. Gosta muito, gosta muito. Demais, Você deu uns outros rolezão aí por causa dessa dessa caminhada do Podpah? ou que ou, ou planos para fazer mais conteúdo internacional? Com é certeza, tá... com certeza, calma O o pod -pá, ele foi o programa assim, que me proporcionou meus melhores rolês, mano. Uhum. Tá ligado? Tipo 2021 e 22 a gente viajou muito, a gente fez a é, cobertura da Champions League foda. lá. Isso tudo fazendo programa. É, a gente fez Copa do Mundo, a gente. Caramba, é que eu não vou lembrar de tudo é tudo, muita, tudo. Coisa, é né? muita coisa, graças a Deus, mas a gente foi pra Nova York, fez, fez coisas pra caralho. E agora a gente tá com uma intenção de, tipo, viajar, meio que. Porque a gente tem muita abertura com o futebol, uhum. muita abertura com os caras, os caras gostam da gente. E aí a gente falou, mano, e se a gente começasse a viajar e fosse sei lá pra Espanha, tentar falar com os caras do Real Madrid, os brasileiros, óbvio. Uhum. Uhum. Aí fala com o pessoal do Barcelona. Aí você vê se tem algum, algum jogador no Atlético de Madrid. Aí vai pra Londres. A gente tá querendo. Uhum. Planejando essa Eurotrip aí e tal. Caralho, bravo, Mas já hein? tá certo que a gente vai fazer a final. A gente vai fazer a Flórida Cup de novo. Foda. Champions League tá quase certo também, que vai ser Istambul. Caralho, Turquia, né? Ah, Turquia, Turquia. Vou lá pra onde Foda. a galera vai botar cabelo é. lá. Isso. Isso. Uhum. E aí ano que vem a gente já tá também é, fazendo de tudo pra estar tá na, na, nas Olimpíadas na França também. Pra uh, Paris, né? Ah, mas lembrei, a gente fez desde 2021 Palusa, Rock in Rio. Uhum. A gente fez, tá ligado? Então a, a, foi uma parada que a gente sempre conversa. O Vitor, né, que é o nosso CEO, assim, a gente sempre senta junto e fala, mano, o que vocês querem fazer? Uhum. Eu falei, Vitor, eu quero estar tá em todos os eventos de grande expressão, mano. Eu Sim, quero estar tá claro. lá, mano. Quero marcar a presença. Porque eu quero que o passejar seja visto como um, uma comunicação, tá ligado? Sim. Mano, Lola Pode para tá lá. Lógico, tá é ligado? que nem vem é o, o microfoninho da Globo, da Record lá. Sim. O podpá tem que tá lá, mano. Isso é isso que vocês construíram, e mano. E a gente começou a fazer cobertura e a gente, tipo, falando do quebrado da FC, a gente vai ter uma coisa que na internet era inimaginável, que é direito de transmitir os lances. Cara, da Então, tipo assim, o Juca vai poder falar lá com o Douglas e com o Souza, tipo, mano, olha lá, o Corinthians e, sei lá, Corinthians e Palmeiras na final do Não. Paulistão. Foda-se. Tem os lances aí, põe o replay. A gente vai ter direito a isso. Do caralho. Bravo. Do caralho. Então a gente vai. Tá conseguindo também ser uma mídia que a galera tá vendo, tipo, mano, a galera já não olha mais. Porque, mano, juro, quando a gente começou, a galera olhava muita gente de cima pra baixo, assim, tipo, ih, mano, não sei hum, o que. mano aí, <laughs> a galera não voltava uh -huh. a fé. Hoje a galera olha a gente como um mídia mesmo, tal, de, tipo, se foda, foda Ah, já tá, já tá chegando. É que eu não sei o nome das paradas, mas as mesmas coisas que às vezes chega pra Globo, Record, Band, não sei o que, tá chegando os hum. para pra gente. O release, tá. né? Isso, Daora, isso, os releases. Os releases. Sim. Sim. Chegando, ah, eu eu, eu trovei vocês lá na festa do Omelete Awards, lá. Ah, assim, é, a gente apresentando né? e, e é isso que é da hora. O status que vocês arrumaram é esse, porque não é Você chega no bagulho e você não fica surpreso, tipo, o Pá tá aí. É natural, é tá ligado? Né? Foi lá lá os caras lá, tipo, Pô, tá lá, eu... tá ligado? E puxando esse papo de Cultura Paulo você vocês entrevistaram o cara do Peak Bliders lá, mano. Isso oh. aí eu assisti, eu fiquei, caralho. Fim, fim, é, e era traduzido simultaneamente, né, pra galera. Mano, a gente lá no Pó de Pá tem uma filosofia que a gente fala, mano, a gente não tem medo de fazer nada, mano. Aí, tipo, surgiu a oportunidade, mano. Vocês querem falar com o cara? Óbvio que queremos. Vamos viabilizar um jeito de conversar com ele agora. Sim. Tradução simultânea. A gente ficou muito nessa de, tipo assim, mano, vai ficar feião a gente fazendo essa tradução simultânea, mostrar que a gente não fala inglês e tal. Aí a gente falou, mano, o Danilo Gentili faz isso? Uhum. Que é o maior talk show do do país e tal. O uhum. que a gente não pode fazer? Vamos testar. Mano, a gente. Isso na, nas salas desse prédio ainda. Uhum. Construímos todo. Mano, as cabines, as três cabines, porque, tipo assim, tinha que ter um tradutor para mim, uh -huh. um pro mítico Nossa, e um, ficar... um pro cara. Uhum. Então, <laughs> era, é, é meio doideira, porque eu imagino a cabeça dele foi, acho que foi mais confuso do que a gente. Porque eu, a gente até explicou pra ele, né? Os, os caras falam inglês, uhum. a fala, ó, mano, tenta deixar o fone muito no mínimo, porque os moleques vão falar com você, só que, mano, presta atenção no tradutor. E é muito simultâneo. Se você assistir, é foi simultâneo fone. mesmo. Mano, e deu milhão, arregaçou, não, foi Não, e foda. a melhor uhum. coisa, mano, é que é o simultâneo com gíria e falando normal. Porque eu assisti, os caras não tava Aquela tradução simultânea... Durinha, durinha, sim. durinha. Ah, mas foi o que eu falei pros caras. Eu achei isso foda, eu mano. Eu vi os caras, eu falei, ó. Mano, do jeito que eu falar, tem... Tenta... Eu sei que o inglês, não, às vezes, não tem nada a ver com o português, mas... Tenta uhum. ser fiel ao que eu tô falando, do jeito que eu tô falando. Eu falei, eu, e aí a gente fez uma reuniãozinha com os caras eu falei, mano, a minha entonação é muito importante, do jeito que eu falo, Sim. as piadinhas, as capas paradas, entrega isso pra ele. Ele falou, não, pode deixar, a gente assiste vocês, estamos felizes pra caralho. Como Moda, que foi o esquema? Vocês montaram três cabininhas lá no. Eram na três sala? cabines. É, imagina um, três cabines gigantescas, uhum. grande mesmo, assim. O cara sentar lá tranquilo e, tipo assim, todas elas isoladas uma da outra. Sim, hum. sim. Porque, tipo assim, um não interferir a outra. Então, tipo assim, eu tô falando assim, e aí, mano, beleza, não sei o quê, mano. O cara, na hora que eu falei, e aí, mano, beleza? O cara já tá falando inglês. Mano, uhum. e eu tô ouvindo. Você demora um pouquinho pra se acostumar, mas depois você acostuma, mano. Rolou, foi do caralho. Sabe? Só que aí isso abriu portas pra gente conversar com todo mundo. Todo né? mundo, Exatamente. agora é o mundo inteiro. Agora, quem não conversar com você é porque não fala inglês é o problema de quem não fala. E aí, que... você falou de caras aí, o pessoal do Omelete, do, da CCXP, nossos parceiros caralho assim. E aí vocês sabem né que todo ano vem um pessoal, né, Pra ser CXP. Todo ano vem. É isso aí, então. Já é. tá, <laughs> Não vamos falar mais nada, não vamos falar mais nada. Aí os caras falou assim: "É, nós tá tentando trazer um pessoal passar os nomes assim". Aí é que falou: "Mano, ainda não fala porque não é certo". Aham. Uhum. Mas Se é passa, assim... Vocês vão conversar com esses caras aí. Foda. Aí nós falou assim: "É isso mesmo". Caralho. Vambora. Tá. E aí, tamo nessa. Ah, Nossa, já tô mais é louco, parceiro. é louco. Se bem e... que eu. Fala, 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 Lloyd. Não, não, fala, fala. fala. Não, eu ia falar você. Depois de conversar com o Brown, mano. <laughs> É tudo abaixo, vai, vamos. Ai, não, não mas sério, dá né? pra vir aí o Iron Man. Foda-se, você conversou com o Mano Brown, tio. Cara, eu, eu tenho foda um desse O Iron Man não, que não aguenta cinco minutos no capão. Então... <laughs> Quando o Lula veio aqui, eu fiquei nervoso pra caralho, tá ligado? Uh -huh. E daí depois, tipo... Eu também, era, eu tô em paz, de blocos, mano. mano próximos, eu tô é em paz, mano. Depois que o... Foi muito engraçado isso. Assim que o Mítico conversou com o Brown. E aí o pessoal dele virou as costas, foi embora. Assim, não que ele falou nas costas, mas uh -huh. ele olhou pra mim e falou assim... cuzão. Eu converso com qualquer pessoa agora. <risos> então. <risos> é isso. Oh, ele mano. falou, mano, eu converso com qualquer. Ele até usou essa palavra, mas não ofendendo ninguém. Ele falou, conversa uhum. com qualquer filha da puta agora, velho. Eu falei, mano. <laughs> eu falei, é isso, mano. É eu isso. não tenho mais medo de falar com já, ninguém. Já era, mas era. não medo, é porque, tipo assim, o Brawl, ele, ele até fala muito disso, né? Quando a gente fala o um medo, não é o um medo de, tipo, de ter medo da pessoa, mano, o Brawl. Uhum. É, tipo, é um respeito tão grande, mano, uhum. que eu fico assim, mano é o meu maior ídolo, tipo, Sim. vindo no meu programa. Quando foi o Lula também lá, eu fiquei tipo assim, cara nervoso, tipo, um cara tão tanta expressão pro mundo. mundo vir é, aqui é. mano tu gosta eu é não gosto maluco tá escrito na história da, do Brasil e do mundo não tem papo não cedo. tem o que fazer eu acho que ele é o político mais famoso do mundo mano Sim, não pá. tem como tá lá tá lá entre tá os lá. nomes tá ligado porra e aí se você receber um cara desse porque mano a galera que não nasceu da internet ou pelo menos não tá na internet desde esse comecinho dos YouTubers assim não entende isso uh -huh. porque antes a gente era visto como um chacota mano como os loucos. Sim. Chacota sim. mesmo, tipo, lado B mesmo. Ah, é, ninguém Pô, nem gostava CD. de ser chamado de youtuber. É. Ah, mano. você é youtuber. E eu sempre bati na tecla e falava: ah, Eu sou youtuber sim, mano. Uh -huh. Sou de lá, mano. Mas, mas é claro que você nunca imaginou que você ia construir um império desse, Não. mas, mano. É uma caminhada surreal. O Casey, do pode pau, o da sua história. O mítico, eu também acho ele do caralho. É um maluco de gente foda. boa, e todas as vezes que a gente tromba ele, ele é muito e recenha, É um moleque mano. foda, mano. Guerreiro mas eu, é, caralho, mas eu não cara. era. Eu não conhecia ele desde o começo, que nem eu conheci você, Sim. já vindo pelo Júlio. É, você me viu meio que crescer mesmo, né? É, eu vi lá do comecinho. O eu o... não acompanhei do começo, entendeu? E é muito doido esse case, esse, essa história de vocês, porque é, eu já vi casos como, por exemplo, Felipe Neto e Whindersson, o, o maluco virou um fenômeno. Mas eu nunca tinha visto o que aconteceu com a sua caminhada que foi assim, você estourou, você já era o igão, só que daí você já você deu o segundo salto que foi dez vezes maior. Você entende o que eu quero dizer? Tipo, o maluco não foi um fenômeno dali de trás que explodiu. Ele tinha uma carreira. Ele foi dando. Um... Aí do nada o bagulho não. Quer saber, mano? Eu vou construir um império de comunicação no Brasil. <laughs> é isso. Quem diria, tipo assim, mano, se fosse fazer umas, uns bolão, assim, quem diria que isso ia acontecer? Não é duvidando do igão. Quem diria que isso ia acontecer, tá ligado? Não, esses youtubers são isso aí, mas você acha que alguém deles vai, mano. Não, ainda não, mais que não, vai até a brincadeira, mundo, não, que... até brincadeira que já rolou, até que o cara, os caras falando pra você. Tal o bolão era para ver se eu ia morrer ou não. <laughs> não eu falei, tipo, tá ligado? Tipo, os conteúdos que eu conheci a primeira vez era react de batalha, o tipo, meu é você fazer uns react. Nossa, na... e isso aí eu já tava fazendo conteúdo já tinha. Ixi, já tinha uns 5 anos já Aí ó, então. quando chegou pra mim Porque o meu nicho sempre foi mais o hip hop e tal Foi os parceiros falando, mano, vê esse moleque aqui Que fica fazendo os react das batalhas que tá rolando aí uhum. Aí eu vi o Rachel, e que caralho, que da hora Diferente, né? Mas aí eu nunca fui ver os outros Eu fui tipos. fazer react na época da pandemia, mano Aí ó Porque eu fiquei realmente muito em choque, assim mesmo uhum. E todos os meus vídeos que uhum. Realmente davam bom de verdade Tipo, de bater milhão de views Era desafio de futebol Ou alguma coisa com a minha avó Tipo, era sempre fora da minha casa. Uhum. Coisas que eu tinha que sair. Eu parei de fazer isso. Uhum. E principalmente com a minha avó. Tá Sim. ligado? E aí a galera, tipo, putz, eu falei, mano, vou, ter, vou, ter, vou sobreviver no react aqui, mano. Uhum. Entendam, Ficou. rapaziada. Tamo na pandemia. <laughs> aí eu comecei a fazer vídeo todo dia. Mas foi quase quando eu tive um burnoutzinho, mano. Uhum. Porque, tipo, querendo ou não, a, a minha. Como que é o nome? Sei lá, a minha renda diminuiu. Uhum. Uhum. Diminuiu legal. E aí, eu tava pagando o meu AP ainda. Tava, tava no relacionamento casado, né? Morando junto, dentro da mesma casa, assim. Uhum. E aí, eu fechei um, um contrato do Facebook. Aí, início já meio que começou o Pode para junto. Uhum. E aí, o Facebook, mano, tava sugando. E aí, o Pode para também já tava, tipo, demandando muita atenção. E aí, foi quando eu, tipo, falei, mano, Vitor, me ajuda, mano. Uhum. A gente começou a ganhar um dinheiro legal aqui e tal. Até paguei o AP com esse dinheiro do Facebook e tal. Sim. Mas eu não tava saudável, mano. Ah, eu tava... Mano, eu passei pela mesma história que você. Não tava Tem que saudável. Tentei fazer vídeo em casa, não consegui direito. Fiz o um Facebook gaming, fiquei lá também por um ano. Muito dinheiro e muito estresse. Por Nossa. mais que, pô, é foda, né? A galera em casa fala, falar, ah, muito estresse, você tá estremando videogame. Mas é diferente, né, mano? É um bagulho de você. Tipo, uma pessoa que faz uma jornada de 8 horas do trampo, ela consegue dar um alt tab ali e responder um zap, né? Se você tá ao vivo, você tá ao vivo. É, é, se você tá cinco horinha lá, você tá cinco horinha conversando... Mas é cinco horas é, pra internet, é pra... é. é. então, né? Então, lógico o... que demanda uma energia. O e aí quando também, né, mano? Você tá ali vendo, tipo, puta, às vezes não tá indo bem, você tem que Olha, tá lá, E mano. o que eu sentia é. que acontecia, e, e isso outras pessoas que já tiveram, com tipo, contratos iguais, falavam, mano, comecei arregaçando. Bem pra caramba. Audiência, bagulho voando. Daqui a pouco você vê. Mano, você, você tá no mesmo ritmo. Aham. Uhum. Mas você vê o, a parada, tipo, minando do sim, nada. Sim, E aí os caras te ligam e falam, Ih, Gão, beleza? Tá beleza. complicado, é, as né? Fala, mano, ó, você ganhou um. O um, um, seu contrato é tanto, né? Por tantas horas. Ou a gente diminui o valor, é. ou a gente vai ter que subir as horas, né? Porque, ó, uhum. então, antes eram esses números, agora sim. são esses. E aí você vê numa pressão de tipo assim, pô, se abaixar o contrato vai ser horrível para mim. Sim. Pois é. Mas se aumentar as horas, eu não consigo, mano. Aham. Uhum. E aí, você se vê, tipo, o cara incapaz. Aí você fala, mano, caralho, não tem uma relevância. Isso aí rouba é sua foda, brisa, rouba a oh, brisa mano. Eu cheguei a fechar stream no Facebook com, tipo, 95 pessoas na audiência, tá ligado? É. Tipo, o bagulho tava minguando de um jeito que seu ego começa a sentir. Por mais que eu sempre falei, não, eu tô aqui porque eu gosto de fazer, não são números. Mas quando você tá falando, caralho, daqui a pouco o patrão vai ver que tem 90 pessoas <laughs> assistindo. E essa conta não fecha, é muito dinheiro, mano. E aí, um dia eles chegaram e falaram assim: ó, oh, a gente tem metade. Quer continuar ou quer parar? Eu vou continuar. E é isso aí. Imagina que legal se o patrão falar, ó, agora é metade o desemprego, tá ligado? Era é, isso. Mano. Na pandemia eu não tava conseguindo fazer vídeo em casa, eu tive que streamar pra caralho, é tá ligado? Se ganhar eu... metade ou você vai trabalhar o dobro. É, é, e eu pode. acho que a galera que às vezes só acompanha, não, não trabalha no meio, não entende como, tipo, a relevância é um bagulho que pesa muito também, mano. Quando você percebe, assim, que, tipo... Pô, o que que tá acontecendo? Eu não tô entendendo. Eu faço a mesma coisa que todo mundo sempre gostou, mas ninguém mais tá voltando, uhum. cara. Tá caindo do nada. E aí, já ouvi comentários falando que, tipo assim, isso aí era meio que proposital acontecer lá dentro. Não sei, não posso aí, afirmar eu... nada. Porque, tipo, é. Porque isso já rolou com inúmeras outras pessoas. Não era... O problema não era com o Igor. Uhum. Era, tipo, outras pessoas falando, mano, aconteceu comigo a mesma coisa. Aí eu falava com o cara que tinha um contrato. meu mano, rolou a mesma ligação, as mesmas coisas. Uhum. Tipo assim, não é que a gente tava fazendo errado. Simplesmente os números. Não sei se eram inflados no começo, mas do nada, não mano. Não é mais uhum. ou menos, Eu já cheguei a fazer live no Facebook, eu acho que pra 14 pessoas. Aham, uhum, aham. Uhum. É e tipo né? assim, porra. Pô, eu cheguei a, eu cheguei a pegar 3, 3, 4K jogando videogame na Twitch. E aí você fechava com menos de 100 pessoas no Facebook. Era um bagulho. Você. Mas muda, não é mudando de assunto, tá mas voltando ao que cara. você falou que você quase lidou com o burnout. Você teve umas dor de cabeça ao longo desses anos, assim, que falou que foi uns momentos sombrios, da, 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 assim, de a internet entrar na sua cabeça, te fazer ah, mal? teve, mano, teve. No, tipo assim, eu tive fases, né? Tipo, no começo, que foi, tipo, foi bem ruim, assim, porque foi a comparação minha e do Júlio, uhum. que a galera Nossa, pegava achava... muito no meu pé, tipo assim, ah, um, oh, é um conselhinho, Caralho. Quer ser o Conselhinho, que é seu Júlio. Ah, ele anda de camisa de time também, ele quer ser o Júlio. Ele usa boné, ele quer ser o Júlio. Uhum. Ah, ele fala igual o Júlio. Cara. Por que será? Porque os caras eram amigos antes de ser youtuber. E que outra... qual, qual que vai ser, tá ligado? <laughs> Toda quebrada, o moleque Só que é do eu mesmo tinha, jeito, cara. Tipo assim, é estilo? Eu gravo com o Júlio desde 2011, 10, 11, assim, quando o Júlio começou. Pô, eu tinha 13 anos, 14. Então a gente uhum. era criança fazendo. Sim. E o Júlio já tinha 17? O Júlio já era mais adultinho, eu era criança, né? Uhum. Então ajudando ele ali e tal. Aí ele sempre falava, mano, me ajuda, eu gosto muito quando você participa, porque a gente grava uma vibe boa, e a gente começou a gravar várias vezes. Só que ele fazia isso, eu achava que não era para mim, nossa, uhum. ah, beleza, tô ajudando meu parceiro, gosto de fazer com ele, mas não vou fazer pra mim porque eu vou ter uma vida normal. Uhum. E aí eu comecei a trabalhar no McDonald's e tal, fui mandado embora, aconteceu, fui mandado embora, enfim... Aí falei, mano, vou criar meu canal, o Júlio incentivo, tal, comecei a criar. E aí, como eu vim depois do Júlio, a galera começou a comparar. Sim. Só que comparavam e me o saco assim, ao ponto de fazer eu tipo realmente duvidar. Eu falei assim, mano, será que eu tô uhum. copiando mesmo, mano? Caralho, uhum. E aí eu cheguei no Júlio, para ter um papo sério, isso no começo do meu canal assim, tava com 18 anos. Aí eu falei, mano, por favor, eu quero que você seja sincero comigo, eu sou seu parceiro, tal. Você acha que eu te copio, mano? Eu paro agora, mano. Aí ele falou assim, pelo amor de Deus, Igão, senta aí, mano. Vamos conversar. Não, aí tipo, já começou até a ficar um pouco emocionado. Uhum. Ele falou, não, mano. Você tem que entender que, tipo assim, a gente cresceu junto. Se você tivesse. Se, eu tivesse, se você tivesse feito antes, a galera ia falar isso de mim. Ele Exatamente. falou, mano, quer saber? Vamos fazer um vídeo e vamos trocar essas ideias. Aí foi quando o Júlio. Só que, tipo assim, o Júlio gravou um vídeo comigo. Aquela... Mano, eu nunca fiquei enchendo o saco pra Júlio aparecer no meu vídeo, tá ligado? Uhum. Só que o Júlio gravar um vídeo naquela época, em 2015, era tipo você fazer um vídeo com, sei lá... Com uma celebridade, sei lá, mano. Tá fazer ligado? um vídeo agora com Sim. um cara muito pica. O Júlio, mano, fazia 8 milhões de views por vídeo, mano. Uhum. Gigante. E tipo assim... E ele, na moral, andando de saveiro para cima e pra baixo. Uhum, uhum. Só que o moleque, é um fenômeno. Assim, aí a gente, a gente gravou esse vídeo, esse vídeo arregaçou. Aí chegou muito para as pessoas. Aí as, a galera meio que me comprou. Falou, ah, esse moleque é da hora, sim. Uhum. E foi o que o que passou também no comecinho do Podpah. Porque a galera gostava de mim... E aí eu falei isso pra ele, falei, mano, a galera vai pegar um pra gostar e um pra não gostar. Mano, relaxa. Uh -huh, uh -huh. E aí foi ele, o não gostar. <laughs> Sim. E mano. a galera pegou no pé dele, pegou no pé dele ele pensou em sair fora. Caralho, sério? Aham, uh -huh, depois do. Foi no começo, mano. segundo mês de pó de pá, assim. Ele, no episódio com o Zóio, ele tava passando por uns problemas em casa, assim e tal. Aí ele foi pro pó de pá, fazendo um episódio legal. Começou a tomar umas, começou a tomar umas, começou a tomar umas. Uhum. Falo, mano, tá legal aqui. Ficamos seis horas lá com o zóio. E aí ele ficou medo, se passou um pouquinho e tal. Aí a galera ficou, mano, esse mítico aí ele atrapalha a conversa. Nossa, <laughs> Aí começaram a levantar no chat assim um fora mítico e ele acompanhando no chat, assim, vendo assim. Aí depois desse dia ele ficou muito triste, ele conversou sério comigo, que ele falou que queria sair. Caralho, eu mano. Ele falou: não, viado, caralho. toca aí e tal. Não queria nem dinheiro, não queria nada. Ele falou: mano, só quero sair fora, é seu, pá. Falei, mano, não. O Pode pá é igão e mítico. Uh -huh. O Pode pá não é igão Júlio, igão e Lucas ou só o igão. Se for só o igão, é outro programa já. Uh -huh. O Pode pá é eu e você, mano. Sim. Aí nós trocamos as ideias, eu falei, mano, daqui a pouco, mano. Eu falei, você é engraçado pra caralho, sem placa, tudo esses bordão, seu doido. <laughs> falei, já já a galera vai te amar e agora vai pegar no meu pé, mano. Relaxa. Não deu, não deu pouco não deu muito tempo que aconteceu isso. Uh -huh. aí eu falei, mano, aí viu. A galera agora tá me odiando. Deixa eles me Sim. odiar um pouco agora. Daqui a pouco ele vai gostar dos dois. Uh -huh. E aí eu, porque o Mítico ele sempre fez sucesso também na internet, mas ele sempre foi muito fechado com a galera dele. Ele era tipo uma espécie de. Ah, do João, do Cauê, que tipo, Sim. tem uma base forte, Sim, e mas não, não larga é... ele. É, tipo, tipo tá assim, ali. você não tem milhões de fãs, mas essa galera tá lá, essa galera tá então lá. Então ele sempre teve números, ele sempre teve. Mas ele nunca teve hate. Uh -huh. Tá ligado? E aí, quando ele teve a primeira vez a primeira... assim, e já veio, né? Tipo, que eu que sou mais novo <laughs> que ele fala, mano. Calma, já passei por isso. <laughs> e aí foi, aí foi dessa, essa primeira fase minha, foi foda. Depois que eu troquei a ideia com o Julio. Porque, mano, imagina você. Imagina, imagina você achar que realmente você tá copiando o seu melhor amigo. Sim. Você fala assim, mano, será que eu tô fazendo essa merda? E aí, depois da pandemia, que foi onde eu me aproximei legal do Cauê, que eu falei assim, mano, Cauê, tá, tá acontecendo essas paradas, né? Política, foi onde eu fui me inteirar, eu era completamente nulo. A uhum. política, assim, eu era tipo, mano. Ah, não se discute, foda-se, tô nem aí, tudo ladrão, uhum. filho da puta, safado. O que, que é democracia? Se perguntar pra mim se nem sabia. Uhum. Aí eu fui me inteirando. Da hora. Tal, com a parada ali em 2018. Aí aconteceu o que aconteceu. Aí já, mano, já foi uma bad do caralho. Roubando a brisa. Aí em 2019 Minhas viu começou a baixar e começou a entrar nessa parada. Só que o foda foi que minha, a, minhas viu começou a cair. E aí as contas começaram a aumentar, né? Que <laughs> comecei a ficar responsável, tinha saído de casa, e aí entrou pandemia. Nossa. Aí roubou minha brisa. Porque aí. eu comecei a ficar vendo muita coisa que tá acontecendo. Aí eu, eu lembro. Também, aí eu lembro de ficar vendo. Mano, na Itália estão tá morrendo é. duas mil pessoas. E aí eu via o Atila falando que quando viesse pro Brasil ia morrer um milhão. Caralho. Eu falei, mano. Fudeu, se né? vai morrer um milhão, mas não tá muito longe desse, mano, desse eu, um milhão, não. Desse um milhão, não. Eu tá tinha a, a certeza de que eu ia morrer. Sério? Eu tinha certeza, mano. Eu pensava que era o, a tempestade perfeita, assim. Porque, tipo, Caramba. eu já era hipocondríaco, aí eu já tava lidando com uh, a noia do sobrepeso, que é uma noia que me passou hoje. Tipo, se, se eu fosse fazer um podcast em 2015, eu jamais teria feito com poltronas. Eu ia botar uma, uma mesa aqui para me esconder, tá ligado? barriga barriga. Hoje eu tô um pouco mais suave com isso, mas eu. É, coisa de três anos atrás. Eu ainda era muito nessa de tipo, mano, eu tô gordo. E aí eu era hipocondríaco, e aí eu, eu via essas estatísticas também e falava, mano, esquece, eu vou, já era. Eu, não Tô acredito. Nelas, né? eu ficava, apavorado, não era nem com morrer, a ideia de morrer não me deixava medo era a ideia de ficar numa UTI, mano. Caralho. Tá e o que roubava a minha brisa era o quê? A, a, a minha brisa era pior. Tipo, não sei se era pior, mas pra mim é pior porque é a minha, né? Eu ficava, tipo, mano, eu posso morrer. Não tá difícil. Se, tipo, os meus pais estão na rua trabalhando. Eles podem ainda mais também. do que eu. Minha avó também. E aí, isso roubava muito minha brisa, porque uhum, eu falava assim, mano. Agora... Se eu morrer, eu não vou conseguir melhorar a vida do meu familiares. familiar. Se minha mãe morrer, eu não sei como eu vou conseguir lidar com isso. Se meu pai e minha mãe morrer, mas eu também não conseguia é, bancar eles ao ponto deles ficarem em casa. A única pessoa que eu conseguia bancar naquele momento era eu. Uhum. É. E tipo dava uma ajudinha Caralho. do jeito que dava. Então, isso roubou minha brisa. Ao ponto de eu não dormir, mano. Ao, uhum. Aí, tipo, tendo cobrança de live pra fazer, uhum. o pó de pá começando. Eu, eu, eu lembro de deitar na cama assim, ó. Cansado pra cara, mais pilhado, tipo, mano, como é que vai ser? Uhum. E uhum. o medo da porra de uhum. começar a gravar o pó pá. Já tava melhorando as coisas, mas, tipo, ainda com medo, fazendo teste. Peguei Covid. Nossa. Eu lembro da época, ficamos com medo, tá ligado? Aí eu peguei o Covid, aí fiquei 15 dias claro. sem ter pó Aí o Mitch falou assim: não, mano, não, não tô confortável ainda pra fazer sozinho. Você também ficou doente, não tem que fazer, espera essas duas semanas. Só que, mano, naquela época que a gente tava começando, era dois por semana ainda, se não me engano, 15 dias sem. Era meio que minar o projeto. Sim. Sim. Em dezembro. Ainda se colocar tudo logo aí, é O melhor né? mês do então, ano, tá ligado? É o melhor mês, aí eu tava fora, mano. Eu falei, nossa, nossa mano, tá, não vai dar certo. Só que aí foi quando rolou todo o papo de, tipo assim, vão ficar no flow, não vão. Aí a gente optou por ter a nossa parada, viemos pra cá. Eu tava lá na Fatídica reunião, né? Tava. Tipo... Tava eu, você, o Metaforano. Você <laughs> aí tá envolvido <laughs> numas fitas aí. Você tinha que receber o Thiago Santinelli lá no podcast. Eu gosto você desse foda. moleque, hein, mano. Foda. Eu conheci ele por causa do podcast de vocês é. e eu tava vendo os vídeos dele. É engraçado, hein, mano? Ah, tava eu, uhum. é, Cauê, o Metaforano, o ator Petri. É. O pessoal do. do... Via inteiro e o Zé Graça tava? Não, acho que, acho não, que não, né? Não, acho que não, acho que não. Tava a gente. Aí teve a reunião, a gente optou por, por seguir com as nossas pernas e tal. A gente tinha feito 200 mil reais. Em três meses de projeto era aí, muito dinheiro. Uh -huh. Eu nunca tinha visto esse dinheiro assim, tipo, acumulado. Uh -huh. Já tinha feito esse dinheiro, né? Que tinha comprado apartamento, mas acumulado eu nunca tinha visto, assim. Aí eu falei, mítico, 200 mil, mano. Aí foi onde eu acho que a gente foi foda, porque o Mítico precisava de dinheiro, eu precisava de dinheiro, e a gente falou assim. Vamos pro nosso estúdio. Da e hora. a gente gastou 200 mil uhum. pra montar nossa estrutura. Foda. Porque compramos todas as câmeras, reformamos tudo. Até o Cauêzão que tava já trocando umas ideias comigo, tipo, mano, vocês estão montando aí, me ajuda com umas paradas e tal. Isso, esse, as câmeras daqui foi o contato que o Igão passou, mano. Aí eu adiantei para ele falei, mano, se você for fazer, se você tá pensando que vai gastar tanto, porque a gente gastou tanto. É. Nós gastamos metade aqui. Pouco, não, foi mais da metade. É, gasta, gastamos. Gastamos, acho que uns 120 conto para montar é. esse estúdio. Mano. A gente gastou 200, mano, porque uhum. a gente comprou luz, câmera, tudo, né? A gente é, não tinha nada. Li literalmente levantaram tudo do zero, né? Aí a gente fez, e aí foi uma loucura a pô, pode ir no ar, assim, no nosso estúdio. Porque tinha o medo de, tipo assim, mano... E se não ir? É, né? Um investimento desse. Imagina o pavor que eu tava porque de... Que a gente já... ficou um mês sem... Uhum. Sem fazer, mas o mudou. pavor que eu tava já, tipo, numa carreira que já você não sabe se é o final, porque o YouTube é isso, né? É. Estamos batendo a peixeira no, no, no mato, não, sei não que sabe que se na é. frente tem, não sei, até hoje então tem abismo, é, tem eu nunca vou <laughs> eu saber, tá eu nunca vou poder olhar para alguém que tá 5 anos a mais, pra saber qual é. Eu tô batendo você bagulho. É o bagulho e eu tô lá, pô, deu pra sobreviver 10 anos. Será que A dá gente 11? é a linha de frente, você é. ainda mais, será hein? que tá é. 12, será que dá 13? Agora é março, que dia é hoje, mano. Hoje é dia 3, eu acho. É dia Daqui 3 9 demais. dias vai fazer 13 anos que eu comecei no YouTube. Caralho. Tá 9 anos. dias. 13? É 13. 13? é, 13. É 13. É 13 mesmo. E imagina o pavor. Quantos anos? Tava... 13, mano. É, 13. <laughs> imagina o pavor. Galera, eu falei... Uhum. <laughs> Eu não. não tenho, eu não fiz, ou oh, eu não fiz um pé de meia para me aposentar. A gente trabalha, tá ligado? Se a gente trabalhar, é a eu, tenho, eu posso me dar o luxo de ficar um ano sem trampar. Depois disso, hum. começa a ficar e mano, morreu, entendeu? Eu fiz exatamente essa conta quando eu pedi <coughs> na pandemia, né? Ali eu pedi demissão do Omelete. E era o lugar mais estável, porque, pô, eu tô numa pandemia, numa das maiores empresas de cultura pop, ganhando um salário da hora pra caralho. Eu olhei e falei, mano, vou pedir demissão e vou me jogar nos meus bagulho também, mano. Não uh -huh. vou ficar. Nessa vibe de depender de uma grande empresa para ter o meu próprio sucesso, Sim. tá ligado? Mano. Não, quando a gente começou a botar 10 mil cabeças aqui, eu. Nossa, eu tirei um planeta das costas, mano. Eu lembro tá do ligado? pai falando assim, mano, se pá, a gente vai pegar 500 pessoas. Eu falei e mesmo. Tá, tá falei, Buba, boa, você é? tá ligado que nós estamos entrando no, no negócio do nicho. O podcast tá saturado, não saturado, mas assim, tem muita Já concorrência. Caralho. Muito. Eu tô numa fase da carreira Já que não eu era tenho. formato de mesa cast. Então é, é. Eu tenho, um, nessa, nesse momento da carreira, pra cada mil inscritos que eu ganho, eu perco 998. A gente tá num platô, é esse clubinho. Não sei se vão conseguir converter essa galera do canal principal, que é todo editado, todo frenético, para papos de uma, duas horas. Mano, nós vamos ter que lidar. Com a realidade nua e crua de que nós vamos ter episódio com 600 pessoas assistindo. Que nós vamos começar é. como se tivesse começando hoje. Hoje do, do zero. É. Eu e cheguei com Quando a... eu vi que a galera veio, eu fui, nossa, mano, eu não acredito. Caraca, é o é meu com mó terra nas costas. Eu falei, eu vou chegar com meu rostinho bonito. <laughs> Viu? mas tava muito da hora esse papo. Continua, por favor. E aí, beleza, vocês tomaram essa decisão. Falou, não, esse dinheiro que nós juntamos, nós vamos investir tudo. Investimos tudo. Aham. E aí demos ao zau mais uma vez. Aham. Só confiando tá ligado, e aí tipo eu não posso reclamar porque o retorno foi muito rápido, uhum. a gente começou a entrar numa parada de fechar patrocínios pra podcast e tipo assim, pra podcast e pra internet assim, eu nunca tinha feito, o que eu tinha feito até então era coisinha, não, já tinha feito coisa legal, mas não era recorrente eu comecei a fazer iFood uhum. fechar contrato, mano, anual iFood uhum. fechar contrato com o Habib Você tá um conforto, hora. né é isso, o podcast trouxe isso pra gente Dá tranquilidade também. Pra e é trabalhar. isso que a gente tem que, inclusive, agradecer ao Podpar por causa disso. Porque muitas vezes. É... A, a empresa, ela não vai ter a verba para colocar num programa gigante agora, mas vocês estabeleceram esse padrão de mercado. Tipo, não, isso não é um anúncio pontual, são anúncios recorrentes. Aqui a gente tem três parceiros anuais, Sim, que, que é o que. Mano, é o que paga a conta. Deixa senão a não dá se pra boa. manter, entendeu? E foi vocês que fizeram isso, mano. A gente começou O Flow com... também fez naturalmente. Não fez mas caralho. o que vocês vocês elevaram a barra para um outro patamar. Tá Porque ligado? a gente. Aí a gente, tipo, a gente, eu lembro que quando começou, fez Ativa Investimentos, que era um banco. Uhum. É, e Rabibs. Aí Rabibs era muito a nossa cara, né, mano? Sim. Toda... Muito, muito, muito a nossa cara e começou a dar muito bom. E aí, olha como surgiu Habibis. o Rabibs. A gente tava... Ia fazer o programa com o delegado da Cunha. Certo. E aí, tipo, a gente gravava aqui de tarde, porque como é um prédio novo, a partir das seis horas, que uhum. é quando acabou o horário comercial, começava a obra. É. E tava a obra dos dois lados. Então, mano, não tinha como gravar o podcast. E aí, nesse dia, o da Cunha... Na época, né, delegado, assim, ele falou, mano, não consigo aparecer uma parada aqui de emergência, não vou conseguir ir aí. Só que a gente sabia que era um episódio que ia, ia ser legal, a galera tava esperando e tal. Aí ele, ele ligou pra gente, falou que não ia conseguir. Eu falei, dá com você conseguiria mais tarde, de noite? Porque ele falou isso, mano, só vou conseguir tipo umas 8 da noite, 9. Aí a gente falou assim, mano, a gente espera. Se você falar que vem, ele falou, não, então eu vou. <laughs> Aí eu falei, não, eu tô firmeza. Falei, Mítico, ele vai vir, vai ser de noite. Isso era duas e meia da tarde. Uhum. o falou, vamos ficar aí e tal. Conversamos com os caras do lado. Falei, mano, tá rolando aí. Apagamos o dia dos pedreiros. Caralho, <laughs> Caralho pode, <hein>? chave, chave. <laughs> Apagamos o dia dos caras, assim, pra, tipo, mano... Continua amanhã aí o bagulho, por favor, é mano. Pelo menos três horinhas, segura pra nós. Uhum. Por não, favor, ó. mano. Aí nós pagávamos umas brejas pros caras, aí dava esfirra pros caras. Aí os caras ficavam lá trocando ideia, da hora. Chave. Demais. Aí rolou, da cunha. Foi a primeira vez que a gente bateu 100 mil pessoas. Nossa, foda. Só que eu, eu não tava vendo, assim, na hora. Eu só lembro de, tipo assim, da galera toda emocionada, assim. Porque imagina, tamo aqui gravando, aí você tá vendo o pessoal aqui, ó. Tipo, uh -huh. o Buba tal, o pessoal. toda assim, meio eufórica, assim, meio tipo, mano... Que...? Aí eu tô conversando... Eu... O <laughs> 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 que que aconteceu? Tá... Eu falei, mano, o que que foi? Eu falei no meio do papo, assim, os caras... Mano, bateu 100 mil pessoas. Aí eu lembro... Da lágrima vindo aqui, ó. Eu falei, não vou chorar na frente do polícia, nem né? foder. É, é, sobre isso. Aí eu falei, não vou chorar, mano. Aí eu falei, caralho, na minha cabeça assim, mano. Até esqueci os, os manos ali trocando. Aí né? eu falei, vamos. Aí foi, a, aí foi a primeira vez assim. E aí a gente tinha pedido habibs. Porque a gente tava com fome e tinha um habibs perto, que entregava e chegava quentinho. E pô, você compra 300 esfirras, dá 13 reais. É, exatamente, mano. É bizarro, né, mano? Aí a gente comprou. Aí chegou, e na hora que chegou, o, o da Coitabit tava com fome, que tava de entrando na rua, ele olhou assim e nós, Rabibis. Brincamos. E começamos a comer Rabibis tá? O Rabibis viu, falou, mano, vamos conversar. Caralho. Aí, gente... aí começamos a conversar e daí surgiu a parceria, a gente ficou acho que mais de um ano juntos. Eu tenho um copo lá com é, a cara de vocês, copinho. É. É? Aí o Rabi chegou aí na gente, até que ele chegaram na gente e falou assim, mano, a gente quer fazer com vocês algo que a gente só fez, tipo com best-sellers, assim, né? Eles uh -huh. usaram essa palavra, tipo, Lua Santana, aqui dentro, vendeu pra caramba tal. A gente quer ter os copos do pó de pá. Foda. O copo que tava lá é daquele Now United, tava lá. logo aquela... uh -huh. bombando, vendendo pra caralho. Mano, será que a galera vai comprar um copo do Igão e do Mítico? <laughs> <laughs> ah, eu falei, caralho, Rabibs, não sei. Tá bom, vamos fazer, fizemos. Só que antes, o que, o que tinha arregaçado para eles crescer o olho, assim, do, do jeito bom, foi que a gente conseguiu... Eles tinham um clube de fidelidade. Eu lembro, mais ou menos, assim, a cada um real gasto, você ganhava cashback, tá ligado? Eu acho que... Não um Sim. cashback bom, assim. Então, você... Uhum. Dependendo de quanto você comprasse, depois você conseguia pegar várias esfirras lá de graça, só com o cashback. E a gente conseguiu, nesse cadastro, mais de 100 mil pessoas, porra, Bibi. Nossa! Olha isso! Nossa, velho! Esse número foi... é absurdo, ah, falou mano! Assim, com tanto de dinheiro que a gente gasta com vocês, né? Porque eles pagavam a gente por uhum. mês. E o retorno que a gente teve, se a gente calcular, a gente gastou centavos com cada pessoa. Vale. Uhum. E a gente nunca tinha conseguido isso com a TV, por exemplo. Nossa, lá. Nossa, foda! Foda, aí alguém vem querer questionar por que, que o Igão tava na Forbes, é. <laughs> tá ligado? Porra. Ah, o Igão na Forbes. Vai, eu quero ver a agência que vai fazer, 100 mil, converter 100 converter. mil cadastros numa campanha. Não faz, não, mãe, e um, não faz. E aí, mãe. tipo assim, em semanas, né, que foi uma campanha curta, assim, tal. A gente conseguiu 100 mil cadastros, assim, mas óbvio, né, era uma ótima campanha também do Habibs. Só que a gente a gente é isso, mano. A gente, com a nossa audiência, eu não sei o que acontece. Eu falo assim, rapaziada, vamos amanhã, sei lá fazer o um encontro. Uhum. Uhum. Ah, acho que vai vai, vai lotar. Vai... Marca ali na praça Charles Miller vai aparecer o jogo do Corinthians, filho. <laughs> Já não é. tem, mano. É vai lotar, E mano. isso daí é um bagulho. Eu sempre valorizei isso. A internet não é mais só isso. Eu tive a inocência de achar que era um lugar de gente verdadeira. E aí, <laughs> naturalmente, começa a rolar dinheiro, começa a rolar interesse. Aí você vai ver hoje em dia tem, mano, tem uns maluco aí que, pelo amor de Deus, tá ligado. Sim. O maluco Sim. é T tá trampando na internet. É outro ser humano fora da internet, tanto nos hábitos, no comportamento. A gente viu o que vazou ali da menina que maltrata funcionário Sim. e do outro que faz não sei o quê. É, eu achava, eu tinha essa inocência de achar que não ia ter espaço para essas pessoas. Eu achava Ixi. que a galera que tava na revista Caras e na Contigo nunca ia bombar no YouTube. Eu achava que o YouTube era um, um recinto, assim, o um, é um último lugar só de quem é real, mano. E não era. Mas ainda. Mas ainda é maioria. Ainda pesa é. a favor ser real. E é isso que vocês falam. Não é, não é só, tipo, ah, os caras estão estourados, cara mano, o cara que te assiste, ele sente que ele tá lá, entendeu? O, podcast, o formato proporciona isso, podcast. Mas você e o mítico nessa resenha, é, os caras se sentem lá, entendeu? Sim, Quando o mítico lança uma, uma BM de uma milha, os caras vão bater palma e falar, nossa, é nós, mano. Entendeu? E o mítico é, que me é ensinou a até desapegar um pouco isso, porque era um cara que já tinha um carro legal tal, e a galera não sabia o carro que eu tinha e tal. Uhum. E aí, eu vi o Mítico mostrando, eu ficava preocupado, assim, né? Eu vinha muito da escola do Júlio, assim, porque, pra mim, o que o Júlio falava, eu seguia a risca, assim, porque, mano, realmente, como meu professor. Uhum. E o Júlio, mano, ele é um moleque de zero ostentação, assim. Ele é especial, mano. Ele é... <laughs> o Júlio é especial, mano. Ele podia ter quatro Porsche na garagem. Ele, ele... ele... ele, ele tá de boa, tá ligado? Ele tipo, mano, não, não de precisa. boa, não gosto de mostrar e tal. E aí, só que eu vi o Mítico, mano, ele mostra desde quando ele morava no barraco, uhum. cheio de rato. Não tinha carro, mostrava andando de trem. Aí comprou o primeiro carrinho, mostrou. Uhum. Foi pro um prisinha, mostrou. Aí agora ele foi pra uma cobertura e mostrou. Caralho, e bem... agora ele lançou a BMW foda e mostrou. Uhum. mostrou. Só que aí, aí eu entendi. Ele falou, viado, eu me fudi, mostrei tudo pra galera, uhum. mano. Agora que tá ele dando certo. Ele fazia lá a mítica, é, ele mostrava é. o dia a dia, tudo, não vai mostrar nada que prosperou. é tem vou... um vídeo do mítico que é, porque tipo, no barraco que, eu, que ele morava, realmente uma das paredes era desoporto. Certo. E eu não tô, a gente não tá exagerando. Tem uhum. vídeo, tá gravado. Sim, tem um buraco, eu, lembro, eu lembro de eu ter. <laughs> não, eu lembro de eu ter um dia Eu falei, mano, ele falou, é desopor. Eu falei, não é. Fiz assim, o bagulho afundou. <laughs> afundou. Eu, eu vi falei, zoei vídeo. Você viu? Eu vi esse vídeo. falei, zoei a casa do cara. Valeu. Aí, beleza. <laughs> aí, ele... Tem bebida vida aí ainda, que é um reflexivo um aqui. Aí ele é muito. Ele é muito, tipo, energias positivas. Ele... Eu lembro de um dia ele acordou e falou assim: vou escrever cinco metas nessa minha parede. E eu não lembro, só eu lembro que era tipo assim. Ele queria ir pra um AP, ele queria ter um carro e acho que ele queria bater 100 mil inscritos ou 300 mil inscritos no Vida Mítica, assim. Uhum. E, tipo, a ah, ganhar, acho que, não lembro se era 3 mil, 5 mil por mês, eu não lembro realmente das metas dele, mas eram metas, tipo assim... Pé no chão. Pé no chão, mas Sim. muito inalcançável pra gente naquele ah, momento, ai. tá ligado? Tem os vídeos nossos colando ali na casa dele, porque a galera fala assim, pô, mano... A galera começa a ver, mano, vocês cola... eram tudo junto já no barraco? É, porque não importava o lugar, era só a energia ali mesmo nossa. Sim. E agora a gente tá na mesma energia, só que tipo, mano, com os tênis melhor mesmo, com o carro Você foda. Hora, e calma que eu tô lançando outro, hein? Você <laughs> <Ih, risos> quer falar mais <laughs> ou menos sobre ele ou não? Ah, a galera, que, que a galera vai ver. É que ainda não bateu martelo. <laughs> entendi, Aí, entendi. Mas é bem barulhento. Mas Ei! isso eu acho da hora, mano. Porque tem uma <laughs> Com galera Com stage 2, que... 3, esse bagulho e tudo, modificado. Dá pra fazer, tá mas pra fazer. ainda não é. Entendi, entendi. <laughs> eu ia é falar legal. que eu acho esse bagulho da hora, porque tem uma galera que se identifica e você acaba dando um gás no corre deles também, mano. Da galera falar, pô, mano, eu acho da hora que você tá vencendo, você veio do mesmo lugar sim, que eu. Sim, sim, então sim. Então significa, sim, que, significa sim. que uma hora eu também consigo, tá É ligado? isso, que a gente... Extra, Lógico, esse... É... Vocês são a exceção num, num Brasil como esse. Mas o da hora que a gente mas tem vocês noção. São inspiração, vocês é. são inspiração. E sabem disso. Essa a, é a gente que é a tem noção que é, que, é, que é exceção, tá ligado? A gente uhum. é exceção a regra. Porque se tipo, você fala assim, mano, Igão, e seus amigos? Tem um vários, mais engraçado, mais talentoso até. Exatamente. Tipo, que eu acho muito mais foda que eu. Eu também me acho da hora, foda, mas eu, uhum. eu falo assim, mano, aquele moleque ali. Ele... Por que não foi? Porque não teve oportunidade, mano. Exatamente. Uhum. Não porque o moleque não é bom, não queria, não trabalhou, não fez uhum. acontecer. O moleque não teve a oportunidade. E às vezes, mano, é uma combinação de fatores, entendeu? A galera vai querer atribuir. Ah, o Igão só tava lá porque era amigo do Júlio. Sim, mas ele também ajudou o Júlio. No As começo. coisas rodaram. E aí você vê, é um, uma sorte do destino vocês estarem próximos, uma sorte do destino vocês terem conseguido mostrar seu talento naquela época, não sei o que. Às vezes, não é só, a gente tá falando só de falta de oportunidade, às vezes de uma pessoa que não vai ter o dinheiro pra uma câmera e tudo, apesar desse ser o maior problema. Sim, sim. Mas é também daquela oportunidade de, de, tipo assim... As, é, sabe, tem que ter uma sorte. E sorte é você tá lá na hora certa, você fazer o bagulho. Mas tem que estar tá preparado pra sorte também. E tem que estar tá é, pronto. É. tem que Pô, tá pronto. várias vezes, eu tenho certeza que vocês também. Eu já cheguei a quase desistir quando o bagulho. Eu pensava que não ia mais virar. E aí, pum, do nada. Alguma coisinha, um bagulho né? do Mas, mano, nada. E, era bizarro pra mim, porque assim, eu, pra começar no YouTube, antes mesmo de ter o meu canal, eu já andava com todo o pessoal, já conheci o Cauê, por exemplo. Então, tipo assim, eu. eu a galera que eu andava. O meu melhor amigo era o Júlio. Eu tava numa amizade bizarra, assim, com o Castanhari. O uhum. Lucas também era... Tava mais no comecinho também, mas a gente já era próximo. Os moleques do Você Sabia já voando, já uhum. ditando, colocando 50 milhões de views por mês. Uhum. Então, já era uma galera, tipo, tá porra, tô andando só com, com, com o Zag aqui. Uhum. E aí, na hora que eu fui fazer o meu, tinha uma pressão de, tipo assim, mano, a galera vai esperar que eu seja igual aos caras. Só que, mano, Sim. eu não tenho a estrutura dos caras, não, não tenho nem a experiência. Só que quando eu comecei, já deu certo também, porque a galera divulgou tal. Aí até naquele papo com o Júlio, e num um outro dia assim tava com o Castanhari também. Eu falei, mano, não queria que vocês me divulgassem logo cedo aí, ó. Vocês divulgou tal. A galera ficava atribuindo o meu sucesso a vocês, tá ligado? Uhum. É foda, tal. Aí eles falaram, mano. E o castelo falou, Igão, já cansei de mostrar a gente no meu canal. Uhum. Nunca ganhou a quantidade de inscrito que você ganhou. O Júlio uhum. falou: assim, mano, já mostrei gente aqui também. Nunca andou, mano. Eu não ia mostrar você, que é meu melhor amigo. Uhum. Te mostrei, mano. Mas Sim. agora cabe a você. Ninguém na internet tá fazendo Exatamente. caridade de seguir um mano só porque o outro recomendou. A galera vai olhar e se gostar, vai ficar. Se não Exatamente. gostar, foda-se. Então é não, não tem. É, é, é muito mesquinho a pessoa achar que. O alguém poderia chegar lá, porque, é, mas também sendo apadrinhado por outro maior, fácil assim, fácil assim, Se demorou. Se fácil, é só tirar a pessoa é. daqui e colocar ela aqui, mano. Simples, é, e essas pessoas né? Não, nem duram, tá ligado? Foi do caralho pra mim, ótimo, começar, tipo, com um empurrão de, de canhões, assim, pá. Só que, mano, é uma responsa. Claro, porque você pô. começa, assim, tipo assim, eu, acho que no primeiro mês de canal tinha 200 mil inscritos. Uhum. Mano, tem 200 mil pessoas ali, e aí, beleza. E aí, então. qual é que é, é então? Prova Exatamente. pra nós que nós, que nós fizemos uma decisão certa de se inscrever. E aí eu tive tá que ligado? segurar os caras lá. <laughs> uhum. Mano, eu lembro de ter ganho uma carta do YouTube e perdi essa porra, não lembro, não sei onde tá. Caralho. Eu lembro que eu ganhei uma carta do YouTube de canal independente, assim. Tipo, a mais rápido bateu um milhão, né? Caraca! Foi seis meses, eu perdia por dias do Porta do Fundo só. Caraca! Aí logo depois a careca TV foi. Explodiu com aquele caso, aquele caso dela e tal. Lembra? O pessoal divulgou e tal, mas aí eu tinha ganhado essa carta do YouTube, assim. Então, tipo assim, mano, eu vim desde, desde o comecinho também fazendo um barulhinho ali e tal, já criando a minha base. Eu acho que foi isso, o diferencial quando a gente criou o Pá também. Uhum. Porque a gente também não era duas pessoas vulsa na internet. Sim. Tá ligado? Eu acho que deve ser muito a isso. Tanto é que o nosso público é YouTube, mano. Uhum. Já, já tentaram levar a gente pra outras plataformas pagando, tipo assim... Uhum, dinheiros obscenos, dinheiros, né? que você olha e fala... Que ah, é, irmão... Obsceno. É difícil né? falar não, tá? <laughs> você, você é sincero. Mas você olha e fala assim, não, pô... Eu, infelizmente... Não infelizmente, mas eu, felizmente, eu amo essa plataforma, mano. Sim. Eu amo a porra do YouTube, mano. Eu sei que muitas é, tá. vezes a gente passa muito sufoco porque não tem o suporte e tal, a parada. Mas, mano, eu amo criar pra aqui, mano. Sim. Mano, é, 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 é um formato genial... Só o Google poderia ter feito, porque eles ficaram 10 anos perdendo dinheiro, tá ligado? Porque a galera já várias vezes, quando tem problema com o YouTube, fala: Por que, que vocês não criam o seu próprio YouTube? Mano, fazer uma <laughs> plataforma de streaming. Você tem noção do dinheiro que custa. E é, aí sim. você chegar e falar assim: Ó, quem quiser usar a plataforma, bota o tanto de vídeo que você quiser. Nós vamos ficar com 40% aí do. Do que, vocês fech... Do que a gente fechar de verba de patrocínio, o resto você pega. Mano, o YouTube formou tanta gente, não mano. Tem como, tá ligado? Não tem que falar, mano. Eu mesmo, eu, eu, eu tinha sonho de ser cineasta quando eu era mais jovem. Democratizou seu sonho. Pô. O YouTube falou: não, relaxa, faz o bagulho no teu quarto, mano. Tá você aí. não vai precisar fazer FAP, não. Não vai precisar de dinheiro, de, de contar. Só faz o bagulho no teu quarto aí, se der certo, deu certo e deu. E aí você fica, caralho, eu nem assisto filme mais hoje, mano. <laughs> Só vejo o YouTube, mano. Tá ligado? É surreal, mano. É bizarro. E, tipo assim, por isso que eu falo, mano, que o sempre tira um chapéu absurdo pro Mítico, porque o moleque. Ele saiu do Pará Foi, mano. com 600 conto, mano. Pra vir pra São Paulo e 600 conto em São mano. Paulo, você vive quanto não tempo? É nada, Nossa senhora, você é talvez consiga pagar um mês de aluguel no, no só, lugar mais simples que você encontrar. Ele, talvez. Ele pagou um mês de aluguel nesse lugar no barraco que era 500 reais. Uhum. E eu lembro dele falar falou assim, mano, eu vim com 600, tá ligado? Caralho, Nossa, velho. Aí, Nossa. aí foi onde nós falou, tipo, mano, tamo aí, do jeito que der, <laughs> uhum. vambora. Só que esse moleque já sofreu muito, tá ligado? Só que ele é bem parecido comigo nesse caso, assim, ele sofre muito calado, assim e tal, e vai. e já. Toma frente, porque é foda, mano. Quando você deixa mãe e pai pra trás, não dá pra você mostrar que tá sofrendo, mano. Exatamente. Uhum, uhum. Porque senão seu pai se preocupa, só mais se preocupa e é ficar ligando pra você voltar. Aí fica preocupado, aí é três pessoas na merda, né? Então é, é foda. Tem, é foda. Eu, eu, tem mano, no um dia, troca as que... ideias. Mano, sérias, mas eu ia falar, eu ia um falar mítico, isso da, da caminhada dele. Nossa, de verdade, o um mítico. Por tem coisa favor, que ele mano. nunca nem falou, mano. É que agora a gente tá próximo mesmo ao ponto de. Ui, cueca. <laughs> sim, sim. Tipo, mano, ele me conta <laughs> os bagulhos assim que eu falo assim, mítico, mano. Isso uhum. é loucura, né? Viado, mano. Que porra é essa, mano? Eu pensava que eu já tinha passado nos bagulhos. Só que ele é muito na moral, porque quando você vai ver, ele tá tipo sempre com aquela risada. Sim. É pra cima. Mano, eu nunca trombei é. ele que não fosse uma resenha mesmo. O moleque é, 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 tem. Sabe, que é, tipo, sei lá, mano. Você energia, e o Mítico, o né? um bagulho é uma energia iluminada, energia... tá ligado? É isso, não é? Ah, nosso clube o nosso clubinho ali é muito bom. É chave, né? Porra, às vezes esses dias eu fui, colamos lá, fizemos um churrasquinho na, na tua goma ali. Eu, puta, pra mim esse é o. meu um... na sacada. Eu dormi na sacada do igão, mano. <laughs> Porque tava uma paz, todo mundo tranquilo. A gente tava lá comendo um churrasquinho, tomando uma cerveja. Quando vi, eu olhei o primeiro, não sei quem foi o primeiro a cair, se foi você o ou Lucas, Lucas. Sou O Lucas, foi o Lucas. Falei, ih, mano, soldado abatido. Caiu um. Daqui a pouco o outro caído. Aí o Caio, careca do pó de pá, esticado lá no bagulho. Aí, eu, quando eu tava com o Chilano, falou, oh, tem quarto de visita. Eu falei, nossa, demorou. Aí eu dormi e fui embora de manhã, <laughs> mano. E o Caio passou a madrugada inteira na varanda do aparto. <laughs> o Caio eu tô loucão também, mano. Ah, os moleques é muito toda gente boa, mano. A gente montou um time de massa ali no Relax. É, eu, eu fiquei muito feliz quando pá. você contratou o Caio, mano. Você tá, ó, um bagulho, não sei se eu comentei isso com o Load, mas eu vou dar essa explanação aqui. Okay. O, o bu Só Talvez só o Buba saiba dessa informação. Quando eu comecei a criar o Dessa Letra Show, eu tinha certeza que eu ia querer uma dupla, porque lá atrás. Eu cheguei a conversar com o Lucas a respeito disso, mas o Lucas estava empolgado com a ideia dos podcasts. Ele conversou, talvez, com você, conversou com o Cid, conversou sim, comigo. Sim, sim, e sim. aí acabou, né? Ele estava nesse poliamor aí do bagulho. <laughs> acabou que. Tempos depois, inclusive, até fazendo o Jau de hoje, né? Ele vai lá hoje no podcast. Hoje é o Bocadinhas, lá. Ele e o Marcelo. o projeto dele, que é um amigo de infância dele. Então, pra mim... Que é maravilhoso, feliz Marcelo pra... é maravilhoso. O Marcelo é um anjo também. Eu acho esses caras muito foda. Então, deu super certo pra, pra ele, finalmente. Que bom que o Lucas soltou o podcast, tá ligado? E eu tava nessa de tipo... Tá, mano, beleza, não vai rolar o bagulho com o Lucas suave. E, e será mano, o Buba, ele, o Buba tem esse perfil, mas assim, né? A gente nunca mostrou nem a cara dele, não fazia sentido tentar fazer em dupla com ele se ele não fosse aparecer. O Buba nunca vai aparecer? Não. não. Acho que nunca vai aparecer. E conhecendo Caralho, ele, como. Eu, conhece, conheço eu conheço o Buba a. Mano, a primeira vez que eu vi o Buba faz 23 anos. Mas, certo? É eu tinha aí. 11, eu acho, tá ligado? Eu conheço e... o Júlio, tem. Júlio foi pra lá em 2002, 2001? Conheço o Júlio há 22. 22. Olha aí, Cara. mano, igualzinho. E assim, a gente não, não, a gente não era amigo desde o começo, mas a gente morava no mesmo prédio e tal. E eu posso dizer com alguma certeza, não, ele nunca vai querer aparecer, mano. Nunca. O Buba é um maluco diferente no melhor sentido da palavra, tá ligado? Não, melhor coisa. E eu hum. acho da hora quando a, a galera em torno respeita isso, tá ligado? É, não é, aquela é muito legal isso. A nossa comunidade ah, já, pensava, já entendeu você isso. Você pensava no Caio pra ser a dupla? Então, eu cheguei a considerar nomes. O load foi o que mais clicou, assim, só que eu era mais amigo do Caio. E eu ficava pensando, mano, eu não posso deixar... Eu, como eu tô investindo muita grana e é meu, tipo, é, pra mim eu senti, é meu último tiro... Do... Eu, se eu no falhar escuro. esse projeto, mano, eu não vou ter outro, mano, tá ligado? E aí eu conversei com o Caio, cheguei a trocar uma ideia com da ele. Hora. E ele tava trampando na época e, mano, eu não tinha... Fala, mano, a gente não tem patrocínio, não sei se o AdSense vai dar mil reais, assim. Eu, tipo. Não dá pra te levar pra esse Eu não consigo pena, te levar, é. mano. É. E aí, mano? Aí ele falou: nossa, será? Não sei o quê. Aí eu falei, ó, oh, deixa no gelo essa ideia. Se um dia eu for crescer a bancada, a gente troca essa ideia. Porque eu queria. A minha inspiração foram alguns podcasts gringos. Tem um lá que é o H3. A bancada dos caras às vezes tem seis pessoas, sabe? Tem um Buba ali, tem aqui, aí entra outro cara por vídeo, aí tem outro no estúdio B. Sabe? E era isso que eu queria fazer com o Dessa Letra Show. Que um dia tivesse uma mina aqui que é a jornalista, já falei isso um monte de vezes. Então eu falei pro Caio, falei, mano, um dia a gente troca essa ideia. Aí ele foi parar no pó de pá, quer dizer, ele caiu muito <laughs> pra cima, mano. Eu falei, ah, mano, eu falei, ó... Falei, nossa, resolvida a fita, entendeu? Mas eu cheguei a considerar na época, mas eu eu sei que o Caio é um maluco muito resenha, o cara que eu amo, é mas ele não é politizado nesse ponto e eu queria fazer um podcast de comunista mesmo, tá ligado? Então, aí, eu sabia, o a, a Laura Sabino tá assistindo aqui. Laura, abraço pra um beijo pra Laura. essa mineirinha nossa, que já já ela vai no é podcast. Pra... É, aí, é ó. Incrível, ela é A gente, eu sei que a audiência tá louca pra gente fazer pressão pra você chamar todos os comunistas, não, mas não. eu sei que isso vai acontecer no vamos entrar nesse assunto então. Então vai. Vai pega eu... aí o bonezinho do comunismo aí, tem não tá. mas só para finalizar a decisão de fechar com o load foi a melhor de todas. É, que tá isso, ligado? Cara, não vou... vem querer, não. Nunca quero que pense que ah, então o load era segunda, terceira opção. Não, não, não. Das pessoas que eu considerei, eu falei, load, vamos nessa. Vou Qual? falar de duas coisas. Então, primeiro, eu vou falar do Caio, né? De tipo falando do pode Todo mundo não pode pá é amigo, todos. Uhum. Uhum. Eu sei que acho que a partir do dia de hoje. Acho que as próximas pessoas que forem entrar lá, talvez sejam pessoas já, tipo... Vamos para a gente precisa de uma pessoa de agenda. Então já é alguém que já trabalhou com isso, não necessariamente uma pessoa amiga, tá? Uhum. Mas hoje, todo mundo que tá lá foi amigo. Então, tipo assim, o Gabriel já tinha trabalhado comigo e ele tirava umas fotos e fazia o gimbal. Uhum. Câmera móvel. Gabi, hoje é essa vaga que tem, mano. Mas eu quero você para ser o meu diretor criativo. Uhum. Hoje a gente conseguiu que ele seja o nosso diretor. Da hora. Hoje ele comanda o quebrado, o rango brabo e o pó de pá. Uhum. Tá ligado? Ele é, ele é diretor, mano. Ele não chega lá e fica, tipo, trabalhando. Ele chega lá e fica, tipo, mano. Não, faz aquilo, faz isso. Tipo, sim. mano, o moleque tá trabalhando de outra claro. função. Uhum. E foi a mesma coisa que eu falei pro Caio. Eu falei, Caio, hoje você vem como editor, mano. Porque eu sei que ele edita pra cara ter um time absurdo para comédia sim, e tal. Sim, sim, sim. Porque o, o produto que eu pensei pro Defante, eu preciso que seja você editando. Porque, tipo assim, pode parecer que não, mas. O, o, o Caio potencializa muito o Defante e o, e o Defante poten potencializa Sim. muito o Caio. Dá pra perceber né? isso. Funciona bem, né? E a relação dos dois tá muito boa, porque tá dá muito. pra perceber isso. O Defante curte muito o Caio Muito. Também. E aí, só que o Defante, junto com o Gabriel, já faz os roteiros do Rango Bravo, uh -huh. juntamente com o Defante ali. Só que eu falei, mano, Caio, você é um cara que eu também quero para isso, pra criativo. Porque ele é um moleque, mano. Ele é resenha pra caralho. E não, e criativo pra caralho. Eu com ele todo dia lá no Discord jogando videogame. Criador de conteúdo bom pra caralho, moleque engraçado. Eu falei, eu sei que talvez você não aguentar mais entrar na porra do Premier. Só que a gente precisa. E daqui a pouco a gente vai estar tá com tantos programas que você vai precisar de uma equipe. Uhum. Você vai ensinar os moleques o que você sabe. E você vai coordenar eles e vai ficar participando da parte criativa. Pronto. Da hora. Pronto. A gente tá fazendo isso com todos. Uhum. E todos ganham bem. Isso é o que eu sempre bati na tecla, mano. A galera tem que ganhar bem, mano. Porque hum. não adianta eu e o mítico estar tá lançando as naves e os moleques, não. Sim, sim. Tá sim. Óbvio, né? São diferentes proporções, eu e o Mítico somos donos e tal, mas. Claro, também sim, Mas sim. To todos os moleques mudaram de casa, lançaram o carro. Sim. Acho que vai ser os próximos passos do Caio também que já se mudou. Sim, Enfim. tá morando perto do trampo, já. Todo mundo bem, né, mano? E agora, falando sobre os comunistas lá no, no Pode <laughs> é, Pap. Já entra aí, né? Patrão, funcionários, já Entendeu, <laughs> né? já puxa. Não, o papel é o seguinte, mano. O que a galera. Não entende porque tem uma estratégia meio oculta ali no Pode uhum. Que é tipo, a gente hoje fala. A gente traz muito entretenimento. É muito, o Pode é muito lugar para você esparecer. Sim. Pra uhum. você Tem uma linha editorial leve. Eu entendo. Eu entendo tá, tá ligado? Lá, lá é muito lugar para você, tipo. Uh, vamos lá, fim do dia, vou dar uma risada com esses moleque aí, assistir Sim, então eles trocando ideia. Só que, tipo, é, é de conhecimento também. Ontem tava lá um perito criminal. Uhum. A gente vai trocar ideia, a pessoa vai aprender muita coisa também. Sim. Com essas pessoas que tem, de, depende de um assunto mais denso, o que eu faço? Eu uhum. e o médico, né? A gente fica, mano, vamos aí trazer o pessoalzinho tal, e se diverte. No meio disso. Sim. Vamos, bom, um é Luigi, começar. Uhum. Aí falou, vamos. Aí começou. Luiz entrou. Fez. Legal. Vamos trazer Fulano? Ou o Galo foi lá? Galo. Ga aos poucos, entendeu? Uhum. Porque, tipo assim, não dá pra gente do nada. Lógico. Meter a Laura Sabino. E o Luiz fez. Em seguida... é. é, porque senão vira o que virou dessa letra show, mas era <laughs> o meu plano. Ali o Pode é outra proposta. E então aí, o, aí, aí o Pode Pá consegue o quê? Porque eu quero implementar isso, porque é um viés que eu acredito. É um viés que o Mítico acredita também. Ao... Tipo assim, não tô falando. Do comunismo, sim, porque fala esse nome, a galera... Uh, é, mas, uh, tem muito a se aprender. Já vai sair, você tá ligado, vai sair. Igão não, confirma que, sai, que é eu comunista. Não tem problema com é, isso. Aí é, falar assim, ah é, bota quatro pessoas pra morar na sua BM, então. <laughs> Sempre ah? assim, você não é comunista, joga essa BMW, então, no, no, no Padre Júlio pra ele transformar em marmita. Boa, mano. Sabe, é foda, é foda, não, não é tem como. É é, é incrível. Você tá é batendo incrível. punheta. Eu tô fazendo muita coisa que você não sabe. Ou... Oh, Aí, aí, aí eu, eu tenho essa linha com o mídico, tipo, mano, porque se a gente começar a colocar muito a galera aqui, o nosso público vai sair. Uhum, sim. Tá ligado? Claro, mano. E o que a gente faz? Por exemplo, colocou o Luigi, a galera. Mano. Interessante. Moleque aí, aí vamos, tá, vamos dar Tipo assim, eles, eles dão um, um voto de confiança. Sim. Fala que... que. Desculpa te cortar, não, mas começar não, pelo Luigi foi. foi foda. Ele é o funil, um mano. Funilzinho. Ele é o funil. Aí, entrou filho. no funil, igual ele já fala. Era, assim, é, era funil. a Roupa já empurrou, é. agora é. os moleques é. já estão deslizando, da mano. Daqui a pouco tá tudo lá no João. Tá tudo lá, mano. Mas aí aí eu falei, mano, começar com o Luigi, que é um mano que consegue ser ponderado, engraçado, e tem o um viés dele. Sim. Que eu, que eu gosto muito. Trouxemos o Galo. Já as ideias um pouco mais duras. Mas o um mano que veio da onde eu vim também, hum. trocamos uma ideia ótima ali. Sim. E aí, tipo, a galera começa, tipo, Oh, mano. É, então. A galera realmente passar dificuldade, né? Que uhum. Porque a galera acha, quando a gente fala que tem pessoas morrendo de fome, acha que é figura de linguagem. Sim. Ah, eu tô com fome. Não. Tem gente que realmente morre. Porque não tem o que comer, porra. Uhum. De frio, essas coisas. Então aí a gente vai colocar. Então a gente Sim. tem que colocar essa gotinha. Tem que ser com delicadeza. É, esconder mano. o remédio dentro do pão e dar pra Isso. A galera. Você entendeu? <laughs> só que, que não pode pá, nós escondemos dentro de uma sobremesaça, assim, é. tá ligado? Uhum. Então, a pessoa uhum. quando vê, pum. Já era. Tá medicada. Eu acho do caralho, eu acho que gradualmente, eu, como eu, eu nem ia entrar nesse assunto, porque o que eu ia dizer é: eu sei que isso vai acontecer naturalmente. Eu não queria que a galera tão, que a galera ficasse triste e tal, porque uhum. a galera pode ir olhar e falar assim, mano. Porque o viés do pode pá tá claro, só não vê quem é burro. Lógico, sim, mano. Sim, sim. O, Lógico. o viés do pode pá tá claro, a gente não precisa ficar batendo nessa tecla todo dia. Uhum. Mas tá claro. E aí, tipo, inevitavelmente o pessoal vai lá. Sim. Só que às vezes eu não sei, eu tenho muito medo da expectativa que eu crio nas outras pessoas, de tipo, Ai, será que o Igão vai chamar quando é que vai chamar pro pai Eu tenho uhum. muito receio disso. É, eu entendo, aí, né? eu entendo. Mas, mano, é isso. Eu, eu acho de verdade que você está com a estratégia correta porque é, os assuntos são densos. Uma vez que a pessoa é apresentada para isso, a vida dela vai mudar, mudar para pior, para sempre. <laughs> não, é, não é mentira. É, a você sua vida vai mudar pra... com a realidade. Mano. É mano, você, você começa a desenvolver uma empatia, uma solidariedade que começa a te consumir, tá ligado? Sim. E aí você tipo eu comecei a ficar tão assim que eu tava vindo aqui, agora eu pego a bandeirantes todo dia e outro dia tava chovendo e eu vi os motoboys parado embaixo do viaduto só para esperar claro. a chuva. O bagulho já me quebra o meu coração, tá ligado? Porque você começa a querer é resolver cê, tudo, é, Você começa fazer, a querer né? falar, caralho, mano, tá tudo errado mesmo, tio. Caralho, então é denso mesmo, não é agradável. Você então, quebra cê... a Matrix, né? Como é... se você realmente estivesse vendo, então tudo é legal. Você da sai com daquela delícia né? que é ser leigo, né, mano? Sim. É... Quando você é leigo, é uma delícia, mano. Maravilha não sabe de nada, não tá inteirado em nada. Você tem a frase de ignorância, uma E aí, eu acho que existe o que vocês estão fazendo é isso, mano. Você tá trazendo as pessoas pra um lugar confortável, e de tempo em tempo, ou oh, isso aqui. Pô, aí que funciona. Sabe que nem o médico que vai dar injeção na criança e fica brincando com o brinquedinho? Ele ele, putz, <laughs> já foi, tá ligado? Mano, tem é isso é assim Pode falar mesmo, já trouxe vários papos interessantes, levando vários rappers lá, mano. A galera é... do funk, mano. É... Porra, a mas... realidade que vocês trazem, trazendo essa mas galera é a também galera, discutir. Mas é a galera que, tipo assim, que não percebe, né? Porque a galera, tipo, tenta atribuir também, fica, Ah, pode passar, levar funqueiro. porra. E rapper, né? Por isso que tem view. Ah. Falou isso. Aí eu falava assim, mano. caralho, da hora, né? Da hora, porque vocês nunca levaram os caras no uh -huh. programa de vocês, né? Uh -huh. Vocês nunca fizeram nada por pelo movimento pois de é. rua. E agora. Agora, quando a gente começou a fazer. E aí, tipo, mano, por que o MC Rariel dá 5 milhões de views no Podpah Porque o moleque é foda. Sim. Porque Sim. o moleque tem fã pra caralho. Só que vocês é. nunca olharam pra isso, ele. isso, por causa do. Porque os fãs dele estão apagados na sociedade, você não vê ele tá ligado? Pois é. Aí do, aí do seu prédio você não tá vendo que o MC Ariel é gigante, que ele que tem uma legião de gente que segue. O Pode Pá teve que mostrar isso. E esse trabalho que vocês fizeram é um trabalho social, mano. Foda, mano. É um trabalho de mostrar pro Brasil inteiro. Oh, olha o tamanho dos caras, olha, olha esse universo. Eu mesmo que tô vivo na internet, mano, às vezes tá um MC lá que eu não faço a menor ideia de quem é e o bagulho tá estourado. Então você aprende também. Você tá, tá levando ligado? também pra outro público e volta na sua parada lá de 2019. Você fazendo react das batalhas, mano. Não é como se tipo, do nada eu vou começar a trazer uhum. MC. Mas Não, eu só vou trazer uma. que vai bombar. É... A galera tem falado isso de que a gente é comunista de oportunidade, que tipo, <laughs> é, agora que a esquerda tá bombando, os cara querem chamar os cara o quê? Eu tô apoiando desde 2013 Me por desconquisar. Eu vou, eu vou fazer, Pô, eu vou fazer essa, das mano. palavras do mestre a minha, na época dos barracos de pau lá na pedreira. Onde você estava por mim? O que, que, que vocês fizeram? fizeram por mim? Agora você tá de olho no dinheiro que eu ganho. Agora tá de olho no carro Poxa, que eu fiz. Nossa, e foi a legenda que eu postei a foto com o Brau, que, tipo, na hora que eu subi a foto com o Brau, né? Aí eu postei no meu story. Aí foi logo a, a, a coisa que eu coloquei, tipo assim. Você sai, da favela, você sai do gueto, mas o gueto não sai de você. Embora, irmão. Agora os caras estão tá olhando o carro que você está dirigindo. <laughs> é por causa da soria. É isso. É. E aí o próximo otário que fala, ah, pode passar só bomba por causa dos MCs e fala, demorou, é mais sua alma. <laughs> é a sua alma. O rap fez ser o que eu sou. <laughs> e é. aí é muito foda, porque aí, depois do que acontece, a pessoa vê esses moleques Ascensão, por exemplo. Eu tenho certeza que todos os podcasts queriam conversar com o Mano Brown. Uhum. uhum. Mas o, o Brau foi no Pode mas eu sinto que ele foi no Pode de pá por conta disso, mano. Ele falou, mano, ali não é de brincadeirinha. Exatamente. Os moleques construíram essa narrativa aí e ele, tipo assim, se sentiu confortável pra ir lá conversar três horas com nós. Fora que, Sim. além disso, foda, foda, além é. disso, pra quem não tá sabendo ainda, vocês foram convidados pro Manamana. É vocês gravaram mano. com o Brau agora no podcast dele. Mano, isso aí Cê pra é mim. Que é isso, como mano? foi? Quando surgiu, foi assim, né? A gente não podia falar para ninguém. Aí o Victor chegou, deu a notícia pra gente e falou assim: ó. Foram convidados pro mano a mano pra encerrar a terceira temporada. Nossa! Nossa! Nossa. Caralho! Eu falei, ah, falei, você jura, mano? Eu falei, Nossa, que do caralho, vamos! Aí, só que aí, mano, eu fiquei, tipo, em choque. Caralho! Porque, tipo, na hora que a gente chegou lá, tava o Spotify inteiro lá. Uhum. Eles, mano, a gente alinhou com o Brawl. Não tinha um nome melhor pra encerrar essa temporada. E, pô, depois de um ano que ele foi lá e tal. Ele tá muito empolgado, a gente chegou lá e, tipo, mano, o cara é mal apreensivo, mano. Porque, tipo assim, <laughs> era o meu sonho conversar com o cara. Uhum. O cara é, mano, eu até falo na legenda, assim, tipo, é um cara que. Eu nunca fui de sonhar, assim, tipo, ah, Igão, você sonhava ir ir pra final da Champions League? Caralho, mano, eu não tinha a mistura que eu queria no meu prato, mano. Uhum. Eu sonhava é. ir pra final da Champions League. Não, né? Não dava nem pra pensar nisso. Só que aí você começa a ouvir os acionais, eu comecei, tipo. Falei, caralho, eu posso sonhar, mano. Olha lá, eu tenho um. Eu tenho um cara. Pra eu uhum. seguir um cara igual eu assim se pá, né mano igual eu assim né que eu uhum. não, que eu sou igual o é o mesmo sim sim mesmo sim, sim, sim não e mesmo flow mesmo pode pá, né querido Qual olha é as ideias do Load <laughs> essas horas mano não porra essas horas mano os caras estragam até a minha gíria, mano <laughs> pô mesmo é flow é de fora, ritmo né? é parça. <laughs> 30 anos de curso tá sem bandoleira é foda, né? tá sem bandoleira, 23? Caralho! Eu é fuzil no cu! Nossa, <laughs> Aí beleza, aí estamos esperando o Brawl, porque, pô, era meu senhor falar com o cara, aí ele. Você viu o Brawl falar onde na sua vida? Você é fã do Racionais, vocês né? dois. Vocês hum, já, gente já viu viram o Brawl falar boa. onde? Mano, raramente uma entrevista em TV Cultura e eles lá, é. no escuro ainda, assim, ele que ele ela lá, saiu da TV Cultura. vi ali. ele lá no Le Monde, lá, que ele tá dando entrevista no terraço, que é foda. Vi ele num papo com todo o racionais lá no Red Bull. Mas é muito raro. Revista de né? entrevistou ele quando ele foi preso uma vez. E era ler ainda, não né? Era nem você ver uhum. o cara falando. E é, é tipo, muito ah, raro. o cara foi preso. Exatamente. Uhum. Lemão, bagulho... Pff. Sim. Mano, ele foi no Podpah três horas. E aí, tipo, o cara, ele, ele quis ir. Porque uhum. ele não vai onde foda. não quer ir. Sim. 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 Não, não precisa, e o mais foda, né? tá? Que o patrocínio no dia foi mano a mano. É. Uhum. Vai, né? Falei, vai nossa. vendo, vai vendo. Aí ele chega no dia, ele, tipo, chegou antes. Tipo, começou a trocar uma ideia, ficou uns 20 minutos em office assim, com a gente, conversando e tal. Ele falou, mano, eu gosto de vocês, uma parada mais descontraída tal. A gente vai. Ele falou, a gente vai mais pra esse lado, né? Eu falei, é, Brau, mais pra esse lado. Ele falou, é isso, que bom. Que bom. Da hora, ele falou, a vida não é só oreada. É. <laughs> aí eu lembro, tipo, mano, nesse dia eu me arrumei pra caralho. Tinha colocado o melhor tênis que eu tinha, uma bagzinha nova que eu tinha comprado. Aí ele olhou, a minha bag assim da Luiz Vuitton, ele falou, ah, vocês gostam, né? Aí <laughs> eu falei, caralho, será que ele vai criticar? Mano? <laughs> aí ele vai, ele falou assim... Jogando a bag pra trás, assim. Aí eu falei assim, ah, nós gostamos, nós gostamos, né, bro? Nós negócio sim, um pouquinho, pô. <laughs> aí ele falou assim, da hora, tem que usar mesmo. É nós isso. tem que usar mesmo, senão os caras tudo usam, nós tem que usar também. Ele falou, mano, vocês tem que comprar mesmo, senão os caras vão comprar. <laughs> aí eu falei, caralho, que foda. Aí beleza, passou tudo isso. O Brawl foi lá, foi a audiência de. de, de é, recorde de audiência até hoje. Foi, deu 384 mil Meu pessoas. Meu Deus, Nossa, do céu, Mais do que do Lula, mano. Teve Deus, uma construção mano. de tudo desde o primeiro episódio e tal. Quando ele foi lá, puf, matei, uh -huh. acho que 11 milhões de views. Nossa. Nossa. Um arregaço. É. E aí, rolou isso, aí ele convidou a gente agora. Pra inverter o papel, mano. Uhum. Eu quero trocar ideia com vocês. Que da hora. E aí você fala assim: Caralho, será que eu sou interessante ao ponto do Brau querer conversar comigo, mano? Fazer essa essa é essa botagem que a gente faz todo dia, mas, caralho, se o, os caras do Pó de pau não foram interessantes, quem é, tá ligado, mano? Aí Honestamente. Ele, aí no papo, até dando um spoilerzinho do papo, por favor, ouça lá, só no Spotify tem, né? Uhum. Ele falou assim: Mano, melhor entrevista que eu já dei na minha vida foi pra vocês. Caralho, que foda. Aí na hora que ele falou isso, eu falei: Nossa. Nossa. mano, isso aí pra mim é, é o auge do bagulho. Você tá, você tá na biografia do Mano Brown agora, tá ligado? Pra nossa. sempre, mano. Aí eu falei, nossa, bro, caralho, você jura? Ele falou, mano, é melhor descontraída, falamos sério, brincamos, damos risada. Foi onde eu fiquei mais à vontade, me senti tranquilo, rimo. Uh -huh. aí eu cara, que bagulho foda tal. Aí ele até, Eu falei, até vou, vou até tirar uma onda agora que ele falou que a minha música é boa. <laughs> Nossa, e é pior que O é, pior é que é boa mesmo, mano. Vou falar dois caras que fizeram, que, que tinha, tipo assim, porque você tem música de youtuber, eu fiz música de youtuber, mas teve dois caras que, que se arriscaram no bagulho que a gente bota na playlist. Um deles é o Japa. Não dá para falar, não tem. Pode criticar, é desculpa, bom. mas aquele é, é tem eu lembrava, sabia até cantar um trecho lá, mas a onda do Guim, mano, a onda do Gim, <laughs> é, é muito boa essa música, tio, é muito boa mesmo. Você bota para ouvir mesmo e fala: "Caralho, mano, igual ah, né, uma a maçom, regação, mano. 50 milhões de Caralho! Onda, assim, ai, caralho, caralho mano, mas você é ainda muito tá boa a música. Mano, eu tenho um EPzinho pronto, só que eu não tenho tempo, né, para fazer todo o trampo uh -huh. que precisa fazer, então quando eu. Consegui fazer o trampo, vai sair esse rep, tem uns, uns seis hora. sons assim bem foda. Foda. Passar aí. E aí o Brau falou: você assim, é, faz, faz rap também, né? Mano, na hora que ele falou, você é, faz, faz, faz o nossa. rap também, né? Aí eu falei, é ela é, faz, é. <laughs> ele falou: é, ouvi bom, gostei. Caralho, Caralho ah, eu foda foi, nossa. foda, velho. Não. Acho que eu tô pensando em nem soltar mais música, mano. Parei, não, é, parei, aqui, ele. parei aqui Daqui mano. a pouco é o fit com o Brau, parça. Nossa, não, não, não. <laughs> Deixa lá, O Brau no clipezinho, tá ligado? Ah, mano, dá pra sonhar, tá ligado? Nem ah, que, que, é, que, que seja só. Nem que seja só a participação no clipe. Ah, quantos tal, clipes porra. você já viu o Brau? Tirando Clau aquele. Ele, é, tirando ele dançando lá com aquela mas, tipo, ele é re o trem, ele aparece lá dentro do trem rapidão. Certo, tá lá? Certo. Ele tá no. Ele tá no do. sabotagem? Não, no, esse daí que você tá falando é o meu lugar, né? É. Lá aparece é, o, o Criolo novinho. Crioulo. O Elião tem uma galera lá. O Elião que é de Osasco, se não me engano. Não, eu tava achando que eu tinha visto ele em outro, mas não, eu tava vendo o Criolo ontem, mas é uma participação do MC da em Boca de Lobo. Ah, o Boca, boca de... de. Acho lobo. que é Boca de Lobo, Boca é. de Rato. Não, mas é. o, é, o Brau realmente eu nunca vi em outro lugar. É, não. ele aparece sempre. Vai estar tá assim, no clipe não. do Igão, tá confirmado já, ah, viu? Tá, vai. Você ouviu primeiro. Mano, e aí no dia que o Brau, que o Brau foi lá no Pode Pai, eu lembrei agora. Eu consegui e falei, caralho, eu quero fazer umas perguntas pro Brau. Mas de uns caras que ele acha da hora. Então eu consigo uma pergunta do Dexter em áudio. Caramba. Do MCida hum. e do Jonga. Uhum. Então as perguntas que tem pro Brawl do Superchat é desses caras. Uhum. Foda. E aí, tipo, você vê até o Dexter um pouco emocionado na hora de fazer uma pergunta pro Brau. Porque, tipo assim, o Dexter contou pra gente, né, mano? O Brau, ele é um cara. Imprescindível na ressocialização do Dexter. Sim. Do Q19E. Do, do 509E. Vou falar RZ, ó. Do q e tá ligado? Ele, tipo assim, ele ia pra dentro do, do presídio produzir o Dexter. Foda. Sim. E o Dexter saía pra fazer show, Sim. né? Que, que detente você viu? sair pra nunca fazer show, nunca vi, pois mano. É. Nunca vi, mano. E aí você quer falar que esse movimento não é forte, mano. Então, velho. Ah, você é louco, parceiro. Então, mano. O que o RZO, até mesmo na própria carreira ali do Sabota também, ele chegou a ajudar no começo, tá ligado? Junto com o RZO, né? Que o RZO e, outra. e o Rapinho. É que hoje. a galera gosta muito de falar que o Brawl é burro, que o Brawl. É. Mano, a o Brawl é um produtor de Deus, bizarro. Né? Se você for ver todos esses beats aí que vocês acham, meu Deus, quem fez esses beats do Racionais? Mano, o Brau. Mano o Brau tem. Tanto é, é, é que louco, tem aquela. É, o versículo 4. Capítulo, capítulo 4, 4, versículo 3. Até O pianinho. Ou... Tom. Tom! Aí só que tem, tem aquele piano. Todo mundo achava que era do Steve Wonder, né? Da, da, hum. Não, não é do Steve Wonder, é aquela música lá. Ela... Eu não tô ligado desse vídeo. Tem, tem o mesmo piano, só que <laughs> parece o mesmo piano. Só que aí o cara falou, mano, o piano é de tal lugar, a base é de tal lugar. Aí o Brau foi lá, mano, da hora o, o trampo e tal. Ah, o piano é original MB10. <laughs> piano é original MB10. meu. Tá ligado? E aí, tipo, eu já vi uns vídeos do Brawl criando é, uhum. na MPCzinha uhum, assim. MPC, sempre uhum. fazendo ali a parada. Mano, gênio. Ele é foda. Gênio. Uhum. E aí, tipo, eu re recebi lá Ice Blue, Ed Rock. Falta só o KLJ. E o Mano Brawl. Tô aí tentando assim... furar seu olho, tá? É. é. Não, mano, eu vou ficar feliz. Não <laughs> vou ficar triste, não. Eu vou ficar feliz. E eu acho que o KLJ. O papo dele combina primeiro mais aqui do que lá. É, a gente pensou que ia ser legal trocar uma ideia com ele justamente porque ele é um Cê cara sabe, mais sabe, né? Mas politizadão, e Todo mundo opa. pensa que as ideias duras com Ice Blue, com uh -huh. Brau... Ixi, KL, as ideias duras é com o KLJ, tá? Ele chega uh -huh. na costela, assim, ó. KLJ, tipo assim, mano. É, é, da onde que é essa marca? Brasil? Brasil? Da hora. Uhum. É, eu, dos caras que ocupar, então eu vou usar. Mano, não, o cara não, não come é, carne. O, e... o Load já tava lá trocando uma ideia. E aí Sim. o Load encaminhou no grupo nós um áudio, né? Dele falando sobre detalhes. Aí eu dei play assim eu. Nossa, tio. <laughs> pô, mano, eu caí ali DJ, mano. Ouviu? Eu falei. Posicionando né, o meu aí, Ouvi o áudio? Mano, aí, peraí, aí. Eu vi com respeito aqui, né? Nossa, Pô, e como é pra você hoje isso, mano? Que até um pouco interessante o que o E falou. Tipo, você recebeu o áudio assim, tipo. Mano, Brau. Falando contigo normalmente. Eu não é, cê, me Você conheceu ainda, muita tá gente ao longo desse trampo, né, porque mano? Porque antes você não... não era, antes gente. você tava no Mac, a pessoa olhava pra você e falava, tá, eu quero um Big Mac ali. É. Ah, hoje é tipo o Brau, e aí, vamos fazer um rolê aí, parça? Como é que tá hoje? Tá ligado? Não, o Brau não chega a falar isso pra mim e tal. Mas a gente, a gente nunca foi de trocar ideia de rede social, até porque ele não... Acho que ele não fica muito. Uhum. Mas já mandou uma vez uma mensagem, assim, só, tipo... É, como que foi que falou? Satisfação... Porque ele foi lá no Podpá, mano, no dia que a gente foi no mano, a mano, foi o dia que ele, ele, o filho dele ia estar no Podpá, que o filho dele é empresário do uhum. rap e tal, com os dois artistas, o Danzo e o Yankee vindo. E aí ele falou, vou lá conhecer, quero conhecer a base nova de vocês. E aí ele foi lá tal, e aí ele falou... Aí, tipo, eu postei, falei, caramba, que da hora receber o cara no meu ambiente e uhum. tal, na minha parada, ele ficar feliz de, tipo, ver que a gente uhum. tá crescendo. Contei uma ideia de projeto pra ele, ele falou assim, aí ah, sim, eu, nesse eu tô dentro. Porra, que então incrível. se tudo der certo, eu vou contar pra vocês em off depois o que é. Ah, uhum. E aí, ele falou assim: tipo, eu falei, mano, pô, do caralho receber seu ídolo aqui, meu ídolo aqui na parada tal. Aí ele mandou assim pra mim. Da hora, satisfação. E como que é o nome? Eu não sei, esqueci como ele falou, mas é Recíproca e verdadeira. Tipo, uhum. o que você sente? Eu também sei que você é um cara da hora. Tipo assim, que verdadeira, tá? Tamo bravo. junto. Obrigado, forte abraço. Só Brava. que aí, mano, do nada. O Neto me manda. Eu troquei o Neto. O eu neto. também não acreditei que eu fiquei. O Neto eu troquei. ideia. brother, mas assim. Manda figurinha de pau posta, e o caralho. Postar posta um stories e o Neto mandar um reply, assim. Eu falei, mano, é muita brisa isso. Eu gravei Você um bagulho ideia. com ele lá, uma campanha de Magic the Gathering, tá ligado? Mano. E eu, o Neto é muito resenha. E ele, ele falou, vamos lá no meu programa. Joga... Eu falei, Neto, eu não sei nada de futebol, mas vamos lá no meu, mano. E aí ele falou, pô, mano, todo meio-dia eu tô ao vivo, então não conseguimos fazer esse Mas é gravado. Né, mano? Nossa, mano. Cara espetacular. E aí, hoje em dia, tem jogador do meu time falando assim, Aham, oh, uh -huh, posso colar aí. Não, e outro também, e outro... Mano, pra mim foi bizarro. O jogador foi e falou assim, Igão, você não consegue um vídeo do Defante... <laughs> Será oh, você não consegue o um vídeo do Defante pro Renato Augusto? Que ele ama o Defante. Caralho, mano pro Renato oh, Augusto. Caralho. O que, que ele gosta? Ah, joga nos peitos do teu pai. <laughs> e aí eu, tive que, eu cheguei no Defante e falei: Mano, Defante, o melhor jogador do Corinthians, o Renato Augusto, ele é seu fã. Ele gosta do seu trampo. Tem como você gravar um vídeo pra ele falando: Joga nos peitos do teu pai? <laughs> Ai, rio, um caminhão, assim, aí ele mandou. Aí eu falo, caralho, mano, olha os meus papos, tá ligado? Real, porque eu tô Daniela conversando. Mano. Tipo assim, no dia que. Porque o dia que a gente ia fazer a entrevista com o Lula, tava marcada a primeira, assim e tal. Foi, infelizmente, no dia que aconteceu a tragédia com a Marília Mendonça. Certo, certo, Sim. certo. Então imagina, eu chegando aqui nesse estúdio, mano, chegando pra Ibicar, a Rafa, na época minha namorada, assim, pingou-se, assim, acho que no, no UOL. Morre Marília Mendonça no acidente de avião. Aí eu dirigindo assim, ela falou, mano. Porque eu tinha visto na TV que o avião dela tinha caído, mas Sim. o que falaram na TV? Falaram isso na TV. Mas tá viva. Tipo, foi socorrida, tá bem. Eu falei, caralho, que merda, caiu o avião, mas tá tudo bem, né? Tamo dirigindo ela. Igor Marília morreu. Eu falei, que cara? Eu falei, nossa, mano, caralho, que merda, mano. Beleza. Aí chegamos já nessa. Com isso na cabeça, com essa notícia horrível. Tendo a resposta de conversar com o Lula com essa notícia na cabeça. Ah. Uhum. Aí o Lula ligou pra mim no meu celular, mano. <laughs> <laughs> meu <Nem foder. risos> <laughs> Aí ele me ligou. Quer mais um, Evrizinho? É, eu quero. Tô Aí ele, ele me ligou e falou assim. Faligão, não sei o quê. O que, que você acha? Eu falei. Eu falei, ó, oh, Lula, de verdade, eu acho que não tem clima, cara. Uhum. Internet desabou. A gente também ficou sentindo assim, a menina é muito jovem e tal. Aí ele falou assim, que atitude. Ele me elogiou ele falou, que atitude de vocês, assim, parabéns, por isso vocês estão onde estão. Eu prometo para vocês que, tipo, ele ele ia dar essa entrevista pra gente. Eu acho que no dia seguinte ele ia para França. Ele tinha alguma viagem europeia, uhum. assim, mas ele voltava. Ele falou, eu vou fazer a minha viagem, assim que eu voltar, eu prometo marcar uma entrevista com vocês. Eu falei, sério mesmo? Porque, pô, vai ficar feio se a gente desmarcar e nunca mais te trazer, né? Uhum. Aí ele falou, não, eu prometo, palavra. Não, foda. Aí, mano, passou. Isso foi até, tipo, não o lance da Marília, pela, pelo amor de Deus, mas adiar, eu tava muito nervoso esse dia, entendi, mano. Entendi, entendi, entendi. Eu tava muito nervoso esse dia, uhum. muito nervoso. Eu nunca tinha me sentido assim. Uhum. Ah, eu tava, caralho, mano, não sei se eu tô preparado, tô nervoso, mano. Sim. Aí adiou pra um mês, assim, se eu não me engano. No dia que foi o dia dele mesmo, eu tava. Mais leve. Uhum. Tava ter entendeu? Uhum. No, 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 no que é ser mesmo de fato o primeiro ali, eu tava, tipo, Sim. mano. Ah, caralho, Deus é, meu. Ele... Acho que o dia que eu fiquei mais em choque uhum. foi lá no Catar, porque foi de um dia pro outro. O Victor falou assim: Fechei Ronaldo amanhã, duas da tarde. Eu falei, vai se fazer. <laughs> Eu falei, é como isso? assim, mano? Caralho, nós ia. ia fazer um mítico, torta na cara, tá ligado? Sei lá, alguma coisa assim. Conversar com o fenômeno, cara, Mano, fechei o Ronaldo lá no hotel dele, duas da tarde. Eu falei, que caralho, amanhã? Ele falou, é. Isso ele falou de madrugada, tá ligado? Tipo, era, era acordar e fazer é, a parada. Hum nossa vida aí, nem se eu tremi. Foi que eu tava mais nervoso. Foi isso, porque foi de um dia pro outro. Uhum. Eu amo, eu amo Ronaldo. Eu Bravo nervoso pra de caralho, nossa. Mas, Pô, mas eu acho da hora, mano, pegando a sua jornada e a do Mítico, ver a galera que vocês estão trocando ideia, porque abre um mundo para vocês, tá ligado? De, não só de possibilidade, mas de você ter noção. Qual eu falei, isso direto para mim, né? De como vai abrir pra mim, várias coisas, assim, de, tipo, noção de vida, de outras coisas, que às vezes a gente não tem, mano, porque a gente tá muito uhum, fechado na sim, nossa sim, sim. no nosso ambiente. É, é quando você, quando, toda vez que você se arrisca a fazer um bagulho novo, a pior, o pior, assim, lógico, se você não tiver fazendo nada muito arriscado, né? Mas, assim, a pior <laughs> consequência é você quebrar a cara e aprender, tá ligado? Então, mano, vale a pena. E eu tava, eu passei tanto tempo numa zona de conforto nessa de... de quando eu comprei a casa, eu demorei um ano até me mudar, então esse último ano... Foi de empurrar com a barriga, tá ligado? Eu não queria fazer nada, porque era tudo... Ah, não, daqui a pouco eu vou mudar, daqui a pouco eu faço eu na tenho casa. Não tem porque eu fazer aqui. Eu tava vivendo é. desconfortável e tal. Aí pronto, eu fui pro interior. Comecei a conhecer uns restaurantezinhos de caminhoneiro de beira de estrada. Vou, hoje eu vou lá num um café colonial que tem uns bode e uns bagulho... Bom pra caralho. Bó, mano, animal. Um dia você tem que colar lá, mano. É, é, o bagulho é... Surreal, mas de mano. Sabe foda. que comigo no TS, quando você chamava pra ir lá no QG lá, da flechada e papelão, nós ia. <laughs> é verdade. Não, mas esse pico, mano, eu colei lá, eu fiquei impressionado. Um sítio gigante, uma pá de ca... dois estacionamentos enormes, tinha Ferrari estacionada, é, tinha Porsche bom. estacionada. Falei, caralho, mano, e aí um café da manhã colonial, de... nossa, parceiro, é animal. E aí é isso, me mudei, comecei a fazer. Só, só de conhecer coisas, você já, você já é outra pessoa, é, mano. Você já é outra pessoa. Tem que arriscar. Uhum. Desde Sabe? a criação do pó de e Lodi, eu sinto que me. que eu sou um outro ser humano, mano. Foda. E tipo assim, totalmente tomando decisões, acertando mais nas decisões tomadas, uhum. sendo mais calmo, tendo mais paciência, tá ligado? Entendendo melhor a situação, tendo mais compaixão, tendo. mano, sendo um Sim. melhor em todos os aspectos. Porque você conversa com pessoas, né? É. Então você vai absorvendo. E mano. eu converso. Eu, eu tento pelo menos conversar com as pessoas reais, mano, tá ligado? Mano, eu, eu sempre falo desse papo, porque para mim, esse papo foi transformador para mim. Com o Dexter, mano. Uhum. Um cara que tirou, acho que 13 anos Nossa, de, de cadeia, uhum. tá ligado? Uhum. Preso 13 anos. É 14, não é? 13. Por aí, vamos jogar beleza, 13. Beleza. Se for 14, <laughs> eu vou falar 13. Foi 13 anos. 13. Quanto Treze. que foi o 13. 13 anos que ele tirou, tipo, puxou de, de cadeia, cumpriu pelo crime que ele acabou cometendo. Mas aí você entende o porquê ele cometeu aquele crime. Uhum. Tá ligado? Aí ele é preso, e aí você vê que ele, tipo, ele tem a oportunidade de virar um MC, de virar um cantor, de virar um rapper, aí o, o maior cara ali ajuda ele, o Mano uhum. Brown, aí o cara sai, tipo, mano, o cara dentro da cadeia, os policiais falavam assim, não, tem que liberar esse cara pra ele fazer show, porque ele tá fazendo muito sucesso, uhum. tá ligado? Ele é aqui dentro, a galera quer ver, beleza, aí, tipo... Você vê ele trocando ideia, você vê no, o cara intelectual que ele é, inteligente, é meu parceiro. Esse aí troca ideia comigo de verdade no WhatsApp, da tá? Hora, ele hora. já manda assim. E aí, tio, firmeza, me liga do nada, Fala, Ô, oh, calma, calma, Dexter, mano. <laughs> calma, mano. Ô, oh, mano, vocês você tem Caramba. que entender que vocês têm uma voz muito grossa. É. <laughs> vocês é intimidam, mano, eu tô em choque, Eu é de... juro, ele me liga e fala assim. E aí, tio suave, eu falei, mano, tava. Agora. Agora eu não sei o que você vai falar pra mim. Pô, isso aí. É falando, mano, às vezes, eu, eu juro, é um cara tão gente boa, tão sangue bom, que ele me liga para falar assim: como é que você tá? Família tá bem? Tá bem, mano, da hora. Então, só ligando pra saber se tá da Demorou. hora. Demorou. Eu falo, caralho. E aí foi nesse papo, eu falei assim, mano, eu troquei ideia com um cara que foi, tirou reclusão, 13 anos de reclusão, né? Uh -huh. Tipo, ele, alcançou ele... sucesso, hoje é um artista foda, foda. tá ligado? E aí, falando de ressocialização, tá ligado? Dentro uhum. da nossa sociedade, a gente sabe como o nosso sistema carcerário é. Uhum, é ele aniquila ser humano. Exatamente. Tá ligado? Então, você vê o cara saindo de lá, tipo, tomando a vida, se sentindo digno de novo. Uhum. Outras ah, outras Aí eu falei assim, mano, sem nada da vida, mano. É, né? Muito louco. Nada, mano, mano, trocar ideia é esse bagulho, é uma troca de experiência, sua cabeça expande e não volta mais, e é muito foda, mano. Eu, eu queria, inclusive, uma, eu sempre tive a curiosidade de te perguntar isso, porque eu já relatei algumas vezes aqui sobre como na época que eu fazia Poucas, eu sofria muito com o nervosismo, tá ligado? Eu sofria muito, eu acho eu, eu colocava uma expectativa sobre mim de querer ser um entrevistador foda, assim, tipo uma Maria Gabriela, tá ligado? E isso me, me demandava um emocional que eu ficava em, Pânico, mano, era muito Você estudava... difícil. É, eu passava, tipo, eu fazia toda segunda-feira, só uma vez por semana, toda segunda-feira. O meu domingo era obsessivo. Tipo, Caramba. amanhã eu vou trocar ideia com o Maurício de Souza. Eu não quero. Eu vou estar ao vivo, mano. E eu não quero falar um bagulho errado. Então, eu estudava a biografia do mano, entendeu? E eu era, era um negócio que me demandava muito. E eu sempre vi vocês fazendo com tanta naturalidade. E eu, eu ficava com, tipo assim, eu ficava com um bagulho na minha cabeça, falava, como os caras conseguem sentar <laughs> e trocar uma ideia? Hoje a gente tá conseguindo fazer isso aqui. Tipo, quando Sim. até o Buba falou, a gente tem vindo junto, né? Da gente pega estrada junto. E aí ele falou, o oh, bagulho de Igão lá eu nem, tipo, a gente nem vai preparar não. nada. Eu falei, nossa, não, não, nada dá ver, o Igão vai lá, né? Tamo, tem ideia para trocar <laughs> para 10 horas. Tá Mas eu, mano, eu passava mal de trocar ideia com as pessoas. Fala pra mim como que foi começar isso, e se você desenvolveu alguma técnica, alguma habilidade, o <laughs> que, que você faz ah, pra mano, trocar ideia sem passar nervoso, querendo mano. Ou não, Querendo ou não, é, a gente desenvolve, né, algumas coisas assim tal. Mas eu sinto que o que mais ajuda eu e o Mítico é a molecagem, mano. Uhum. A gente é moleque, tá ligado? Mas não moleque do sentido pejorativo que a galera fala, moleque de ser irresponsável. A gente é moleque ao ponto de ser leve com qualquer pessoa. Tipo assim, isso já é desde quando a pessoa chega, o Mítico, eu acho que é o grande cara para isso, tá ligado? Porque, mano, chega, sei lá, o Maurício de Souza, que você uhum. deu o exemplo, ele vai chamar o cara de Ô seu mamá, senta aqui. Na uhum. hora que ele fala isso pro cara, o cara olha pra ele e um sorriso. Sim, sim, sim. Mano, outro dia que foi lá, a ah, Thaís Araújo, irmão. Eu vi isso uhum. aí, foda. Irmão, ela chegou lá, maravilhosa, linda. Uma puta de uma mulher, tá ligado? Tipo, importante pra cara pro nosso país. Eu assisti ela a minha infância toda, a vida uhum. inteira. Eu, tipo, já, caralho, hoje é. Porra! Uhum. Aí o Mito falou assim: Oi, Tatá, tá bem? Chama a mina de Tatá. <laughs> ela já riu, começou a trocar ideia com nós, aí você abriu. Ela virou um ser humano. Sim. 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 Óbvio, todo mundo é, mas tu falou assim, ela não tava mais de. Thais, tá, Araújo uhum. novela. É, então eu não consegui é. passar essa barreira nunca. Aí. Porque... Ai, perdão. Não, não, fala, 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 por favor. Aí, aí, tipo, essa molecagem nos ajuda muito. E também a gente na cabeça de, tipo, mítico. Muitas pessoas que vieram aqui, tipo, elas já falaram às vezes em outros lugares, tá ligado? Mas às vezes a galera nunca viu elas trocando uma ideia Sim. mesmo. Óbvio, né? A gente vai passar pela trajetória da pessoa, mas às vezes eu vou. Mano, eu vou perguntar pro Lula do porquê ele é corintiano, mano. Uhum. Tá ligado? Qual que foi a fita dele? Por que ele perdeu o dedo? Se doeu essa porra. Uhum. Porque é, é curiosidade legítima minha. E outras uhum. pessoas provavelmente também têm essa mesma E eu não vou deixar isso passar, mano. Sim, sim, tá ligado? Sim. Então eu recebi o um Neto lá, no, no Pode Pai, ele falou que morou três meses no. no motel. <laughs> mano, três meses no motel. Morei em puteiro. Porque ele, começou, ele, tipo assim, falou, mano, eu, eu, eu sinto que tô de igual com esses moleques. Uhum. Então é isso, mano, a gente consegue deixar sim. as pessoas de igual. Mas eu acho que o, o, o mítico é muito importante nisso tá ligado ele é um cara que tipo mano ele, ele desarma qualquer pessoa uhum. e eu também eu, eu também consigo tipo deixar a pessoa muito tranquila a pessoa fica muito à vontade não pode ir pra mano. Sim. então tanto é que ontem foi um perito um criminal lá um policial depois que acabou ele ficou lá trocando ideia vendo os moleques jogar ping pong tá ligado <laughs> e ficou lá aceitadinho na janela de boa, fumando o cigarrinho dele e trocando ideia com nós Bravo contando demais. uns bagulho offline assim de, de, de investigação caralho nós tipo mano Cara, eu nunca pensei que ia estar conversando com o perito Porque pra mim, o perito ia acabar o papo e eu assim, gente, obrigado Falou. Valeu, foi bom Ele ficou lá, uhum. tipo, um hora e tanto Sim. Tipo, o clima lá é muito bom, mano. Da hora, é da o da hora. clima, mano. É, Todo então, mundo... isso é muito foda, mano. Isso daí é pode acontecer naturalmente pra vocês, mas é um diferencial muito bravo. Não tem como é nem natural, tentar mano. reproduzir. Você ainda fica nervoso, coi? não? Hoje eu tô suave, <laughs> não? Eu, <laughs> Olha, assim, tá... por exemplo, os últimos convidados eu tô muito suave, mas é porque eu tô nessa nova fase onde eu tô suave com tudo. Tá aí é, dá pra ver, mano. Que você tá mais suave é, não. eu não sinto mais ansiedade, tá ligado? Eu senti um pouquinho de ansiedade esses dias porque eu parei de tomar remédio e parei de dar um dois também, tá ligado? E aí eu tô, aí um foi break. um baque. Assim, tipo, não, pera aí, vai com calma. Aí eu voltei pros remédios e parei de fumar, entendeu? Mas até isso, tá ligado? Eu não preciso, mano. Eu tô lá olhando, eu sinto no, eu sinto no meu quintal, assim, tipo, na, no, na jardim da frente, assim, pra rua. Aí eu fico assim, sentado, tipo, que nem o Clint Eastwood, tá ligado? Assim, <laughs> meu cachorro deitado do meu lado, eu fico olhando a rua, assim, eu fico, tipo. Respirando o ar, né? Não tem ninguém lá, uh, tio. O bagulho é eu vazio. Bom. Parece que eu tô no condomínio do, do Last of Us, tá ligado? <laughs> da dupla do Zancap lá, tá ligado? Só que o, o a parada também no, que eu não quero que pareça pra galera que a gente, eu e o Mítico, somos dois fenômenos que, tipo, fica lá de perninha cruzada. Porra nenhuma, chega e é boom. É mano, desenrola. Tem que, ser, tem que ser muito, muito leigo. A gente estuda. É, tem que ser muito convidado. leigo em comunicação. Pra não reconhecer o talento de vocês, tá ligado? Porque isso daí que vocês fazem é, é muito, muito diferente mesmo. Eu quero ver a pessoa que fala... É, dois malucos trocando ideia. Só... Mano, bota um o <laughs> microfone aí, troca uma ideia com o seu amigo agora. É. Eu quero ver. Faz Manter pra o mim. o papo ali, é, ó. Faz três horinhas de papo com seu amigo. Agora faz uma com o Lula é, e faz uma com o é. Brau. Quando tem três <laughs> horinhas de papo aí, isso é louco. É que eu, que eu, eu não falo... tinha... Deixa, rapidão. Só pra terminar essa parte que eu tava reclamando lá do, do Poucas... <laughs> Eu tava dentro do UOL e aí as pessoas nem sabiam quem eu era. Elas falavam é dar entrevista pro UOL. Ah, por exemplo. Então e tive... te convidava, tipo, vem dar uma entrevista pro UOL, isso. onde o âncora é. Um programa é o Cauê. do UOL que é esse cara. Então, por exemplo, eu tive o um papo com a Negra Ali, que é uma, mano, uma menina incrível. Nossa, respeito muito. Foda pra caralho, tá ligado? Paga um pau pros sons dela e tal. Mas ela não sabia quem eu era. Então, você não tem como quebrar esse gelo. Você Pô. não consegue. Desarmar a pessoa o, se, o se o fato do faz... pode pá ficar grande do jeito que tá, uhum. isso também já a pessoa já chega lá sabendo, sim. É, isso sim. é muito bom. Não posso também falar que tipo, mano, a pessoa já vai lá sabendo, a pessoa quer ir lá, sim. Então, tipo, não é uma parada que tipo, que o pode pá convidou aí, não, então, não, a pessoa já na maioria das vezes hoje é tipo, não, eu pedi pro meu assessor cavar aqui, eu falei, mano, você é louca, tá <laughs> como sim. assim? A minha irmã é fãzona do pode pá, disse que assiste tudo e com certeza tá assistindo agora, sério? É Sem dúvida. Pô, é sério, a Maiara é muito fã, mano. A Maiara é minha parceira. Faz muito tempo que eu não, eu não a vejo. É, a gente tem que. Eu vou fazer o, o Open House lá da Goma lá. E aí minha mãe vai fazer uma feijoada. Nossa, aí tem que colar tem que colar, Tem que colar mesmo, mano. mano ma... pai do Coelho me dá tapa na cara, mano. <laughs> mano eu gosto de você, moleque, sem vergonha. Eu amo, eu amo. E a minha irmã mano. falou que viu nos stories da Thaís mesmo. Araújo falando, nossa, ela tá pagando o maior pau, é lá. o meu nome do teu pai, no né? Pai, o meu pai, ah sou Amir, sim. Sim, com medo E a minha irmã me falando, nossa, a Thaís Araújo fez uma de stories mostrando a estrutura e tal, ela adorou tá lá, tipo, é uma inversão total, Você assim, é não pode, é mano. tipo a, uma diva indo no visitar e não dar uma chance para um programa, vocês assim, já são é isso, tipo, todo mundo vai conhecer quem que vai colar live e não saber quem são vocês, tá é, ligado? E volta naquilo que a gente tava falando da cobertura da CBF, que tipo não é mais, a pessoa não tá indo lá pensando assim, tipo, nossa mano, eu tenho que ter um roteirinho aqui do que eu vou responder para ele, vice-versa, mano vamos ver para onde vai a conversa, eu sei que é respeitável Acabou, e aí a pessoa uhum. se diverte, sabe? O Brawl falou isso pra vocês, mano. Ó, todas as pessoas que sentem medo de dar entrevista em qualquer mídia comum, jogador de futebol tem medo porque os caras distorcem tudo e aí cria problema com a torcida. Os caras do rap têm medo porque tenta distorcer e tirar os caras de burro. Sim. Ou só colocar crime nas costas é, dos caras. É, marginalizar, marginalizar o Marginalizar totalmente. Né? É, Todo é. mundo que tem tipo, um receiozinho da mídia tradicional vai no pó os caras nem pergunta o que a gente vai falar com eles, mano. Eles não perguntam. Hum, tipo, hum. se tem alguma. Por exemplo, vai uma pessoa que tem um assunto polêmico. Tipo, que é inevitável. Porque às vezes rola, né? Da pessoa fala assim, pô, só não queria falar daquele assunto ali. A normal. gente falou, mano, a gente nem ia tocar nesse assunto, não tem uhum. porquê. Mas às vezes a pessoa falou assim, mano, aquilo, aquilo ali que aconteceu, eu queria falar aqui hoje, mano. Porque aqui eu fico à vontade, eu vou, vou falar. Uhum. Porque se eu falar em outros lugares, a galera vai distorcer. Vai pegar sim. uma aspas e foder com a pessoa. Aí você fala assim, mano, a pessoa tá fazendo questão de dar uma aspas pra mim, mano. Ah, não, mano. Então eu não vou ser cuzão com essa pessoa, tá sim, ligado? Sim, sim. E aí, tipo, muitas pessoas que vão ali no pote pra viraram minhas amigas, mano, meus uhum. amigos, meus parceiros, mano. Eu falei, cara, isso é muito doido. Mas eu vejo, porque é muito do respeito que eu e o mídico tem pela pessoa, tá ligado? Uhum. Eu nunca trago o papo sobre mim ou sobre Sim. mim. Óbvio, né? Quando a gente tá trocando ali, às vezes acontece. Mas é muito sobre a pessoa respeitando ali e não nunca cacei treta, nunca cacei clique. Porque se você falasse assim, Igão, leva fulano de tal, vai dar bom o que, que é isso né? aí é. eu, falo assim, eu falo assim mano vai dar viu mesmo realmente mas eu, tudo que esse cara fala eu acho uma merda uhum. mano o que que, que que é dar vou... bom tio foda não não tá eu vou ficar dando me bom. estressando uhum. Aí leva o outro lá o, aquele polícia lá eu falo, não Pra quê? Sai daí. Ah, ah, não, porque você não levou o, o lado A, agora você tem que levar o. contraponto. É, né? Falei, Nossa, não, Nossa, essa não. cobrança da época foi um <laughs> bagulho que eu achei surreal. Não, não tenho, não. Ah, tá, agora não vai receber o Bolsonaro. Não. Tem, tipo, não, mano, é meu programa, não é. preciso, tá ligado? Caralho, só a gente. Não, né? tá ligado? Tipo, maluco, eu acho que eu não ia conseguir nem me segurar aqui pra fazer uma pergunta, tá que ligado? Eu Que pelo, isso? Amor de Deus, mano, pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, mano. Que, que é isso? Tem tanta gente boa pra gente trocar ideias, experiências, pra que, que a gente vai ficar gastando esse tempo com pessoas não, São pra legais. algumas pessoas é pra farmar view, pra farmar like, pra farmar dinheiro. Não, isso mano. daí, é, é, é disso que eu tava falando sobre ser transparente, tá ligado? Pode, pode deixar claro isso. Vocês construíram um bagulho muito sólido sem, sem, tá ligado? Sem apelar, sem Sim. apelar pra coisa baixa. O bagulho foi feito direitinho, bonitinho e é, mano... É bizarro sabe? pra mim, porque a gente fez bonitinho, direitinho e a gente consegue, querendo ou não, muita view, mano. É, mano. Tipo, a gente caralho. consegue ac muitos acessos eu fico tipo assim, caralho, Você tem, você tá na, você sabe na ponta da língua os números de hoje, assim, tipo, mensal... O mês, o mês... Hoje, voltando de, de, de férias agora, né? Uhum. Tá, tá começando o ano, tá um pouco mais fraco. Mas a média é, por mês, juntando cortes e canal principal, dá uns 60 milhões. Caralho. Aí, Olha Mano. aí. Sessentinha. É, cor... é muita coisa. <laughs> é, porque o, o, o canal de cortes tava fazendo 40, né? Uhum. Ou 30 e poucos. E o, e o principal sempre variava de 20 e tantos, 20, uhum. 30, quando... É um, sei lá, vai um convidado que arregaça. Porque é isso também, né? Porque uhum. a gente recebeu essas pessoas. Tá lá, mano, pra galera ver a hora que quiser, mano. Sim, então fica é acumulando. Fica pra sempre, né? Se eu entrar no canal assim, às vezes. Outro dia eu tava com o Mitch, assim, vendo o canal, tipo, mano, caralho, ó, tá bonitinho as thumb nova e tal. Aí eu falei, eu olhei e falei assim, caralho. O. O Whindersson veio aqui, deu 7 milhão? Uhum. tinha nem ideia. Sim. Eu falei, tá. Porra, galera, porque pra, pra mim o número do Windows tava uns 3 milhões, porque foi na época que eu acompanhei e vi, mas depois, depois passou, continua, a gente tá nos né? 600 uhum. quase. Sim. Eu falei, mano, caralho, tá 7 milhões do Windows? Aí eu fui ver o do Boca09, que foi lá, tá 10 milhões. Ah, esse do Boca é foda. Eu vejo ah, ele, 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 ele é o género. corte esse dele, mano. É ele género. dançando na mesa Michael Jackson, mano. <laughs> esse moleque é gênio. Esse então, moleque é foda. Então, isso, isso aí também, tipo, de você ter o case todo ali, a galera vai vendo. Então, Sim. tipo assim, isso no o Porto acumulativo, infinito. É isso, mano. É, a gente a ganha part... muito no acumulativo também. Uh -huh. tá é, então, é. foi uma decisão nossa de fazer apenas um convidado por semana. A gente sabe que os outros dois episódios, que é de notícia, não tem o mesmo alcance. Tem o ep episódios... Aqui que chegaram a 500, 600k de convidado, e os de notícia não, não é a mesma coisa, mas a gente não tá nessa também do. Não, vamos só chamar convidado então, Sim. vamos só bombar. Pra quê? A gente quer é ser feliz, a gente quer também. fazer o bagulho da hora. É, a gente tá tre... vai pro terceiro ano fazendo de segunda a sexta-feira, mínimo. Uhum. Com convidado E oh, é, é isso que eu ia falar, vocês trampam pra caralho oh, Tipo, acho que o, o, o que tá na mesma frequência ainda é o Vilela Eu vejo que quando ele solta a agenda Ainda é lotadaça, tipo, tem sete uhum. lá O Flosh que já diminuiu pra três, quatro uhum. O do Podpah É o cinco ainda sem contar uhum. o quebrada e o rango. Uhum. São outras vertentes já também. Mas... mas tem convidado também, mano, né? O Rango tem... Brabo. Quantos anos você tá, Igão? Eu 26. Mano, vocês tem muita energia, tiozão. Muita. Eu só. Oh, o olha só. Tem 32, hein? Oh, tem olha mais só. que, olha que aí, eu. Olha Caralho. Eu, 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 tô, eu. Eu, eu tô com 34 também, não tô tão velho eu assim. Não, 30 30 você, um. O para que tem mais energia que eu, tá? Então, mas, ô, oh, só de ver, eu vi que o Igão tava vindo aqui e tal, tava vendo os stories assim. Falei, caralho, hoje às 7 ele vai trocar ideia com o Lucas. Se eu tiver que trocar duas ideias no dia, eu morro, mano. Eu não tenho energia. Mas é diferente. Tá ligado? Hoje. Porque ó, hoje eu sou convidado. Então hoje é o dia de eu falar. Uhum. Não pode parar, não é dia de eu falar. Sim, sim. É sim. dia do Lucas do e do, do Marcelo, Marcelo sim, mano. Sim, sim. Eu faço só o. Uhum. Não, e com eles, é o mesmo conforto que eu tô tendo de receber você aqui, sabe que eu não tenho é. que eu não tenho que me preocupar com nada. É você receber o Lucas e o Marcelo hoje de noite também, que os moleques são é, Então, melhor sexta-feira e... que eu tinha pra ver era hoje. Uhum. Né? E, e, eu, e eu falando aqui, tá? Que eu acho que é a segunda vez na minha vida que eu troco ideia com o Igão. Tipo. Foi no pai agora. Também. É, e agora aqui, né? Uhum. Mas, tipo, é outra vibe também também. Parece que eu conheço ele há muito tempo. É diferente sim, quando sim. é aqueles convidados que a gente sabe que tem que manter. Um ritmo... Eu fico preocupado com a próxima pergunta, tá ligado? É, tipo, puta, Ai, meu pode Deus, deixar A gente tá de só disso. tá conversando, fico... né? A gente já tá trocando uma ideia. É, é, por isso que é muito bom, mano. Eu, eu acumulei muitos amigos na internet, assim. Uhum. E foi isso, eu acho, que o grande diferencial, assim, do começo do Pá porque... Conhecia geral, já... Só que eu nunca tinha pedido pra, tipo, Cauê, grava um vídeo comigo. Uhum. Ou, ô, fulano, faz um vídeo aqui comigo. Ventura, participa de um vídeo meu. Não, não tinha rolado, porque o meu canal era muito eu e a minha galera. Ou o Júlio ali, Sim. ou os moleques uhum. da minha quebrada. Uhum. E era, era nós ali nosso o meu canal. E aí quando começou o pau de pá, eu falei, mano. Agora eu vou chamar todo agora mundo. Agora eu vou gastar essas cartas na manga aí que é. eu acumulei, uhum. mano. Uhum. Aí eu chamei. Ah, eu fui aí lá eu... No, no, no 12, eu acho. É, 13. foi muito no começo. Os meus parceiros, foi tudo uhum. no começo. E aí foi o diferencial, porque eram grandes nomes. Logo no começo de um projeto, que tipo, aí, tipo, te dá uma força, pô. Sim. Eu chamo aí o Lucas, aí eu chamo o Thiago Ventura, aí o Cauê Moura, aí começa o Castanhari, aí Júlio. Aí o cara falou, mano. Tem algo aí, né, mano? Caralho? Esses uhum. caras não foram ainda no, em outro podcast. É. Por que estão indo nesse do comecinho? Sim. Os parceiros. É, do caralho, caralho. É o que vale muito mais do que dinheiro no projeto começo é contato, não tem jeito. Pô, eu, os, eu os vou até falar que no começo, quando eu fazia o meu podcast de rap lá, foi a mesma vibe, mano. Com a Malca, os caras tudo deu esse suporte, o X, uhum. sabe? E eu ficava, tipo, cara, é que da hora que os caras uh -huh. rolou o bagulho no comecinho, assim, dá um quentinho, Sim. mano. E é da hora, por causa disso, você não tava abusando dos caras e uma hora você falou. Agora vamos colar lá, entendeu? Que nem eu fiz quando eu fui gravar a nova temporada do Lapada aí. Eu, eu, eu fazia, eu não via o Júlio, tipo, eu, eu passei toda a pandemia sem ver ele, depois acho que eu trombei ele no Pode pá, depois talvez em algum eventinho, mas fazia tempo. Mas aí eu falei, ô oh, Júlio, o seu, você tinha gravado. Você lá viu cara, ele? Ele então... ainda era raquítico, né? Ele era maravilhoso, é. né? Não, aí ele chegou e sentou aqui pra gente gravar ali. E aí ele tá gigante, né, mano? <laughs> o bíceps do Júlio, mano. Que... Eu falei, que é isso, tá mano? Tá participando da mansão maromba? É, e é isso, os caras vêm na moral, porque falam assim, porra, lógico, coisão, tipo, não é uma. você não tô enchendo o seu saco, eu só tô falando, ô, oh, você pode colar, dar um salve. Ah, é. Porra, nós estamos aí pra isso, né? É um negócio que funciona, né, mano? Ah, fu Para... Mano, funciona e, tipo, comigo, vocês sabem, é só chamar. Eu só não vou ir mesmo se eu não, não tiver a data, não dá uhum. corrido e tal. Porque, mano, o Castanheira mora na, no cu do mundo. É, é, é. <laughs> Ele fala assim, ó. Você tá ligado, né? Ele faz de um jogo da Copa lá <laughs> demorou duas horas pra chegar por causa do trânsito, mano. Ah, que é, isso, é cara. Aí o Castanheira liga pra lá e fala, mano, vem aí, vamos comer uma parada e tal, vamos ficar trocando as ideias com os moleques. Mano, eu vou na hora. Vai mesmo. Porque é moda delícia, tá? Eu, ah. Cauê, o Lucas ali, tá ligado? Tipo, mano. É. é uma, o Caio também cola a resenha que né, fica tipo, mano. Ó, é, pai, leveza, fica leveza, né, mano? E a casa do Castanho é incrível. É um oásis né, mano. você chega lá, f... o cara escova teu pé. Mano. É foda, né, <laughs> mano? O ele limpa lá. teu sapato. Pô, mano. mano. O cara foda. fala assim: você gostaria de um drink? Que é um Moscow Mule, aí ele aperta um botão e sai da máquina. Aí ele bota o um spray de, de ele Coloca um hortelã aqui. Ah, vai. Plantou, é mano. Tá ligado? Aí você chega com o carro, seu carro tá lavado. No... <risos> <risos> Eu tava falando pro Cauê que o me mandou mensagem pra mim, pô, você tem colar mais. Com a gente, e eu falei, pô, calma, calma. aos pouquinhos, eu vou chegando, calma. É, duas Agora horas, Castara. Ele, é, ele foi se esconder. ele foi. eu tô na mesma pegada, se esconder, às vezes eu caminho, mano. Na São Paulo é rápido. A minha é daqui pro estúdio 55 minutos, vai. Ah, é, mais de boa. Né? De é, é o mesmo pra pra que eu ir pro castanhado. Então. <laughs> que quilo na quilo. quilometragem ainda é mais rápido, é, é menor, né? Ah, é, a minha quilometragem é maior. É, mas, eu pego mas é muito é. mais legal e passou do que muito pro castanhar. Você vai é. travando, né? Vou trocar de carro ainda, recuperar a habilitação. Não, recuperar não, né? Porque não pode explanar isso. É, vou renovar aí a minha é, CNH. Tá. Aí eu vou pegar um carrinho pra dar 600 por hora na bandeira antes, ano. Buba vem comigo, o Buba é maior responsável. Nem, nem pisar Você eu não deixa não, não deixa? não, é né? que não deixa. Eu não quero causar com ele, entendeu? Nossa, faz um dia não eu já andei. Também. Eu já andei uma vez na Audi do Cauê, irmão. Era legal, né? E era 1.4 turbo só. Ela não era as Audi pica. É, era a Audi mais, mais de entrada que tinha, meu mano. Deus, eu não gosta. <laughs> não gosta, não? É, mano. Mas, mas aí, deixa eu tinha te fazer um uma pergunta. Não, amigo meu, amigo meu, não fui eu, mas nessa Audi 1.4 <laughs> Turbo, esse A3 aí, deu 234 na bandeira antes. Não era A4? Era A4, não. Era, 4, não era, 4, era, era uma 3. A3. A3? É. é? que era ser Mas não, eu vou trocar. Cara. Eu falei que depois que eu trocar, acho que eu vou pegar um. Não vou falar, não. não vou falar. Você não <laughs> falou do teu carro, eu não vou falar do meu também. Não, a, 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 caralho, é que eu quero fazer surpresa pra galera que vai me ver. Que vai sua, ver na hora tá que eu Qual que é a nave atual mesmo? Eu tô com a X6. A X6 é muito. boa. você viu, né? É, mano. Os SUV da, da BMW eu acho os mais lindos. Eu sou fã de áudio, mas os SUV da Audi eu acho feio pra caralho. Parece eles, o meu bondinha meu... Redonda, aquelas bondinhas redondas, aquelas coisinhas. Nossa, os bo... o sucesso parece... B da BMW parece um, com, parece um gabinete no PC gamer, mano. O bagulho <laughs> é tipo. Glá, é muito. Esse é aquele forte, momento, Bobo, que eu fico com a cara. <laughs> de... Eu também, mano. Okay, ó, eu e o a gente não manja nada de carro, então. <laughs> é, né? Tipo... É bom, mano, porque é uma parada que é, gasta. É foda. Ah, né? eu gasto com muita coisa já, mas cara. Mas cara. É, eu, eu era também desses assim, ah, mano, carro é bagulho pra te levar do ponto A ao ponto B, né? Parkour, tá ligado? É ponto A ao ponto B do jeito mais <laughs> eficiente, mano. Parkour. Aí, aí eu comprei meu primeiro carro, que era um HB20, quando eu era mais novão. E aí é o seu primeiro carro, e você já começa, pô, legal, eu vou ver uns acessórios na internet, botar um negócio aqui, botar uma pedaleirinha cromada, porra, botar um insufilme, daqui a pouco você tá pensando no próximo carro. É. E aí, você dá o HB20 e um pouquinho mais pra subir, um pouquinho mais. Aí eu cheguei no Audi, aí eu foi ali que eu parei, tá ligado? Eu fiz até o downgrade. Hoje <laughs> o meu carro é um 2014, velho, tá ligado? Mas é um carro da hora. Não, é uma nave aquela Ed, mano. Eu amo aquele carro. Só que tá com a quilometragem alta, eu vou ter que trocar. Toda vez que você fala de primeiro carro, eu lembro quando, como o Júlio foi foda comigo de novo, mano. Uhum. O meu parceiro mesmo, que ele tinha um Civic uhum. Prata, assim. Ele tava querendo comprar o do João na época até. Eu lembro, o João falava que tava quase vendendo pro Júlio. O mais, o mais novinho, e ele tava com o Civic 2010 2011. Uhum. Aquele primeiro New Civic. Sim. Lindo. Lindo, velho. Lindo. Valia, acho que na época, 35 pau. Uhum. O Júlio me vendeu a 20 mil. Caralho! Aquele... Nossa, esse fica é muito lindo. Ele que falou assim chave, pra mim, ele né? falou, mano, você tá querendo seu primeiro carro, né? Eu, mano, eu lembro até hoje, eu tava vendo um palhinho uhum. azul escuro, é, 2007, 2008. Tava vendo um palhinho 2007, assim, duas portas, vidrinho elétrico e tal, firmeza. Uhum. Era 13 pau, acho uhum. que era o dinheirinho que eu tinha na época. eu falei, ah, isso, né? Beleza. Aí o juro chega do nada, e assim, mano, eu fui vender isso aqui na concessionária, os caras já querem pagar pouco, então eu não vou vender para Eu não vou vender abaixo da tabela para um cara que eu nem tô uhum. nem aí. Eu vou vender mais abaixo ainda para você, para te ajudar. Da Paga você, como você puder, mano. Aí eu lembro que eu dei essa grana para ele, que era esses 13 mil, se eu não me engano, e eu fiquei para pagar mais sete conto para ele. Eu demorei um ano para conseguir uhum. pagar os sete mil que eu devia o juro. Caralho, Caralho. Porque ele falou bravo. assim: mano, pega aí, mano, seu primeiro carro, vai ser um carrinho da hora, automático já, uhum. vai te ajudar. Isso, eu prefiro te ajudar do que vender pra um otário, filha da puta. Foda, que foda, que foda. Aí eu falei, muito nossa, aí eu comprei meu primeiro carro, mano, 20 mil, eu tava de nave já, com uhum. 19 anos. Eu, nossa, é foda. Caralho, foda. Aí, muito nossa, foda. Rolê já. Nossa, então, <laughs> mano, eu não, não posso reclamar, não tive carro ruim, não, mano. Ô, você não, você não, não pensa na CNH, um carrinho? Não, cara, nada. Eu sou. Mano, eu sou. Você vive pessoa... de Uber pra cima, eu acho, ou metrô? Não, a minha mina tem carro, né? E aí, quando ah, ela sabe. tá de boa, ela me traz, ou então eu pego o Uber mesmo. É que eu não tenho essa pira, tá ligado? Minha... Meu rolê é mais tipo, pô, comprar vinil. Aí eu gasto dinheiro. Com vinil de rap eu gasto muito dinheiro. Uhum. Mas tipo, boneco, né? Uhum. Action figure. E acho que roupa, mano. Mas tipo, é. no máximo é, é aí. Eu, só. Eu não gasto muito dinheiro com carro mesmo. Eu tô com esse mesmo carro desde o Audi. Vai fazer uns 4 anos que eu tô com essa Edge. Faz um tempo já. É, então suave, mano. Ai, Só que eu... Ela... Se eu deixar você um mês com a X6, você vai querer ter uma, mano. É foda, né? E aí você... Aí, eu ó. dirigi a, a M2 do Lucas, mano. Nossa, pelo amor de Deus. É esportivo. Né? Mano, eu, eu entrei Deus na do céu. Lucas, aquele dia que ele foi levar a gente pro blog da Amazon lá. Uh -huh. Eu nem fazia ideia de que carro que era. <laughs> tipo... O, na hora que ele parou assim, eu, senti, eu falei: Caraca, é um carro diferenciado. O M2 do Lucas tá com modificação que chega a soltar fogo pelo escapamento, tio. <laughs> Olha isso. Eu, eu fui acelerar o ela. Eu, assim. eu fui acelerar ela numa reta do. Só eu, eu, eu dei uma volta no quarto. Não, não, um... Fiz um balão ali e devolvi. Fiquei cinco minutos O cara acha que tá o no receio, Midnight né? Club, Só fui e mano. Eu falei assim: só deixa eu testar a arrancada. E o bagulho sai meio pros dois lados, assim, faz assim, ó. <laughs> eu falei, não, que é isso, mano. <laughs> Caralho. Você faz assim, ó, ai, mano, meu Deus do <laughs> céu. O que tem um TT também mexido. Uhum. Que aí, mano, sei. Entra no, no túnel, ele dá uma causada. Ele coloca no esporte, aí a banca faz. Oh, pom, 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 pom. E aí vem explodindo tudo. Mano, tem um amigo que tem um Corvette, mano. Caralho! No Stage 2. Uh -huh. Nossa, Deus. quantos cavalos tem um bagulho desse? Uns 600? Tem todos lá. Todos, né? Eu não sei quantos. Tem um aras lá. no bagulho. Tem tudo. Mano, eu juro que ligo, quando liga, o som é insuportável. Mano, ele faz. Ah! Eu não tô zoando, é esse barulho mesmo. É um grito. Tanto é que ele tava no hotel, ele tava no hotel em Londrina, ele tava contando pra mim, meu parceiro. Ele falou, mano, fui no hotel, ele foi com o carro. Ele tava em Londrina, ele ligou o bagulho. Só que, mano, imagina, no estacionamento faz uhum. um eco do caralho. Sim. Aí ele falou que o, o segurança veio, mano, para de acelerar o carro. Ele falou, mano, só tá ligado. Só tá ligado. Caralho! Eu, eu, lá no meu prédio aqui em Perdizes, tinha um cara que ele tinha uma BM mexida, que às vezes eu, se tivesse chovendo, eu levava o um cachorro só pra dar um rolê no estacionamento coberto ali. E eu, de fone de ouvido, não conseguia ouvir a música do cara ligar o carro. Caralho, mano. O bagulho e ainda, o estacionamento coberto, ficava. E eu, tipo. Mano, o que que tá acontecendo, mano? Aí eu olhei é o carro do cara ligado, mano. É o que eu falei, mano. Meu investimento, quando a galera fala, caralho, o Lodi tá ganhando dinheiro, não é carro, mano, é grills. É grills. A é galera começou a não, falar, caralho. Eu, mano. se eu tivesse o dinheiro pra torrar agora, eu comprava um elétrico, sei lá, uma, um é E-Tron, um mano. Não, eu comprava um Audi Etron GT, mano. Sério? Era esse. É. Se, se alguém quiser me dar um carro aí, <laughs> um Audi e GT, por favor. Tá baratinho, coisa de uns 900 contos leva. Ah, tá pessoal, de boa. É, caralho, cara, eu não vou achar o. O, o ronco do Corvette? É, mano, porque. Corvette eu, é né, mano? O Corvette é 100% americano, né, mano? Foi gravado, é mano. Uma vez eu, os caras ligando. <laughs> eu falei, não, não, não é possível que esse carro é assim, mano. Tá ligado não? Mano, caralho, não vou achar. É foda. Caralho, é cara. Mas carro p... eu nunca tive muito essas pira, não. Talvez uhum. até Thaís tenha, porque ela gosta uhum. lá, ela tem o HB20 dela. Mas eu não, não me sinto à vontade para falar, porra, qual é o um vou... Não sei, né? Nunca vou falar nunca, né? É, não Pode fala chegar nunca. um momento aí que eu vá morar em Jundiaí. Ó, oh, esse, esse, esse daí é um sonho, tá? Aqui, ó, tudo achei. bem. Eu sei que você não vai sair de São Paulo, mas isso é um sonho. Oh. Olha isso. Nossa, é uma explosão, mano. O bagulho tipo, explodindo, mano. Por aqui não dá pra ter não, noção. Não, não dá ainda. pra ter noção, mas dá, quer dizer, dá pra ter alguma noção, mas lá deve ser um bagulho de louco, Caralho, mano. Estrodoso. Que mano. Só que, mano, eu sempre curti carro e aí ah, eu, tipo, sempre precisei dirigir muito por morar em Osasco, então tudo que eu tinha que fazer era meia hora. Então, mano. Aí você já começa a querer ter um carro mais confortável. Vai tirando o carro, sim, sim. qual foi a coisa mais absurda que você comprou, assim que você fala, mano? Estou eu ali. nunca imaginei que eu ia comprar esse bagulho <laughs> e foi uma, uma exceção que eu abri para mim falar, toma aqui, ó, vou levar, foda-se. Caralho. Rolex. Rolex? Eu lançou um Rolex. É, Caralho. isso daí ainda é um bem que tem revenda e não desvaloriza, né? Tipo, o bagulho da joia. É interessante por isso. Não é que nem você gastar 10 mil reais no iPhone mano, e daqui a pouco ele vai valer 5. A joia é joia, mano. Olha como que foi a brisa do Rolex. Foi até o relógio que eu usei no dia do Brawl, falei, mano, ah, é? hoje merece. <laughs> Aí eu tava, tipo, nós tava lá no Rio de Janeiro fazendo a... Qual que é o nome? O Pode Pá de Verão agora, no começo uhum, da certo. temporada. Aí a gente, mano, tinha acabado de sair na Forbes. Saí na Forbes fazendo... Porque, mano, toda vez que a gente sai de férias, a gente sabe, né, que um mês sem alimentar o YouTube é tipo você dar uma parte de tiro no próprio peito, É, né? você tem que limar, que nem sair daria uma ovediça depois. Aí eu falei, caralho... Mas, mano, a gente precisava descansar. Aí a gente confiou muito que daria bom quando voltasse. A gente passa uhum. por esses 13, essa loucura todo o fim de ano. Uhum. Aí a gente voltou com o Pode Padre de Verão e aí foi um canhão, mano. Esse pode pá de verão. A gente começou, levou uns convidados lá que arregaçou, o cabelinho, o Orochi, o pessoal do CPX dos Crias lá. Mano, só um milhão de views. Eu falei, nossa, voltamos, pô. Uhum. Graças a Deus, deu certo. Dá um alívio, né, mano? Aí, tipo, vários patrocinadores e tal, saí na Forbes. Aí, beleza, a gente tava indo felizão, jantar no shopping. Aí nós indo jantar, assim, com toda a equipe e tal. Foi um dia que a gente pegou, foi mano, vamos levar a galera num lugar foda. Pagar o almoço, pagar a janta da galera. Pô, sabe? Pra premiar a galera também. Uhum. É uma da hora. Une a, a, o grupo. Uhum. A gente passando assim. E aqui em São Paulo não tem, né? Loja da Rolex de joias. Porque certo. aqui tem gangue. Que uhum. rouba. Caralho. E é lá no Rio tem. Aí eu tô passando, eu passei na frente da Rolex. assim Era um puta do shopping, assim. Aí nós passamos na frente da Rolex. Eu falei... Hum. <laughs> uhum. E o Victor tem dois, né? O Victor uhum. tem dois. Eu falei, mano... Vou ver, eu gosto de relógio, né? Eu falei, vou ver. Vamos entrar para ver. Vamos, Vamos ver. dar uma olhada. Dá uma olhadinha, eu, ó, uma olhadinha, só. eu quero só entrar. Eu, eu juro que eu entrei. Eu, eu entrei só pra olhar mesmo. Aí eu entrei, aí já eram. não sabe aqueles gordinhos muito rico, me atenderam? <laughs> era tipo um, um leão, rico me atendendo. <laughs> era o um bolsa, era o um bolsa. É tipo isso, mano. Do rio. Do rio. Aí o cara me atendendo assim, falando. Aí eu peguei e coloquei um relógio no pulso. Aí é aqueles valores, né? Uhum. Ah, eu falei, tá, não gostei tanto. Eu falei, quanto? Aí, aliás, isso aí é de entrada, pô, aí é 60. Eu falei, caralho! <laughs> de entrada. Falei, pô, da hora, hein? Tá louco? Atirei. Eu fui vendo, né? Aí tinha um que sempre me chamava atenção, bonitão pra caralho. Aí eu fui, coloquei outro. Falei, legal. Eu falei, mano, deixa eu ver esse aqui no pulso, só pra ver. Eu coloquei, mano. Amor. chamou. falei, nossa, meu relógio. Caralho. Apertei o preço, dei assustada, Eu falei. Sério? Parcela em quantas? Aí o cara falou: não, esse preço é o à vista. Caralho! Nossa, caralho. Mano. Aí ele deu, ele deu uma tiradinha em mim, assim, né? Esse preço é à vista, tá de chinelo. Eu falei, então tá. É isso é o, então. Caralho. Aí eu na minha cabeça falei assim. Eu falei, não, mas é isso, eu queria. Aí ele tava me explicando, eu falei assim. Porque eu falei assim, o fundo do relógio é preto, né? Falei, abre as conversas, falei, mano, tem com o fundo outra cor? Aí ele meio que deu um sorrisinho de canto assim, deboche, e assim, falou. Os rolex são únicos. Desse só tem esse. Ah, não é? Ah. Tipo, não é que ele faz o, o azul, amarelo, modelos. verde. Uhum. Esse é esse. O tá próximo bom. relógio é um outro relógio. Aí uhum. eu falei, ah, tá, você me tirou mais uma vez, então, <risos> beleza. <risos> Vou, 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 vou dar na cara desse otário aqui, ó. Fala essa comissão que você vai ganhar agora. Eu falei, não, tá. Aí eu fui, não, falei, beleza, eu quero o um relógio. Peguei, fechei o relógio. Aí eu falei assim, tal, e a garantia? Ele falou, é, garantia vitalícia, tal. Eu falei, tal, mas até se quebrar tal. Ele falou, não, é um relógio é, é analógico, né? É de corda. Ele falou, ele não vai quebrar. E ele nunca vai perder valor porque ele é uma joia, né? Sim. O seu relógio, Sim. ele tem ouro, tem prata, é uma joia, então esse valor que você pagou aqui é o valor que ele vale. Ele falou, no mínimo vai valorizar. Uhum. Caralho. Eu falei, caralho, é, eu falei, ah, mas é isso mesmo. interessante. Aí ele falou assim, tá. Você vai querer levar ele agora, quer que a gente manda uma equipe de segurança ou você prefere entregar na sua casa? Eu falei, mano, pelo amor de Deus, entrega em casa então. Começou a me assustar. Aí os caras já Mano, na hora que eu ent... juro, eu entrei na loja, Assim que eu entrei na loja e o cara viu que eu tava provando os relógios, veio dois segurança armado para a porta da Rolex. Caralho! Eu falei que porra é essa, é, mano? Mano, deve ter Caralho. poucas milhas de relógio lá, né? Foda, mano. A gangue do Rolex deve ter, mano. Não, tem aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo tem. Aqui em São Paulo tem. São Paulo tem, tem a, por isso que o cara até me explicou que não tem mais loja, pelo menos foi o que ele falou, tá? Não sei. Falou, não tem loja de joias, de relógio em São Paulo porque lá tem tem uma gangue que é muito forte. Caralho. Tem os caras dão o bote e, mano, esquece. Aí eles falam assim: vamos pra um lugar bem mais seguro, vamos pro Rio. <laughs> Caralho, né, mano? Caralho. Que brisa, né, tio? Aí... <laughs> Abraço pra todos os cariocas aí. Aí comprei. Acabou de comprou. fazer aniversário no Rio de Janeiro, inclusive. isso foi um bagulho inimaginável. Uhum. Que eu falei assim: eu Lança nunca um... pensei que ia acontecer. Aí você chegou e... uhum. aí, Plau, Plau. Plau. Toma. Plau toma. Plau toma. Nova York é. gastou dinheiro também. Gastou dinheirinho lá. Comprou Tênis. Comprou. Tênis, Disney né? Você foi ver. na é, qual? Flight Tony 3? Você foi nessa ou não? Que loja você foi? Mano, você eu fui. Eu só perguntei, mano. Onde ah, que... não. Não sei se tem Nova York essa. É onde que tem toda? Mano, eu fui. Não, eu não lembro os nomes das lojas. Uh -huh. Eu fui uma. Ah, The Good Stadium, acho que era o nome. Good uh -huh. Stadium. Não lembro, era um bagulho mais de esporte, assim. Isso tipo, aqui. as college, tem então, Mano, só que eu, fora, tipo assim, por exemplo, esse aqui, ó. Esse boot eu, eu peguei lá, é o um Travis Scott, acho que chave, é o primeiro. Chave, chave, chave. Aqui, pra você tentar conseguir, eu, eu calço 44, aí o cara tem que ver e tal. Aí, como é muito difícil, os caras já superfaturam. Lá tem o 44, lá tem o 43, uhum. tem o 42, tem o. Pode ser que não tenha até, mas, mano, é muito fácil uhum. de achar, porque você tá lá. Então é, mano, eu achei Nova York absurdo, só que, tipo assim, quatro dias é o limite pra ficar lá. Uhum. Uhum. Porque é muita doideira, mano, muito barulho, muita coisa acontecendo. Vixe, eu ia amar, então. Mano, talvez você fosse gostar mesmo, mas Minha assim é. É bagulho de trânsito na calçada mesmo. Ah, imagina. São Paulo, três vezes pior. A 25 de março, dentro da, da luz, que é dentro Caramba. da Santa Efigênia. Com a Sé? <laughs> é, com a Sé. Com a estação da Série, com a iluminação de Las Vegas. É tipo isso. E aí, tipo, tem alguém sendo assaltado, e tem a, a, a sirene da polícia, tem um bombeiro. Aí tem a polícia comendo rosquinha. Obra na rua. Aí fumaça no sempre, chão. permanentemente obras na rua, sempre vai ter. Obra na rua pra caralho. É doideiro o bagulho. Aqueles cabos de eletricidade, de caminhão de eletricidade vindo, os caras desenrolando o cabo, é. gente trabalhando. Você vê muita gente trabalhando, fumaça saindo dos bueiros. Andame fala... na calçada. Não, mano, é a cena de Nova York é andaime, pra você passar embaixo dos andaimes, é. que tá caralho. sempre tendo obra o bagulho. E os faróis assim, ó. Muita gente. Uhum. E é, então, é uma poluição sonora da porra. Só que eu falei, mano, ainda bem que a gente tava em sorro, que é um pouquinho mais. Certo. Aí a gente, mano, eu comprei muito tênis lá, porque você chega e fala, mano. Tô aqui, mano. Uh -huh. vou, vou me realizar um pouco. Eu posso gastar esse dinheiro. Sim. Hora, Aí eu vou. Mano, nós compramos. Eu e o Mitch, cada um comprou seis tênis, mano. Da hora. Compramos um mala pra voltar. Só Jordan? Mano, só Jordan não, mas só Nike. Aham. Uh -huh. Chave. Da hora. É, eu, não, eu não curto muito os outros. Eu até tenho alguns tal, mas uh -huh. eu não gosto muito de tênis de grife. Assim, eu gosto de Nike, mano. Sim. Eu gosto desse estilo esporte, uh -huh. assim e tal. Assim. É, eu fui doutrinado pelos basqueteiros, tá ligado? Eu acho do caralho também, mano. Nossa, Cauê, é então você saber quer saber. uma basquete, Você já foi pra lá, né? Já, já. É, é papo de ficar maluco, mano, porque é, cada fui... regatinha lá e só tem lá, às vezes. É, eu trouxe, ah. eu trouxe, eu trouxe umas Hardwood Classics lá, que se for comprar no Brasil é. Deve ser uns 800 mil reais uma camiseta, tá ligado? Ah, mas é, lá é, você pô. consegue comprar num valor mais. pelo no é, chão, né? É, Menos sim, da metade do preço, ainda é caro, mas aí acaba saindo o preço de camiseta de futebol no Brasil também, que não, também é não, caro não, pra caralho, então. E é lá foda. tem muito também morador de rua, né, mano? Muito, mas mano. Estados Unidos tá quebradão, tio. Os Estados Unidos consegue manter esse glamour, ainda é o país mais visitado do mundo. Orlando, se não me engano, é, é, é o lugar mais visitado do mundo. Os caras são foda, mas eles estão fodido, mano. Tão fodido lá. A Classe média sendo enforcada. eu vou falar disso sempre. Tá é, não cara? tem classe média tem. mais, né? É, pois é, mano. Cara, é a galera que, é tipo merda. assim, pobre e os, os ricaços. É. E aí, os caras estão tá aniquilando a classificação. É, é legal o capitalismo pra caramba. <laughs> então, é que a galera vai falar: lá, falou que gasta dinheiro em tênis. Ah, irmão, vou falar uma coisa pra vocês: vocês não deixar também eu jogar o jogo que vocês sempre fizeram, eu então, pronto. me foder? É. é isso, mano. Como, Como disse? Essa? O... essa é a frustração dos caras. Quem vem criticar é porque o cara não consegue lidar com o fato de que você foi obri... nós fomos obrigados a jogar o jogo. E estamos ganhando, ué. Eu não queria é. ter que jogar, tá ligado? E a frase lá, pô, não criei o capitalismo, nasci no meio do abismo comum, mas como é? nascer no meio do lixo, não me fez se tornar um. Então, oh. remecida, aí, aí né? os caras falam. Oh. Não, esquece. Aí os falam assim: Ah, mas você vai comprar iPhone? Vou comprar seis, se eu quiser, irmão. <laughs> vou. Vou comprar. Vou, vai, sair o 15, eu vou comprar. E aí, se eu quiser um cordão, eu vou comprar, mano. Uhum. Ué, eu, eu sempre compro. só vi. Mas essas pessoas vão criticar, cara. Volta de novo, a gente sempre falou aqui. Não tem. Se você tem uma vitória, qualquer que seja. Eu tô passando muito por isso agora que eu tô começando a ter um pouco de vitória na minha vida. Sim. A galera não só bate palma. Vai ter a galera que vai falar: e ó lá, ó. Critica o capitalismo, mas tá comprando os bagulho agora, né? Tá podendo. Eu falo, mano, eu sempre mano. quis, tá ligado? Sabe o que é você ter que. Ir na... Eu vejo o dinheiro como uma ferramenta, mano. Ele é. Uma... Ele, eu, ele, pô, tá aí. A gente precisa ganhar ele, mano. Vou, vou fazer felizmente. o quê, mano? É, que, mano? E ele é uma mesmo. ferramenta, mano. Eu tô, tô, tô... Mano, não pode pá, mano. Acho que a galera não tem noção do quanto pode pagar essa por mês, tá ligado? Se lucra bastante, se lucra bastante. Não se lucra pouco, não posso reclamar. Mas se gasta, mano. É um gasto muito alto Sim. e eu não imaginava, tá ligado? Acho que por mês nós deve gastar mais de. Mano, eu tenho medo de falar errado até. Mas a. Ah, mano, mais de 300 mil reais por mês. Eu não duvido, eu não, não duvido. Não duvido. Não. A Camila fez as contas aqui, o nosso custo anual desse. Você lembra disso, Buba? Hum. Será que eu falo de número? Ah, não é. tem problema. Fala, o Fala tá falando. Ah, pra manter isso aqui, nós vamos gastar 500 conto esse ano. Aí, ó. É, dá uns, uns 40 e tanto por mês, pô. Isso, é isso, pro nosso porte, Imagina. Imagina pode ir para é isso mesmo. E outra, mano. né, agora tem, tem a mesma coisa que vem pro qual né? Várias pessoas agora dependem de vocês, tá ligado? Você tem uma equipe ali, são vários, você não tá mais só sustentando sua mãe seu é. pai, tipo, mano, é uma equipe inteira que também é depende do É muito doido, de eu pau, sou mano. chefe, mano. Uhum. E eu sou mais novo, mano. E isso é um bagulho louco, porque é. eu tenho certeza que não era seu plano no começo, né? Tipo, não. você quer criar conteúdo, eu quero me divertir da hora ganhar o um dinheiro, mas de repente você agora é um empresário e, tipo, chefe mesmo de um bagulho. E, e é foda, né? Tipo, você parar pra pensar, nossa, mano, aquelas pessoas que eu via quando eu era novo, né? Ah, o cara é chefe, não sei o quê. Sou, sou eu agora, mano. É, é, é muito doido. Eu acho que o mais difícil de ser chefe é lidar com as pessoas mesmo, assim, porque as pessoas têm problemas, mano. Uhum. Tá ligado? As pessoas às vezes elas precisam sair realmente mais cedo. Sim. E eu entendo isso, tá ligado? Sim. Então, tipo assim, às vezes, por isso que lá no Pode nós é muito tranquilão. até é, tipo, sei lá, até usei esse exemplo. Outro dia, não sei quem precisou ir numa formatura. Uhum. Mano, vai, pega sexta-feira aí, vai, viaja, mano. Faz sua parada, não tem problema. Sim. Porque você faz seu trampo aqui, tá Mano, lá no Pode para é um clima muito. Nossa. Que da hora. Muito da hora. suave, tá ligado? Uhum. Porque a galera fala assim, mano, tive um problema com não sei o que, não sei o que lá. Mano, pode chegar tarde hoje, ou faz de casa hoje, não tem problema. Hum. A gente nunca vai ser. Porque a gente tá muito ali na amizade, mano. Muito, muito, muito. E muito, é muito, bizarro, muito. né? Que, tipo, tudo isso que você tá falando seria muito bom se fosse o normal. Era tá pra ligado? ser, né? Era mano? pra ser o normal todo mundo olhar entendi, e falar, é... mano, onde eu trabalho também é assim. É... Sabe? Eu acredito Meu... que a gente. Foi mal de cortar, mano. Eu acredito que a gente tem mantém esse clima assim também, não tem. Não tem papo, tipo, se o Buba falar, mano, precisa ser mais tarde, precisa ser amanhã. O ele também é super compreensivo. Só, uhum. oh, mano, hoje não vai dar, pode ser outro dia, mano, tá suave, sabe? Eu acho que eu, eu, eu odeio a ideia de um dia ter que exercer autoridade, tá ligado? Eu não quero ser uma autoridade, eu quero ser um artista, mano. Eu não quero ser autoridade, eu quero ser um comunicador. É, eu tá só ligado? deixo claro pra, pro pessoal as respostas que eles têm. Claro. Exato. Todo mundo tem que saber onde o calo aperta. Seu trampo é esse. Ninguém é criança. Agora, né? é isso aí, né? Não tem o que fazer. Nossa, o dessa comigo, tem letra tudo, show mano. é isso pra mim, sabe? Tipo, eu não tenho aquela preocupação, aqueles estresse. Eu, eu venho feliz... Tá ligado? Vou embora feliz. Vai embora até mais? É, tipo, às vezes eu Caraca, nem quero eu ir embora, tá ligado? Hoje, é. É. é, às vezes eu nem quero. Eu fico, porra, mano, podia ficar mais tempo ali, ó, suave. trocando ideia com os caras, tranquilo. É, já vi até a galera falando assim, mano, uma hora o Igão e o Mítico vão brigar. Eu tenho certeza absoluta que não, mano. Mano, por que que alguém precisa... não precisa brigar? Você pode ter uma amizade de vida inteira e nunca brigar, tá suave Não, e eu, o Mítico, a gente tá ficando junto ao ponto de, tipo, mano, a gente tá toda hora junto mesmo. Uh -huh. Eu dormi em casa ontem, uh -huh. a gente vai se ver agora, já já pra trampar. E aí, se, hoje é sexta, provavelmente que a gente vai ficar junto o fim de semana inteiro. Pra segunda-feira tá junto de novo. Sim. Mano, a gente não se desgruda mais. Caio, virou uma pessoa só. Viramos, mano. Caio, qual querendo levar eu pra Jundiaí aí, ó, buba Tá vendo, né? Ó lá, ó. <risos> <risos> Vamos ficar. Eu sabia o que, que eu... Vou te falar uma coisa pra você. Se você não é, não é apegado, assim, onde você mora, ele Jundiaí é. é uma delícia, ele hein, é, mano. Ele é, ele é. Mas, assim... Eu queria que todo. Mas tá com família já, né? Não, né? Como assim? Você já tem, um, já tem, tem os. Pivete, moleque, já é. tem a mulher em casa. Temos. Já dá pra isso cegar, Imagina hein? Imagina os moleques crescendo no, no mato, velho. <laughs> os caras. O que, que tem, Jude, aí, mano? É, fez tanto. Qualidade de vida, paz, paz. Eu queria que o Paulista. É pa... Quando é paulis... paulistano, paulistano, é do Estado? paulista ah, da da foda. É um é Foda-se. Foda tá eu queria que todo mundo que nasceu em São Paulo tivesse a oportunidade só de ter experiência do interior. E nem é tão interior. Jundiaí é aqui do é, lado. É, é. Do Jundiaí é 40, é, né? Jundiaí é um é. bairro de São Paulo ali. Não, ó, se, você cai, se você sai da, da, ali, do shopping da, da Marginal Tietê ali, shopping Tietê tá lá, ligado. pra cair em Jundiaí dá 35 minutos, mano. É, é, é mais fácil ir pra Jundiaí do que ir pra Zona Leste daquele ponto. Então, eu queria que todo mundo tivesse a oportunidade... Só, mano, passar uma semana e falar, nossa, mano, agora eu entendi. Pô, vou na padaria, o cara me trata de um jeito por quê? Porque ele atende 10 pessoas, ele não atende 500, tá ligado? Eu vou no, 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 nos lugares, eu vou no restaurante, é tudo oi, tudo bom. Mano? Você se sente acolhido, mano. Você fala, caralho, todo mundo aqui é mais leve, mano. Eu consigo não fazer tem... uma viagem de carro de 10 minutos, tá ligado? É? Né? Ter um Aqui compromisso. Eu falo, cara, tudo é meia hora. Tudo né? é mínimo, tá? Né? Se você tá no interior, você não precisa pensar que horas eu vou sair de casa. Sai 15 minutos antes, você vai chegar, mano. Não era, era uma delícia. Eu quando... vejo endereço, mano. Eu Com, saio 15 minutos antes, Cauê... não é toso. É isso, mano. Quando você fazia o, o churrasco lá no, no QG, e aí eu, Júlio, o Júlio, molecão, não tinha carro ainda, né? Aí, mano, o Cauê convidou nós pro churrasco. Eu ó, ah, que da hora, vamos. Aí nós ia, mano, mó da hora, tá. eu chegava lá, a paz que era. Sentar ali no quintal. Eu lembro que a gente tinha um Super Bowl lá, muito fora que, um que foi lá. onde eu comecei a gostar de futebol americano. Eu lembro até quem ganhou foi o, o Broncos. Foi o Broncos de os cavalinhos laranja. Isso. Da época do Peyton Manning. Aí você me explicando assim, mano. A paz que tava, tipo assim, que tinha uma árvore lá, pai, tipo, um o sossego, Mó um paz. Uhum. Nós tomando uma assim, fazendo churrasco, conversando, dando risada. Eu falei, caralho, é mó suave, pois mano. Pois é, <laughs> mano. Mó de boa. Aí nesse dia o Cauizão me ensinou poker e tal. É verdade. Você esqueceu. <laughs> Tem que jogar mais, até o Castelo tá jogando com nós não, agora. Pô. Eu, eu tenho no, total noção de que é gostoso e é, é delícia. Porque eu tive essa sensação aquele dia. Uhum. Que eu só aprendi a mecânica, mas não lembro de nada uhum. que você me falou naquele dia. Até porque <laughs> nós tomamos umas, né? <laughs> então... Nossa, o nossa, Cauizão me é, apresentou. Nossa, você me apresentou muitas coisas, já te falei isso, né? Aí, ó. Você <laughs> me apresentou é, futebol americano, basquete. É... Kendrick Lamar. Caralho! Oh, caralho! E o... Caralho! Jägermaster. Jägermaster! <laughs> nossa, eu gosto muito, caralho, mano. Você mano. me apresentou, Jägermaster. Eu tomei um drink agora chamado Jäger mule que em vez de botar... É o Jägermaster com Moscou Mule, sabe? Porra, o bagulho é gostoso? Muito certo, mano. Muito caralho, gostoso, mano. Foda. É um drink de erva, né? É, é. Trinta e tantas, cinquenta e tantas ervas. Eu gostei lá. aquele dia que eu tomei. É bem gostoso, caralho, mano. Caralho, eu não... Caralho, daqui a pouco tá aí, ó. Eu não bebo, né? Você be... não bebe, né? Não, ah, melhor assim também. Alcohol, melhor viu? assim, melhor pra assim. Mim é de boa, assim. Ô, Igor, pra gente ir, ir, ir caminhando, eu não queria terminar, não, tá? Ah, eu tá ia, é, mas tá nós estamos aqui há três horas e meia. É nosso é, maior episódio, é, tá? Duas horas, horas duas e meia, duas eu, meia, caralho. Já caralho. acho que é o maior, né? Já é o maior, já é Desculpa, o maior. Desculpa, foi mal. Não, não por relaxa. mim a gente vai nessa, mano. É ainda, ah, é? isso? Nossa, tem uma pó de mensagem pra ler com você ainda. Tá suave, eu chuto. Mas então, só eu queria saber, assim. O Pode pá, mano. Vocês estão ainda numa crescente, estão muito longe de um platô. Vocês estão indo embora mesmo. O um programa novo de futebol com o Douglas, mano. Caralho, Foda. o cara é muito fã. O Douglas ele e o Souza, do que fez eu sofrer pra caralho no São Paulo. Ah, não, mas aí eu não me importo. Eu sou Corinthians, <laughs> que é Corinthians, mano. Tô nem aí pra Souza, tio. Tô zoando, Souza. Não, maluco Parece de. Parece Parecer muito gente Foda. boa também. Cauê, eu, eu contratar um cara, fazer ele assinar o meu contrato, um cara que era o 10 do meu time. Meu Deus. Porra, do céu. isso aí, isso é louco. Isso é louco se você nesse dia não dormiu com um sorriso aqui, Não, e preocupado também, né? Falei, <laughs> uhum. caralho, mano, brabo. Então assim, lógico, vocês ainda tem muito, muita lenha para queimar. Eu não quero saber de quais são os projetos para o futuro. Isso é muito aleatório. Eu queria saber o que que você pensa para velhice, mano, para tipo assim, até então, onde você acha que você vai, até que se você vai? Cara, mas... eu, eu tenho sonhos grandes, tá ligado? Hum. Muito muito grande mesmo e ao ponto que eu lembro de ter falado isso Pra pessoas antigamente há uns no começo do pode par era risada e eu lembro ah, yeah. uhum. porque eu falei assim mano eu me encontrei muito na comunicação nesse lance de realmente apresentar tá de frente eu, eu me sinto numa tranquilidade absurda você fala assim gão vai rolar um evento tal você consegue apresentar essa live aqui com esses convidados mano sim bora suave. Suave, dá 10 dá, dá e a faixa aí, eu tô, eu tô, tô, tô tranquilo pra fazer uhum. isso. Me sinto muito bem, tá ligado? Fazendo isso, gosto de estudar para fazer isso. Então, tipo, tudo que envolve, toda a responsabilidade que envolve comunicar, eu gosto. Uhum. Então, eu gosto de saber da pessoa, eu gosto de estudar, eu gosto de estar ali naquele momento, eu gosto de realmente. Eu tô muito curioso toda hora. Uhum. Então, isso pra mim é, é sempre uma delícia. Então, eu fiquei sonhando assim e falei, mano. Será que eu tô... Cam... Mano, eu juro que eu já cheguei a pensar isso e aí vocês me dizem se é loucura uhum. ou não. Mas eu fiquei tipo, mano, será que eu tô fazendo um caminho de que, tipo assim, por exemplo, o Silvio Santos fez um dia de começar a ter a própria parada, de começar do na, Óbvio, né? Em outras proporções, em outros tempos. Uhum. Mas, mano, a gente começou a ter a nossa parada. De repente, a, a nossa parada, que era num lugar emprestado, virou a nossa sala. Uhum. Virou duas salas e hoje é um prédio e aí era só o nosso programa hoje já tem mais dois já estamos tá mu... desenhando os próximos e, e realmente está acontecendo tudo tão organicamente assim tá não tá tipo a gente não foi não teve um como eu posso dizer assim um puta de um estresse para colocar o Rango Bravo, fez um puta de um esforço uhum. se fudeu não o Rango Bravo aconteceu mano a gente conseguiu os recursos a gente Mano, a gente contratou o Defante. O Defante é do Podpah, tá ligado? Uhum. Ele é apresentador do Podpah. O Juca é um apresentador do Pó de Pá. Sim. O Pó de Pá não é só o Igão e o mítico. É eu, o Mítico, o Juca e o Defante hoje. Uhum. Então, o Douglas e o, e o Souza também, né? Foda. Então foi uma parada que eu falei, mano, eu quero um dia. Se não for no meu próprio canal, que eu não sei, eu não sei onde isso vai parar, uhum. espero que não pare. Se não for no meu canal, eu espero um dia, sei lá, tá de frente no domingo. Tipo, domingão do igão, pô. Sim, tá sim, ligado? Sim sim, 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 Porque eu fico assim, mano, eu tenho 26. Eu tenho pelo menos mais o dobro da minha idade, eu tenho pelo menos mais 25, 26 anos, até fazer 50. Uhum. Que é quando esses caras estão começando. Sim. Na TV, tá ligado? Sei lá quantos anos eu, tenho? acho que o Mion. O Mion tem 40 e tantos, né? Acho que sim. Acho que é por aí. E ele. Tá começando a carreira dele agora na Globo, assim, tá em 2019, né? E tem toda uma caminhada também. Só que, mano, antes a galera olhava como um desrespeito, mas eu tenho toda uma caminhada também. Sim. Querendo ou não, não, não na TV, mas aquilo que você falou de fazer cinema, você começou fazendo no seu canal, a gente também começou fazendo o nosso. Então, tipo, mano, eu creio que o, o, o YouTube, esses 10 anos que a gente tem já, é tipo, realmente me tá moldando pra que sei lá, um dia, eu, se eu for um apresentador da Globo, uhum. eu aprendi desde aquele dia 1 um do YouTube, tá ligado? Sim, sim. Não que a galera olha e fale assim, não, só tá valendo a carreira dele de agora, não. Uh -uh. Minha carreira eu tá valendo não, desde não. De lá. Tempo, né? Então eu me vejo muito na frente de um programa de auditório, assim, eu queria muito ter, foda, tá ligado? Foda, ah, foda, eu já foda. tava imaginando algo além, eu falei, caralho, o cara vai logo comprar uma emissora. Eu pensei nisso, <laughs> <laughs> eu pensei quando você começou a falar, é eu pensei assim, ah... Daqui a pouco tem uma concessão aí, sei lá, que dia que a gente que tava comprando no canal. Daqui a pouco tem o Pod Channel, mano. A é? gente Cê pensa. Você vai botar no, no 13, tá ligado? Bota no. tô zoando. É que o 13 é da Band, já tem que tomar. É, eu é, tenho que tomar. Não, é, pega o Vai ter que ter a concessão pega, da Band, então eu já contrata o contrato Neto e joga o resto fora, mano. Já era. Tô brincando. Porque, não, mas é um dos pensamentos também, um dia, se a gente conseguir acumular recurso de verdade e tipo assim mano já rolou papo até da de uma galera grande que ele comprar o um pódio pai igual aconteceu com o jovem nerd e tal uhum. e mano você se ouve as cifras assim você se treme fica. né é eu ouvi uma vez uma cifra de proposta que o flor recebeu numa outra época que eu já fiquei nossa tio imagina o Pode pai recebendo é, proposta agora você se treme um pouco assim aí a gente fala não calma tá vamos fazer as nossas paradas a gente tem muita cabeça no lugar também pé no chão e aí eu falo mano talvez comprar a concessão seja um, uma alternativa mas eu, eu fico imaginando, vai que, mano, o YouTube ele vai se moldando ao que a gente tá fazendo a virar uma normal. Sim, uma TV. Vai, sim. vai que, tipo assim, vários canais vão virando uma TV. Uhum. E é ao ponto de que, tipo, eu não preciso ir pra TV. O YouTube virou isso. Sim. Né? sim. Só que, mano, eu também não, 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 não vejo longe não o para querer ter... Uma concessão aparecer na, na, na TV, mas eu vejo muito mais o Podpah virando um Podpah Plus, assim, de streaming, uhum. da hora, de, do que num canal, entendeu? Sim, eu sim. vejo mais, muito, mais como uma Netflix sim. do que com um SBT, tá? Incrível. Eu enxergo mais assim. É, até uhum. um pouco da linha que vocês já seguem com o exclusivo Spotify, né? Então. A gente virou o exclusivo Spotify agora, a gente vai começar um programa exclusivo do Spotify também, que vai ser uma parada que a gente. É que não posso falar porque tem, um, uhum. tem que esperar rolar, que o Spotify pediu e tal. Mas vai ser uma parada tipo que envolve convidados também, mas é uma outra proposta. E porra, fecharam o contrato. Da hora. Uhum. Filézinho com nós também. Então, hoje o pode se você quer ouvir nas plataformas de áudio, é só no Spotify. Spotify. Exclusivo uhum. Spotify. Então, hoje a gente só tá YouTube e Spotify. Uhum. É, e acho que tem cortes na, no Facebook do tal. Tem vídeo também do Spotify. Oh, oh, Spotify a gente ainda a tá estreia A estreia também. A todas, vi... tá? Também todas ainda do Spotify. Já pensou? É, então. Olha aí, hein? Tô. <laughs> Não, ah. isso aqui eu tô batendo palma pra você. É, ter... Paga o aluguel. Aqui, <laughs> Mas é, a gente foi o primeiro. Ah, o... o que só o Joe Rogan tinha, uhum. que era o, o vídeo no Spotify. É, Quando tá foi entendendo. pra estrear no Brasil, o Spotify chegou na gente e falou: a gente quer estrear com vocês. Foda. Aí, aí tipo a gente falou caralho que tá porra, mano. Chave é tipo imagina man. no que você faz, a maior plataforma do que você faz vira para você, falou assim, mano. Vai rolar uma parada muito foda, que é o vídeo. Eu quero que vocês estreiem esse vídeo. É muito responsável. Foda. Ah, então a gente foi o primeiro a ter, e foi os únicos até 16 anos. Pegou o lado do mundo, Joronga Joronga também, né? Pegou é, lado é, bom ali. É, foi inspiração do de formato, não é de conteúdo não, entendeu? Esse cara é um é louco. <laughs> tá maluco. Não dá, não dá, não dá. Não dá. Esse aí não aguenta também. Seis aureanas e os asco. Não aguenta, não aguenta, não aguenta. Esse aí, na hora que ele vê o dogão, ele já cai. Ele fala, o quê? Eu não aguenta, não aguenta. A realidade lá do Munho não aguenta. é louco, <laughs> Dogão de, Saudade do Dogão de Osasco. Meu Deus Já comeu? Eu, uma vez só. Fui gravar um vezes. programa, um piloto que nunca foi pro ar, mas nós gravamos no dragão de Osasco. Foi uma Nossa. delícia, parceiro. Logo o pratão, assim, mano. Meu Deus do Não, céu, Osasco mano. é tão foda que a primeira vez que eu falei que eu nunca fui muito de ter cachorro igual o Cauê, né? O Cauê, uh -huh. ele adora. Uh -huh. A primeira vez eu falei pra minha mina: eu tô crescendo socialmente, né? Financeiramente. E o meu cachorro tem que ser de Osasco, um vira-lata. A gente vai adotar pra ele também ter essa crescente. A gente adotou <laughs> lá em Osasco. Eu um quero tirar cachorro de Osasco, mano. A gente adotou lá em Osasco, mano. O cachorro tinha levado uma madeirada na cabeça. Que isso, é, mano. É, mano. Fly tá lá, ó. Social. Hoje Nossa. é cachorro de, apart de, de apartamento, não é mais. Cachorro de boy. Cachorro de boy. Boa Tem de hora. tudo. O miesco, parça. O miesco, às vezes eu tô comendo um prato muito foda. Eu falo, não, mesmo olha isso, mano. O bicho já come logo uma picanha, uma passada. Se foda, Renatinho, vai ser cachorro de madrugada. Renatinho também mesmo. é boy. É, e mano. quando eu tiver meus filhos também, nossa, vocês vão ser muito boy, mano. Mas é isso, mano. Eu falo pra meu galera, Meu filho vai ser mano. muito boy. Só que aí vai, vai ouvir as oreadas duras, né? Vai ter, vai ter uns amigos Não, mas para lá. pra pensar, mano. Você, eu sei que eu também, a gente teve, o Cauê também um pouco... A... A nossa vivência foi tipo, pô, os nossos pais não podia dar muito do que a gente queria, tá ligado? Uhum. E hoje você poder dar pro seu filho o mínimo que é o que ele pede, umas paradas legais, deixar ele com a vida boa, mano, é da hora, Eu fui entender esses tempos só, porque às vezes na minha casa, por exemplo, meu pai. é Tipo assim, a gente nunca teve uma. A gente nunca foi classe média. Uhum. Só que meu pai, inquisito de comida. Ele é, tipo, assim, que já passou as dificuldades na Paraíba, meu pai é adotado, caralho. Uhum. Então, ele se matava e todo dia dinheiro meio que entrava... Mano, é, acho que até é o um medo dele. Ele, tipo, ele gastava... Ele fazia, sempre fez uma compra foda pra dentro uhum. de casa. Então, às vezes, na maioria das vezes, tinham um Danone. Só que minha mãe não deixava nós comer todo dia. Toda ela hora. não deixava. Eu falei, não, mas tem. Ela mas vai ter dia que não vai ter, mano. Uhum. Então, ela fazia assim... Ela só deixava, tipo, como um bônus mesmo assim. Pô, vocês fizeram um bagulho muito legal. Então Danone aí, pra vocês, um Yakult. Então legal. aí, tipo, porque quando eu não tinha, eu não sentia falta. E aí eu fui entender hoje mais velho, eu falei, caralho, então era por isso, mano, que até quando eu tinha, a minha mãe falou assim, não, já comeu um, então é só esse. Uhum. Depois você vê. Isso é foda. Porque senão, mano, você fica mal acostumado é foda, é, mano. É, é, pois é Foda é. pra caralho. É, eu não tive, eu, eu não tive nenhuma dificuldade em questão de rango não. Acho que dá pra ver. Né? <laughs> Sabia, eu vi essa vindo de longe, sabendo, né? né? Eu vi essa vindo, cara. Mas eu era... a gente era bem classe média baixinha assim. Tipo, meu pai conseguiu acender depois na empresa. Passou quase 15 anos na mesma empresa. Então lá ele conseguiu crescer e tal. Mas a gente também veio bem do zero assim. Meus pais não tinham porra nenhuma. E eu não pretendo lançar um boneco em nenhum momento no futuro. <laughs> mas eu também, o meu cachorro passa bem, parça. É não, não, não. não, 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 não. Mano. O que, que você quer comer hoje? Eu... Quando, ele... Quando eu descobri que ele queria comer meu sofá. Eu deixei ele comer meu sofá inteiro. Você vai o sofá? Eu irmão. Então vamos lá. Eu falei, demorou. E agora é o sofá, agora o sofá tá reformado e eu quase não uso, porque mudança, o caralho. Eu tô ou no computador ou na rua. E eu não fico lá no sofá, o sofá é dele. E eu não li, eu não olhei se ele rasgou. Porque se você quiser rasgar, é teu sofá, irmão. Fica à vontade. É, eu vou começar rasgou. agora a mimar minha família e tal, é, que foi o que aconteceu aí. recentemente, assim. Tipo, minha mãe morava de aluguel, aí eu, eu peguei um AP pra ela. Um dos melhores condomínios ali em Osasco. Ela tá morando num APzinho lá. Vou te mandar, tranquilinha. E aí eu sabia que ela sempre, ela sempre gostou de um carro, mano. Ela falou, mano, eu gosto muito desse carro. E eu vi ela falando desse carro. Falei, mano, no dia que eu puder, eu vou dar um carro pra ela. Aí, beleza. Aí eu falei assim, mano, tá passando aí Natal, fizemos um dinheiro legal tal. e tal. O que eu vou dar pra ele de Natal? Eu falei, mano, Aquele. vou dar um carro. Caralho. Só que aí, irmão... Aí, beleza. Fui lá, comprei o carro e tal. Aí eu falei, mãe, tô aqui por perto. A senhora tá em casa? Faltou? Eu falei, a senhora pode descer aqui pra liberar eu? Aí eu, eu lembro de a gente chegar assim, parar o carro assim na frente, e era um carro que ela não era o meu, né? Uhum. Então ela não viu, então eu tava assim na esquina Falei, Ué, tá pé, cadê o seu carro? Eu falei: Não, hoje eu vim com o seu. Caralho! Aí <laughs> Caralho! Ela, tipo, ela não entendeu, aí eu fui indo pra perto do carro, ela viu o carro, que era o que ela sempre falou, ela, nossa, desabou, começou a chorar e não Foda. aguentei, né? Caralho, aí eu consegui agora, tipo, mano, tipo, hoje em dia. A casinha que ela mora lá, eu que seguro as pontas, o carro dela eu dei pra ela, dela e do meu pai, né e tal. Uhum. Pago o convênio dela e da minha irmã, dela, deles, né? Uhum. E, tipo, mano, todo o suporte. Eu... E ainda mando um, um, um mensal ainda pra, tipo, ó. Sim, vou passar bem. Fique em paz. Aham. Uhum. E aí, quando as coisas melhorarem de verdade, eu vou pôr lá numa casona com piscina. É, não, cara. esse é o rolê, mano. Esse, esse é o rolê. É metra... Mano, eu acho isso muito foda, mano, da sua parte. Porque você dormir com a cabeça assim, mano. Mano, Sim, eu só mano. consegui dormir tranquilo agora. É, porque mano. Porque antes eu ficava, tipo assim, porque, querendo ou não, a minha vida vinha melhorando. Só que ela entendia, ela falou, filho, você tem que fazer para fazer você primeiro, porque aí em grande escala depois você consegue fazer pra gente. Sim. Então, tipo, eu não, eu não, não tinha cacifio bastante para pegar uma casa legal e enfiar todo mundo dentro. Uhum. Eu fui para um AP pequenininho, onde dava pra morar eu, aí fui, fiquei morando lá. Aí até eu melhorar, melhorei, pum, aí eu fiz o quê? Eu aluguei um AP pra minha mãe, o AP que é meu... Eu deixei pra minha irmã, que também tava pagando aluguel, então... Aí, eu tá, tenho foda. um AP em Osasco, que minha irmã mora, não paga aluguel. O AP que minha mãe mora é de aluguel, mas eu que pago. E o AP que eu moro hoje é aluguel também, mas eu, eu que também custeio tudo. Então, uhum. eu falei, ufa, agora sim, tá tudo certo. Troquei suave. o carro, tô dando dinheiro por mês pra minha mãe. Pago o médico dela também. É só ela não morrer. Uhum. Eu falo pra ela, agora cuida. Só é, cuida. Ela falou, não, tô fazendo pilates aí, agora. Ó, eu falei, aí, ó, é isso uhum. que eu quero da senhora. Uhum. Porque às vezes ela ficava pra mim assim, Ai, filho, eu vou ver um... Vou abrir um bar pra eu ganhar dinheiro. Falei, não, mano. Aí vai se Eu Falei, mano, vai fazer só unha. Vai fazer mecha no cabelo. Sei lá, vai, vai fofocar. Arrumar, vai arrumar uns problemas fúteis. a vida inteira, é. não faz mais nada não, Falei, mano. vai arrumar uns problemas fúteis pra senhora. É. Fútil, é Reclamar bom. de qualquer coisa merda, entendeu? Não, não, eu preciso ganhar meu dinheiro. Vou fazer pão de mel. Eu falei, para. Nossa, lá o Para, mano. Mãe, esquece esse negócio. aí é coisa do capitalismo na sua cabeça, é, né? mãe. É, essa, oh. essa culpa, né? Eu não entendo isso. Não, vou ver juju de abacate. Falei, mas não. o bagulho que eu não entra na minha cabeça é isso. Pô, se eu jogando na Mega Sena, eu não sei se eu ia parar, porque... Mano... Acho que eu ia enlouquecer se eu não trampasse. Quê? O quê, mano? Você vai, vai, vai ver um anime, tá ligado? Vai... Tá ligado? Vai... É. Sei lá, Porra, é, Vai nadar. compra uma eu... banheira. Fica lá vegetando. Que, mano? Vai aprender que a surfar, surfar tocar violino, Sei é, lá. Vai, violino, vai, vai vai tocar violino, Pode mil escaleta. episódio de One Piece é, mil episódios, mano. Sei Vê lá, um mano. Por dia. Ai, não. Eu acho que eu ia ficar muito em casa. Eu ia enlouquecer. que, mano? Sei lá, vai, vai aprender japonês, mano, tá ligado? Pelo Viajar amor de o mundo, Deus, tá ligado? Porra, Deus. é louco, mano. Vamos começar a ler essas mensagens, senão, senão a, gente a gente não, não para, vai. Mano. Senão o Igão não vai embora nunca. Não, tá de boa. Ele vai daqui direto pro do Lucas. Vamos lá então. Alana Smaczianak disse. Que? Smacznak. Caralho, foda-se. <laughs> E é isso aí, peraí. É isso aí, tem que comprar as bolsas de grife tudo. Nós tem que usar mesmo. Sou muito fã Dessa Letra Show e saber que temos que esperar entre uma hora e 59 minutos para começar, aflige. Mas sempre vale a pena. Beijos para vocês tudo. Pô, Lana, mas a gente nunca começou depois, tipo, das 1h20, vai. É. É, é entre o meio-dia e o comecinho, mano. E mano. o foda foi que eu, eu falando com o Cauê, ele não me falava o horário. Eu falei, ah, Cauê, qual que é o horário? Ele, meio-dia e pouco. <laughs> é isso. É. Falei, tá na... A meio-dia e pouco, ela. Na minha opinião, ela passa da meio de 1 um, a meio-dia e 40, 50. 50. É 50. Isso é, é meio-dia e pouco, tá suave. É isso. Aí ele me perguntou ontem: Ô, oh, que horas que eu chego lá? É, ele Falei, falou meio-dia e meio pouco. pouco mano. Ele não falou, tipo, chega meio-dia, meio-dia e 10. Não, mas meio é dia isso, pouco. Tipo, até eu até cheguei meio-dia meio e meio. 59, você pode ter certeza que vai começar. Nós começamos hoje tipo, era para 1 e 10, tá suave, mano. É, eu tá cheguei, cheguei meio-dia e 40, vai. <laughs> Olha só. Tem outra Lana, será que é a mesma Mina? Acho que não, né? Coincidência de Lanas, né? Se for. Ela disse: "Me identifiquei demais com a fala do Igão, que a gente sofre e tem que esconder dos pais, se não são três pessoas na merda. Eu moro nos Estados Unidos e consigo ajudar minha mãe, o que me dá muita alegria, mas é cada aperto que a gente passa calado que é foda. Parabéns pelo sucesso", disse a Lana. "Obrigado, Lana, obrigado. Não, eu só queria, vocês têm que trocar ideia comigo, mas só falar uma fala que ele já me falou e falou: "Mano, eu já dormi chorando, o tipo, mítico me contando. E quase se emocionando assim. Ele falou, já dormi chorando, com, com, com camiseta na minha boca, porque a casa dele era cheia de rato. Uh -huh. Pra não vir rato, não, não cagar, não cair nele. Tipo, ele falou, mano, é né? dormi foda. com camiseta na cara, com medo dos uh -huh. ratos. Pra Ele né? já fez vídeo com as ratazanas passeando em volta, goteira é. na telha, tremendo de frio, né? Quantos <laughs> morreu assim, no fim? Quem viu? É. Meu, vocês ainda querem Você ser mais, mais pode aqui. pá que eu, mano. É foda, velho. <laughs> é, é foda, é foda, mano. É isso aí. O Juan Garcês disse, salve, Cauê, Lodigão, Posso salve. dar uma sugestão? Que tal chamar o Iclis Rodrigues do podcast História FM pra colar no Dessa Letra Show e no pode pá? Professor de história, já fez documentário batendo nas merdas que o Leandro Narlock falou lá, o. O historiador revisionista fala sobre escravidão em um dos melhores podcasts de história. Venceremos. Foda. Pô, mano, Juan, eu vou procurar. O... Eu, quer dizer, eu conheço o Wikis da internet, mas eu não sou muito consumidor de podcasts em geral. Eu e eu precisava dar uma ouvida nesse aqui, então, Iclis. mano. História FM. Da hora, pra levar não pode pra lá, hein? Da é, hora, da hora, hora bom pra caralho. Ele. ele manda bem, mano. Manda bem, mano. O Filipe Piovezan, que tem o meu nome só que é a é versão o... fake, é. É com, com Z? Z? É. é, eu vi ontem. Z não dá. <laughs> Z não dá. É com S, Muito cara. foda ouvir essas ideias por quem passou por isso. Aos 33 anos, dois filhos e mulher grávida querer começar canal de YouTube. <laughs> mas só vou saber se eu consigo, se eu tentar. Segue lá, Exatamente. mano. Felipe é isso, mano. É isso. Sempre digo isso. Você pode tentar e ter 1% de chance. Se não tentar, é zero. Qual que você escolhe, mano? Tá ligado? Tenta! Pô, tenta! Só não já... deixa os moleques na mão, hein, mano? Dá atenção Exatamente, pra mulher, mas... É isso, <laughs> lógico, né? Não vai Aquela desandar. velha frase: o covarde ele morre sem tentar, né? É isso Você mano. Você pelo menos tentar. É melhor perder, é melhor se fuder do que hesitar. Do que ficar mais tarde pensando. E se eu tivesse. Nossa, mano, eu já precisou você ficar com isso na é sua pior, cabeça. Acho que mano, o arrependimento mano. de não ter feito é o um, é, um horrível. É, é horrível, é horrível. Sabe é horrível. que poderia ter tentado, pelo menos. Pois é. é. Aí o As Baratas do Olha Mano, aí, ma mano que... do Load disse. Estamos na área, responsa demais o papo hoje. Muita humanidade no corre, tamo junto. E falando em corre, tamo aí com as camisetas, com estampas loucas e as bobetas mais invocadas do mercado. Promoção das femininas com 50%. Continua um. Em breve, novidades. Uh, aí, rapaziada, é o As Baratas, hein? O boné do Load que tá usando que, aí. Ó, Obedeça. Com logo o Anominus o, aqui do lado. É, né? o V de Vingança. É, e o Guy, Guy Fox é o é. nome dele. E também os bonezinhos do Load. Tudo dá uma conferida lá nas baratas que é chave. A galera que pergunta muito daquela camiseta do Superman comunista é das baratas, mano. Ah, a galera vem olha aí, a é verdade, é verdade. Você curte o Superman, Load? Gosto, eu gosto, mano. Eu gosto. Mano, o Superman da roubado, hora. Roubado, Não roubado, é, roubado. cara. Nossa, eu acho Super que é, mano. o cara toma um tiro no olho, a bala massa. Não, mano, é Aí você tá bosta. vendo o personagem pela perspectiva só do poder, mano. A graça dele é que ele é muito poderoso, mas ele não consegue ser quem ele realmente quer ser, tá ligado? Que é só um ser humano comum, mano. Por isso que ele vira o Clark Mas page. ele não é um ser humano, tio. Então, por isso ele é um imigrante, tá ligado? Ah, ele é um cara não, que veio de outro para cá. Ele é um alienígena de verdade. <laughs> é. Não é de chamar de alien que nem americano faz. Não, mas eu não vou, não Pro safari e fico puto que eu não sou a onça, irmão. Tá ligado? Não, parsa, é isso, tem que mano. Eu um Seja quem tu é, volta pra cripto. Como é o nome do lugar? Cripto. Mas cripto foi destruída, mano. Ah, e aí não, ele é não, o único. Dele. Ele a prima o dele o é o Ele é a única sobrevivente, tá ligado? Que os pais dele jogam no mundo, tipo, parça. Vai fuder aqui, é cair é melhor. É que ele, acho, assim, ele é muito poderoso e ele é. é muito cafona pro poder que ele tem. Você é, é, é louco, devia... Eu... Se é o mesmo. Superman fosse a O, o Superman é tipo o Goku, não é não? É, é a história demais, do Goku. Mano. Ah, demais, mano, peraí, não faz isso não. É. Não compara desse não, jeito mano, não. mano, a história do Goku é igual ah, a não, do não. Não, eu eu Superman, a mano. A história, a história né? Ele o Goku, ele sai da, da quebrada lá dos Saiyajins, aí cai na terra, só que ele perde a memória. O Superman não perde. Então é o Olha, velho. Então ele é o Tá vendo? O ela, ela, é tá muito top. mais o vedita, esse merda, tá ligado? Felipe <laughs> Paraense não. disse: Que visão. Um limão, um boné e um quiosque. Caralho. <laughs> caralho, que, que porra isso, Porra, é essa, <laughs> mano. Amo vocês demais. Você não entendeu? Limão careca. O um bonezinho e o um quiosque, a cabeça de quiosque. Então. <laughs> Podemos dizer que temos três gerações da internet brasileira aí? Pô, Paraense, eu acho que é um pouco de pretensão. Eu não sei, eu não de sei, gerações? mas assim, com certeza a gente tem o nosso espaço aí. Não, é porque assim, né? O Igão. Mas o Igão tá desde o começo. É, não, né, mas eu sou, eu, sou, eu sou segunda geração no mínimo, mano. Ah, é. Eu, eu sou não 2012. gosto. 2012. É, eu não gosto dessa perspectiva de. Tipo, ah, você é primeira geração. Ah, separaram por gerações? Come... Mas eu acho que eu entendi o que ele dizer. Não, mas tudo bem. Aquelas entendo. levas, né? É, são levas. teve ondas, a sua primeira tô... leva. Sim, sim. Mas, mano, eu acho que. Aí eu isso sou a... terceira ainda. O. Eu, eu bati as peixeiras no mato, daí outros passaram na frente e bateram na peixeira no mato pra mim também. Hoje o Pode Pá é referência pra nós também. É que a então... galera tem que entender que esse mato é grande, mano. É. é, mano, é infinito esse pá. Tipo assim, a expansão dele não era só do. Mano. Várias pessoas, só que umas começaram antes, só. É. Ó. Só isso, velho. todo mundo só que começar de hoje, mano, hoje o mato tá muito mais difícil, tá? Eu, é acho. Verdade. Eu também acho. É verdade. Pra começar hoje, Eu também acho. já tem que chegar com as facas mais afiadas. É. Porque é. o mercado ele meio que já tá um pouco estabelecido, então não é qualquer pessoa que vai conseguir ter a mesma explosão como era no começo, que tava em todo mundo. Ah, é assim que faz, legal. Sei uhum. lá. Não é mais novidade, né? É isso. Olha só, ele pediu aqui, ó. Vocês podem compartilhar um dia, um momento memorável nessa trajetória de internet que te marcou? Eu tenho um pra falar, não sei se o Igão também compartilha. Não, fala disso. aí que eu possa também. Me... Ah, o casamento do Júlio em Cana, aquilo lá foi. inimaginável. In inimaginável, né? mano. Aquilo lá foi surreal, foi um filme, tá ligado? Foi um bagulho. tipo assim, mano, é difícil de descrever. Era, tipo, sabe assim? Quantos dias a gente foi lá? Uns quatro? Quatro, quatro dias de bem-estar pleno, do momento que você acorda do momento que você vai dormir. Foda. Todo mundo que você gosta lá, o maluco casando, nós na cerimônia ali, uma apostando na segunda divisão do campeonato <risos> ucraniano. <risos> na cerimônia. Ele ganhou muito dólar. Mas acho que ele ganhou no Cassino, né? Perdeu no Cassino. Perdeu também. Eu ganhei ali. 150 dólares no Cassino. Mala estraviada, eu lembro que ele estava. Mala tava... estraviada. Eu fui roommate do Magal. Assim, aquilo pra mim foi o, o, um dos momentos mais da hora mesmo. Mas se você quiser citar um load, quiser citar um, por favor, também. O um momento que você falou assim, pô, a internet me trouxe isso aqui foi foda, hein, mano? Ah, mano, é que eu. eu, eu vamos falar então, sem ser pode ir, para, porque pode ir, a gente acho que já citou tudo, né? Mas foi. Mano, caralho, acho que o casamento do Júlio é uma parada muito bizarra. Mas acho que para mim foi. Foi os eventos de futebol, assim, porque eu sempre fui muito uhum. apaixonado. Uhum. Então, a, a, o primeiro que eu fui, assim. O primeiro evento grande que eu fui foi o Olimpíadas aqui no. no ah, isso eu colei lá, lá pro final. Vocês ficaram no Você um até ficou um dia lá na casa. Eu fiquei nossa. no finalzinho pra ver o basquete só. Só que mais uma vez, agradecer o Júlio. Porque eu não ia, uhum. e aí o Júlio viu que eu ia ficar assim, e ele sabia que ia ser um cara que ia agregar e tal, já tava ficando grandinho na internet. Uhum. Aí ele falou pra Didas assim: falou assim, mano, leva o igão. A galera falou, mano, não tem dinheiro pra levar o igão, não tem como, não tem nem lugar pra ele dormir, não tem hospedagem pra ele e tal. Ele falou, não, mano, leva o igão, ele moleque, ele leva um colchão de ar, mano. Aí os caras falaram, mano, sério, mano, caralho, não vai me foder, Júlio, porque tipo assim, querendo <laughs> ou não, você tá levando um influenciador. Nessas condições, sim, tem sim, que dar ser, a mesma é. condição pra todo mundo, né? Uhum. Aí eu falei: não, mano, eu tô dentro. Eu lembro de pegar um colchão de ar e levar. Caralho. E eu dormi! 15 dias! É, eu fiquei acho que três semanas, lá Sim. Foda. 20 e tantos dias nesse colchão de ar, mano, vivendo a Olimpíadas. Então, a Olimpíadas foi muito do cara, mais uma vez o Júlio me bancando. Uhum. Ele falou: mano, confia, atrás desse moleque. Eu não ganhei um real pra estar tá lá, mas, mano, isso Tava me lá. fez crescer muito. Primeira final de Champions League 2017, que eu fui pra Cardiff, você tava uhum, também? Eu tava lá também. E quando eu fui pra Copa do Mundo, assim, foi também surreal. Assim. Certo, então, esses bom. eventos, assim, mas em grupo, que eu falei assim, mano, a internet toda tá aqui e tal. Esse casamento do Júlio foi é, é bizarro. Foi surreal. O cara fretou avião pra nós. O cara fretou um é, avião, mano. Você é louco, mano. É, a minha única carta que eu Vai vou tirar longe. é o dessa letra show, que pra mim é bizarro toda a trajetória até chegar até aqui. Uhum. E, e meu pai, mano. Ah, isso ah, daí, ah, pelo amor de não, Deus. Eu sei, você eu que isso aí tem que fazer. E outra, Load? Sei quando nós... vai passar isso agora. Uh -huh. Nós estamos começando dessa letra show, nós ainda vamos vir. Mano, quantos meses? Oito, sete? sete. Não tem nenhum Quatro, aninho ainda. Não, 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 não. Mas mas é, começamos. Em junho. Em junho Ai, vai fazer ó, oito meses, tá aí gateando ainda. Uh -huh. Ah, mano, nós vai fazer episódio em Cê Vegas. mano. é louco? Mano. Se nesse período eu já conseguir pelo menos dar um lugar da hora pro meu pai, mano. Uh -huh. Mano, você é sempre é falou de Las Vegas, né? A gente vai tirar uma semana de folga em maio. Porque o Vitor também entendeu. Falou, mano, pra não acumular as coisas, vamos pegar uma, uma semana em maio. Acho que vai ter uma outra em setembro, assim. Que a gente uhum. vai tirar uma semaninha. Acho que é nessa de maio vai pra Vegas. Ó, oh. vai curtir tanto, mano. Vai curtir é muito, é tá? Louco. Apesar de guia, dá um salve. É, então. Eu já fui meia dúzia de vezes. Eu sei... De cada cassino que você vai Gasta muito, Cauê. Não. Se você fizer o bagulho, o, o, o turistão, você não vai gastar muito. Mas assim, o, o limite pra você gastar é infinito. Eu né? sei. Mas assim, <laughs> se você quiser comer muito bem, tipo, se eu quero comer a comida mais top, mano. Você vai lá no buffet lá do Caesars Palace. É gostoso. É, é muito foda, né? E quanto é. que é? Coisa de ah, 50 dólares é, por cabeça. É né? Na, mas tudo bem, assim, eu quero dizer, é o melhor banquete que você vai comer vai custar, tipo, menos de 300 reais. Você vai na fogo de chão aqui, tá. você vai gastar o dobro, é. mano. Vai gastar, vai gastar. Entendeu? Foda. Então, não, assim, isso inteiro, tipo, Se eu for lá e querer comprar joia, ter... Então eu vou gastar dinheiro, gastar assim, tudo. pra viagem. Não, Não, mano. Os hotéis é barato. É, hotel, viagem, hospedagem é, é muito, é a maior Minhas rede férias. hoteleira do mundo. Cara, festa balada americana eu não acho muito da hora. Mas, mas é barato é, também, mano. É baratinho. É eu nem sei pra ver, a né? Gente, nós vimos Snoop Dogg por 30 dólares. É isso que eu ia comentar, cara. né? O Skrillex, quando não tava bombando. O Skrillex pagou no auge. 10 dólares. É, o Skrillex na no balada. auge nós colamos em balada que você não gasta 100 reais. Cara, Caralho. vocês viram as aberturas do YouTube de 2013 é? até é. 2015 ao vivo. O Castanelli foi expulso da balada, mano. Mas isso eu vou deixar ele contar aqui, mano. Caralho! Eu expulso. E eu lembro, ele namorava Pati a Pati. A Paty, Calê, faz uma coisa. Eu olhei, tinha um havaiano de 6 metros levando ele pra fora. Eu falei, vou fazer o quê, filha? Mas as depois é ele conta. Joselita, né? Ele é Joselita. Joselita. Então, é, vai curtir muito. É que você não joga também, né? Então, tipo. Ah, não, mas o... lá vou querer jogar. Uh -huh. Tem que ver o Circo do Soleil. É? Sim. É, tem um mano, se você quiser, ela é, vai estar tá lá, as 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 lá as 7 dias, mano. 6 mano, dias. se você quiser. Você senta comigo só pra eu te falar, tipo assim, ó, pra jogar blackjack é assim que joga, para jogar roleta é assim que joga, para jogar poker é assim que joga, você já chega pronto. Mas tem que ir um é dia é. junto então, hein? Mano, mexe... Não dá pra ir maio não. Dá, lógico. Eu não quero me convidar porque eu sou um cara que gosta de me pôr no meu lugar. Falar assim, ó, mano, eu não vou chegar falando oigão... Vamos junto. Mas se você falar, mano, tem um quarto no Airbnb, eu tô lá, eu compro a passagem e eu, eu eu ajudo vocês no que vocês quiserem. Vamos o Cauê lá. participando dessa letra pela TVzinha eu na faço, mesinha de poker. Eu Aí apareceu o mítico B, né? ah, Eu caramba. queria eu queria ir para Vegas em junho por causa da World Series of Poker. Tá ligado? Mas assim, se eu puder escolher entre o Word em junho ou os, o Guigão em maio, eu vou em maio. Fácil, <laughs> parceiro. Fácil. Olha aí, ele, só pra terminar a mensagem do paraense, Boa. ele disse aqui o seguinte: que ele fotografou em alguns picos muito fodas. Na Etiópia, na China, no Senegal, na Índia. E a, é, e a reação deles quando eu falo que eu sou brasileiro é impagável. O mundo inteiro amo os BR, mano. Não aí, tem é. jeito. Lá no Catar você, eu, o brasileiro destravava. É. É, porque, eu, mano, era até engraçado. Os seguranças lá, eles não eram. Os caras, muito franzininho, magrinho e tá, tal, os policiais de lá e aí você chegava ele perguntava tava onde é a gente brasileiro ele ia, Brasil mano abriu um sorriso ah, foda. e até o dia a gente eu quero só citar uma parada que foi muito foda lá porque tipo assim foi muita, muito trabalhador para pro Qatar e muita gente eu não sei se é, é imigrante né de outro país né uhum. muita gente de, do Bangladesh Marrocos muita gente da África tá ligado uhum. trabalhando Índia e aí na hora que esses caras todos estavam torcendo ou pro Brasil ou pra Argentina. Muito mais para o Brasil. Uhum. E aí a gente conseguiu conversar com algum deles, perguntar o porquê. Eles falaram, mano... Vocês são um país que a gente se identifica muito, tá ligado? Com as uhum. coisas que acontecem e tal. Mas a gente vê que vocês mesmo assim prosperam. Tá ligado? Vocês são felizes. Uhum. O jeito de jogar a bola de vocês é diferente. Ah, falando assim, pra você ter uma ideia... A gente não tá torcendo pro nosso país, porque o nosso país não tá na Copa e tal. Mas se você for no nosso país... Ah, tem muitas casas e ruas pintadas de verde e amarelo. Caralho. O cara explicou pra gente que tava rolando. Eu não sei se você chegou a ver alguns vídeos. Tipo assim, a galera realmente. Tipo, sabe aquelas fanfest que mostrava em 2002? Olha lá o pelourinho! Muita gente, mano, tava rolando isso no, em Bangladesh. Caralho. A galera torcendo pro Brasil. Porque, mano, eles olharam como se fosse... Uma consciência de classe mesmo, assim, que tipo, mano. Somos é, Brasil. É, é, eu falei sobre isso daí, mano. É o maior representante te do, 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 do terceiro mundo ali, um time que saiu de baixo. Mano, nós, nós somos vira-lata do bagulho. Isso é muito foda, mano. Muito foda. foda e aí eu, eu vi foda. isso, dos caras, realmente falei, mano, realmente eles estão torcendo. Entendi porque eles estão torcendo. Você tá ouvindo pra outras pessoas falar, né? É, é, diretamente ouvir, do o cara, cara, mano. ouvir o cara o cara falar. Eu, falei, mano, é, o cara bem emocionado falando. Foda. O Paraense só deixou o arroba dele aqui, ó. PHE, foto, com PH também. Então é PHE, PHO-TO. Fê foto, lá no quadradinho. O que, que ele quis dizer quadradinho, família? Quadradinho? no Instagram. Deve ser o Instagram, né? Ah, é... Valeu para ser É nós, é No quadradinho no COVID. Nossa, o quadradinho é, é, é nova? Mano. Tá ger, ger, gerando é, gíria tendência, é hein? Diria <laughs> nova. Olha só, o Switch TV disse assim: salve Cabezão Lodigão, Igão. Meu nome salve. é Luiz e eu produzo conteúdo sobre NBA aqui no YouTube. Ano passado eu tive o prazer de ver o Igão lá na NBA House. Quero saber se ele vai colar esse ano. Pô. Olha se é porque quando rola a NBA House é sempre quando a gente tá uhum. rolando pode par uhum. a gente fez o pode na NBA House o convite do pessoal e a gente tinha fechado alguns patrocínios também tipo Sadia tal que era é, patrocinadores em comum tal uhum. e a gente fez lá alguns alguns episódios a gente, eu também consegui ver o ano passado dois dois jogos de NBA foda Vi Brooklyn Nets e Phoenix com Kyrie e Kevin Durant Kary Irving Kevin Durant O Irving tava... não tava, só o Durá. E no Phoenix o Devin Booker. E aí, Chris aí eu vi. Paul. Aí depois eu... Isso no, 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 no ginásio de Brooklyn. Uhum. Aí a gente foi no Madison. No Madison Square Garden, nossa, eu fui lá. Foi mano. Phoenix e Pistons Foda. Eu vi o Lebron meter um triple-double no Madison Square Garden. Era um Kevs e... E Knicks, muito forte, muito forte. Então, aí nesse dia, mano, é muito louco a NBA. E aí foi a primeira vez que eu assisti. Tipo, o show não para em momento uhum. nenhum. Fat Joe. Caralho. Uma galera de uma série muito foda. E a galera fazendo questão de mostrar. Aí quando Brava. para, entra uma fanfarra, os caras jogando camisa. Apaixonei, mano. Uh -huh. É, eu e o Buba a gente foi num Clippers e Lakers lá no Staple Center e o Jay-Z tava lá, uh -huh. mano. Ah, Consegui dar um Deus zoomzão mano. assim, ó, no Story pra mostrar o homem, mano. Caralho, foda-se. Cara. Cara. Mano, é ele... respirar o mesmo ar do Jay-Z, <laughs> mano. <risos> so... Mas só quando eu já tô nos Estados Unidos já ficou, já tô no meu país, tá ligado? É, então, é já tô. A chance de trombar uma hora ou outra numa é, rua. Eu andando em Los Angeles assim, você vê a placa Compton, você fala, Nossa. mano, é aqui o bagulho. Caramba. Caralho, é aqui o bagulho, isso é louco. Ah, eu tô falando, a primeira vez que eu saí do Brasil, eu tenho certeza. Eu coloquei o pé no aeroporto, eu chorei. Eu tenho certeza, <laughs> mano. Eu nunca nem pensei que eu ia sair de Goiânia, caralho. Imagina a primeira vez que eu olhar eu tô tipo, mano. Tem é, que ir o Brooklyn pra no Brooklyn. Não, não, é, já é, tenho, é, na, Eu já tenho a tour inteira, cara. De ir na, na casa do Notorious Biadi, stay de ir, de ver onde surgiu o Ten Klein. Colar nos prédios do NAS lá, que ele morava lá, que ele fez a capa do álbum Nossa, pô, mano. Pô, vou andar com um pô. monte de vinil, tá ligado? Vou comprar vinil pra caralho de rap. Vai rolar, ah, já Você <laughs> já tá com o passaporte no esquema? Não, eu vou pegar o visto, acho que mês que vem, que mano. Era, Nossa, eu vou lamber corrimão nos Estados Unidos. <risos> <risos> pô, é, pô, o rap no vou trazer o Covid-5 pra cá, Mas Eu tô brincando. O Ícaro <laughs> Ramos disse o pó de dessa letra show me politizaram bastante no último ano, muito obrigado claro. por isso Pode. mas eu sinto falta da continuidade de convidados dessa natureza no pó de mas essa mensagem do Ícaro deve ser antes da gente ter explicado já, Sim. ele disse sei que não é a proposta de vocês, mas com grandes poderes vem grandes responsabilidades, pois é Ícaro <laughs> mas às vezes se você focar só no, no bagulho do, da militância você vai perder esses poderes e aí né? então Exatamente. é uma escolha que se faz e acho que a escolha do pó de está ideal a gente conversou sobre isso, agradeço a sua mensagem, aí, mas, a mensagem tá? você acha que essa a estratégia, ela é a certa? A acho, mano. Eu acho. Eu acho, lógico, eu eu sou do, eu tô do time de que eu quero ver todos os comunistas lá. Mas eu entendo que tão, o que vocês estão montando, o que vocês estão construindo. Eu, eu acho até bizarro que a gente consiga ter patrocinador e falar de comunismo, né, porque a gente critica o capitalismo e faz merchan, capitalismo capitalista no mesmo programa. É uma. Como eu posso dizer? Ele é contraditório, é complicado. Então, mano. Vai, vai com calma, vocês já receberam o Galo, já receberam o Luigi. Eu quero muito ver a Laura lá, tá ligado? Ela vai conquistar Sim. o coração da, das pessoas. <laughs> e aí ah, você começa, boa, você né? começa a, a funilar, entendeu? Uma hora o João Carvalho tá lá, mano. É, tá ligado? Uma hora o Jones Manuel tá lá. A galera tem que entender também, mano, que não adianta você chegar já. Pum na galera, você Não tem dá, que... tem que vamos ser, buscar, você tem que dourar a pílula, aqui. tá ligado? Senão não dá certo, mano. Mas agradeço o feedback do Ícaro e Demorou? Obrigado, não. Icaro. O Cult disse. Hum, se liga, uma plantinha, o bagulho deles, né? O ava, o, ah. o, a fotinha. <laughs> Salve, Cauê Lodigão. Meu nome é Cadu, da Cult Loja online de produtos para cultivo indoor de plantas medicinais. Ah, hum. Quais? Camomila, né, filho? Lógico. É. Boldo. Boldo. Boldo, camomila. É, babosa. Aqui a gente tem o bagulho da Arnica. Isso Arna. é Brasil pra caralho, tá? Passa Arnica que resolve tudo. Sábado então ele diz, Adoramos o Dessa Letra Show e já encontramos o Cauê nas Olimpíadas de 2016. Olha aí. Manda no arroba CultLight, tudo junto, CultLight, falando que são fãs do Daily Show e nós combinaremos um desconto camarada. Uh. Pra você que quer fazer o cultivo aí do seu boldo. O cult light é o caminho Esse pra é você broco, mandar né? lá no arroba, é. dizendo, ó, oh, conheço dessa letra show, faz um desconto bom que eu tô querendo entrar na, na botânica. Fazer um alface? Fazer uma alface e tal. Eu vou entrar na botânica, mas vai. aqui não tô nem querendo meter uma de. Ah, é, vai plantar uma. Não, não, não. Eu vou plantar pimentas Cara, e velho. aí Porra lá. eu vou mesmo você sempre ah, foi entusiasta. é o jardim lateral da minha casa tá reservado para os pés de pimenta eu vou ainda perguntar para os manos que eu sei que manja que tipo de pimenta eu posso fazer naquele solo e depois eu vou entregar para vocês um molho do meu corre oh. tá eu falo assim, ah, isso aqui é do meu corre mano só que você vai ter que tomar cuidado que você vai abrir vai fazer e aí vai ser cara, de o, doente, o mano. Vai ser a versão do MC da com queijo. Porque o cara, não, a gente nossa, fala: vou vamos é. fazer uns bagulhões, cuidar dos meus queijos ali. É, vai ficar não, assim, não, vai eu chamar o mano Eu vou fazer inteiro. e eu quero lançar depois uma marca. Que faça referência legal. à maconha, mas que seja pimenta. Caraca, tá ligado? Legal. E aí vai ser o meu corre e as minhas pimentas. Porque, mano, as pimentas rabaneiras já não me pega mais, tá ligado? Porque a, a pimenta você vai treinando, que nem ganja. Cê você vai, vai ficando só né, já. já era. Rabaneiro não me pega <laughs> mas mais. Mas você mais. não vai ter nenhum espaço reservado pra botânica, não? Não, não. Não tenho esse plano mesmo, mano. Não tem. Tem que ter muita disciplina, além de ser ilegal. Então, não, não <laughs> tá tem. Tá ouvindo? né, policiais tá que ouvindo. assistem? Pode bater <laughs> lá em casa, não vai achar nada. Eu não sou da botânica <laughs> mesmo. Valeu aí, meu querido. O Bernardo Leitão disse, Faleigão, se Fala. tiver espaço no pa de amanhã... Caralho, de amanhã? De ah, não... Amanhã é sábado, não, não tem. É. Bom, ele falou, <laughs> dá uma olhada no meu programa no YouTube, Café com Leitão. É um bom nome, café com não. Leitão. café com Leitão Meu sonho é fazer tipo um Altas Horas no YouTube, tá ligado? Vocês são referências. Cara, Abraços. Foi então, deixa o Bernardo Leitão aí, o Café com Leitão. Obrigado <laughs> pelo Mercha. Ele se convidou pra ir no podpar? Não, ele falou só que se você puder dar uma olhada depois no café com leitão. Ah, depois eu vou dar uma olhada. Olha depois. só, a Karina Cardoso disse: pedi um Mac hoje para comemorar que nenhum de nós tá mais lá. <laughs> ela também é uma sobrevivente. Valeu. Te sigo desde o primeiro vídeo, aí ela Caramba. abre aspas. É melhor dar o cu do que fritar a batata. <laughs> Viralizou entre quem trampava naquele... Nossa, eu vou falar essa é a mensagem da Karina, tá? Viralizou entre quem trampava naquele purgatório de fritura e molho especial. Até hoje, um dos caras que eu mais admiro no YouTube, disse a Karina. Caralho, Karina, um foda, beijo na foda. sua boca se você for solteira. <laughs> é nóis, obrigado, obrigado mesmo. Mas eu, eu brinquei, né? Tipo, esse meu vídeo do McDonald's aí tem até uma história legal de bastidor por trás. Hum. Porque ele foi um vídeo que quando saiu... Depois eu conheci o cara que trabalhava no atendimento do McDonald's. Ele abriu para mim e falou: "Mano, quando você fez esse vídeo, foi um caos dentro do uh -huh. dentro da empresa, tá ligado? Porque você abriu a boca de uma forma com propriedade, ali, tá ligado? Uh -huh. e, e realmente você tinha trabalhado e aí e re, rever, rever, reverberou, reverberou, né? reverberou, reverberou muito, assim, tá ligado? Reverberou ah, demais. É. E aí ele falou assim: "Mano, tanto é que no outro dia a gente apareceu como o manual do porquê é bom trabalhar no McDonald's. Só pra. Tanto ah, é tá que. Pra fazer controle de dano. Esse merch aí aparecia no meu vídeo. Caralho. <laughs> Tem o do aquele cara fazer assim tá ligado? <laughs> Chegou, ah, né? É o Ah, é. Alô? Ei, ei, ei. ei, ei tá, aê, tá. Aê. Foi. Ó. De... Oh, Aí. Não sabemos o que aconteceu com a gravação do episódio, mas no ao vivo Aí, voltou. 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 voltou, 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 voltou. Então, só para A gente deixa só o Igão terminar o negócio ali e a gente vai concluir, porque não sabemos a estabilidade dessa, sim. dessa conexão. Mas Eu aí. tava falando que tipo, a galera falou, pô, Igão, porque muita galera acha que eu odeio o McDonald's e tal. Ah, sim. Muito pelo contrário, ali óbvio, né? Dei uma exagerada pra fazer humor, tal. Primeiro vídeo, toda a inexperiência do primeiro vídeo, tal. Mas foi o que eu falei: se não fosse esse primeiro vídeo com uniformezinha, mano, a minha história não seria não essa. Não seria. E aí você acaba, Sim. de certa forma, acho que desenvolvendo até um carinho pelo McDonald's. O quê? Porque... absurdo, Porra. tipo assim: o McDonald's foi o lugar onde me ensinou a lidar com pessoas, a eu deixar de ser um pouco. Eu era. Nunca fui tão tímido, tá? Nunca fui tímido. Uhum. Mas eu me soltei de verdade lá. Sim. Tá ligado? Eu, é. eu, tipo, criei uma responsabilidade absurda lá. E, tipo, mano foi tipo moldou um pouco um pouco não eu acho bastante do meu caráter forte eu Foda. em homenagem eu vou sair daqui e vou lá mandar o um McDonald's <laughs> Manda. também tá também tá a gente ficou aqui até as quatro o restaurante já fechou inclusive vai é, ter, vai ser ter que McDonald's. ser McDonald's muito muito <laughs> é, rapaziada faltou alguns dos super chats que a gente vai ler no próximo programa porque a gente não sabe se esse programa vai cair a qualquer momento agora. Então eu só quero agradecer demais o Igão. Três horinhas de papo, Caralho, né? é, velho, é louco. Velho, recorde. Estouramos. É o recorde. Mano, é o recorde, o Quem era o outro recorde? Acho que era o Pirula com umas duas e. Cara, 40. eu falei mais com o Pirula? Ah, e o Ian eu também. E o Ian Neves também. O Ian é um cara muito didático também, que não ia agredir sua audiência, tá ligado? Ele você poderia... Não, o Ian eu tô ligado, jogar, né? É o, é o cabeludo, né? É, é, eu curto é, é. ele. Eu curto o cara ele fala benzão, cara. Mano, fala bemzão Mas aí, Gão, de verdade mesmo, mano, só admiração. Eu acho que é, é o que mais é da hora sobre você é como você conseguiu manter a, a simplicidade, a personalidade, Pô, é mesmo, tendo, mesmo sendo... O cara mais rico da internet brasileira. De verdade mesmo, mano. Muito obrigado mesmo. Do caralho. É isso. Véio. Pelo amor de Deus, Minha mãe vai pedir mais dinheiro pra minha gente. <laughs> Brincana, Vamos ela. De verdade, toda a minha consideração e admiração por vocês. Tá ligado? Cauê eu conheço há mais tempo. O Lodge acompanha a caminhada dele por conta do rap, por conta dos quadrinhos tal. mundo nerd. Muito fã. E óbvio, assim que você chamar, eu venho aqui. Se quiser, um dia venha comigo. Posso vir com o médico com o Júlio, com o Lucas, com quem você quiser. Ou uhum. sozinho de novo. Fechou. Falar qualquer coisa. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve aí. Se inscreve lá no Pode pra é quem não conhece, não é inscrito. Tamo junto. Dá força aí. Vambora, né? Estão tão com o Aqui a gente tá chegando a... Estamos com Aqui, 350? 350? Estamos indo para 350, eu acho. Vambora, filho. Vambora. Vambora, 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 meio, vambora, milhão, vambora. Milhão. vambora. Se inscreve aí. Muito obrigado ao Igão. Como Fica o mais uma vez oficializado. Eu vou mandar direto para ele, mas deixando aqui na hora o convite pro Mítico. A gente quer muito receber esse ele aqui foda. também. Ele que é um viria, cara muito da hora. E esse foi o Dessa Letra Show de hoje. E no ano de 2023 eu só vou em podcast do meu ídolos. <laughs> ah, toma! <risos> toma! <risos> Se convidar aí eu não fui, é porque, mano. <laughs> não deu, né? <laughs> é. Sorry. Esse foi o Dessa Letra Show. Valeu, Igão do caralho. Ah, Valeu, Valeu, menino load. Valeu, o Valeu. Até a próxima. Segunda-feira, tamo de volta, hein? Valeu! Falou.